Salve, salve, roqueiros de todo o Brasil! Sejam muito bem-vindos à semifinal do Circuito dos Reis 2024. E olha, hoje promete, tem só jogaço, então fica até o final. Mas é claro que eu, Bruna Balbino, pra quem não me conhece, não estou sozinha. Eu estou ao lado do meu Big, Hades e Summit Chan, a nossa querida, maravilhosa, dona de todas as análises aqui do CDR. É isso, salve, salve, uma excelente tarde para todos. Boa tarde, Bruna, boa tarde, Sam, e um boa tarde muito carinhoso para você que tá em casa nesse domingão de semifinal, né? É, boa tarde, galera, meus reis e rainhas que estão por aí no chat. Boa tarde, Bru, boa tarde, Hades. Chegamos aqui para definir quem avança para as nossa grande final. E esses times percorreram aí um longo caminho. A gente tá só contando aqui, desde a fase de grupos e os playoffs, com 44 partidas jogadas. E hoje a gente pode ter de 6 a 10. Vamos ver o que vai acontecer. É isso aí, Sammy. A gente vai ter duas MD5 aqui pra vocês. E segura, eu quero saber quem que tá torcendo muito no chat. Já lança logo o seu like se você tiver no YouTube. Se você tiver pela Twitch, já deixa o seu follow. Ativa o sininho, porque também a gente vai ter a final na semana que vem. Tem muita coisa ainda pra acontecer, meus amigos. Aproveita, ó. Segue a gente aqui no Rock Sports BR, Facebook, Instagram, X, Kawaii, YouTube, Twitch, onde você quiser, a gente tá lá ao vivaço pra vocês. E também marca lá no Instagram, né? A gente sempre gosta, quando a galera posta o print, ou a gente na TV, a gente sempre gosta de repostar tudinho pra vocês. E como é que estamos aí de expectativas pro dia de hoje, Sami? Só jogão, né? Olha, tá pegado, viu, Bru? Porque a gente tem aqui três times no dia de hoje que chegaram aí sem nenhuma derrota, né? A gente tem um longo caminho percorrido. O nosso primeiro confronto, né? A nossa primeira MD5 vai ser entre All Gaming Club contra a Lupis, enquanto a outra MD5 do dia vem entre Alpha 7 e Bbolt. E pra explicar pra galera de casa como a gente chegou até aqui, lá no dia 15, ó, semana passada, a gente teve as primeiras MD1 da fase de grupos. Todo mundo enfrentou ali um adversário do grupo, e aí a gente dividiu em duas chaves, uma superior de quem ganhou, uma inferior de quem perdeu essa primeira partida. E aí, o que aconteceu? Nessa primeira semana, dos times convidados, só o Fluxo perdeu. O Corinthians veio da qualificatória e acabou passando. E aí a gente teve ali as nossas MD3, em quem perdia, tava fora, quem ganhava, avançava. E aí começou aquela dança das cadeiras bonitas pra gente chegar ontem nas nossas quartas de final, onde a gente teve grupo A contra grupo D, grupo B contra grupo C, e passou um de cada pra gente chegar hoje nas nossas grandíssimas semifinais. E aí, foi um dia cheio de surpresas ontem, muitos resultados aí inesperados, muitos favoritos caindo pelo caminho. E aí, temos quatro times disputando essa coroa do Circuito dos Reis, bro. É isso mesmo. Então, a partida do dia, vamos botar a partida do dia pra vocês. A primeira partida vai ser All Gaming Club contra Loops e a segunda partida Alpha 7 contra Bbolt. Então tá aí pra vocês, tudo certinho? Vocês entenderam toda a matemática bonitinha que a Sami falou pra vocês de como chegamos até aqui? Eu gosto muito que a Sami, ela explica muito melhor do que eu. Ela é muito didática, ela é maravilhosa. E então é isso, teremos esses dois jogos. Aguenta coração, já fala aí o seu, pra quem vai sua torcida, quem quer seu time do coração no chat, que a gente gosta de ver. E daqui a pouquinho, mais tarde, a gente manda aquele beijo, aquele salve pra vocês. Então a gente começou como? Com 8 times classificados da comunidade e 8 times convidados. Premiação total, meus amigos, de R$94 mil. Do primeiro lugar até o último lugar ganha, tá? Então, primeiro lugar aí ganha 37.600, segundo lugar 18.800, terceiro e quarto lugar 9.400, do quinto ao oitavo 2.350, do nono ao 16º 940, e ainda tem aquele prêmiozinho especial pro MVP que ganha 1.880. Ai, se eu fosse MVP... Que saudade de jogar um rockzinho esse MVP. Eu vou falar pra vocês, geralmente eu sou MVP na minha partida.
Não sei vocês. Você é Hades quando você joga? Eu sou, mas mais na QM. Na coisa da partida rápida. Nossa, mas aí eu doutrino muito. Chega na ranqueada, a coisa começa a ficar um pouco mais difícil, que a gameplay é um pouco cansada já. Mas como é que tá o rank aí? Tá bom? Tá mais ou menos? Eu parei um tempinho, eu parei ali no Dima 3. Eu tô tentando pegar o mestre, mas tô na luta, estou lutando. E aí, a luta dele. Vamos jogar um duo? Você joga geralmente de quê? Eu jogo geralmente ADC, a patroa vai sempre pro suporte e a gente vai nesse clima. Ah, velho, um duozinho do Amor Bot. Gosto, sim. Gosto muito. E se eu por ela me carregar também, eu tava ferrado. Entendi. É isso. Depois a gente forma aqui nossa equipe e a gente vai conseguir subir de elo juntos. E eu acho que assim, quem tá chegando agora, tá um pouquinho perdido, perdeu o dia de ontem. Vamos dar uma olhadinha nos melhores momentos do que aconteceu por aí. Então, pra vocês na tela e... já vai. Calma, calma. E segura os tambores. Segura. Daqui a pouquinho pra vocês, os melhores momentos. Tivemos muitas partidas ontem, aí de tirar o fôlego. Vivoquei de Stars, que era uma das favoritas, que ganhou Invitational, né? Foi desclassificada, galera. Rolou um choque, assim, em geral. Eu desliguei a live, fui olhar o Twitter. Eram muitas farpas. Muitas. Imagina se a gente tivesse fazendo entrevista com os meninos, porque eles gostam de farmar, né? Adora fazer uns vídeos farpando antes das partidas, depois das partidas. Imagina se a gente tivesse presencial, meus amigos. Sami, o que você acha que ia ser? Ser muito, muito caos, né? Muita gritaria, porque a gente sabe que os meninos ali, quando fazem uma play, eles largam o celular, bate na mesa, levanta, aponta o dedo pro adversário. Então ia ser muito caótico. As coisas estavam bem quentes no Twitter mesmo ontem, Bru. Até porque foram muitos resultados inesperados. A gente evidenciou aqui a Vivoquei de Stars, que foi uma surpresa pra todo mundo ter caído no dia de ontem. Mas, principalmente, né, as duas primeiras séries, que a gente teve séries completas, cheias de reviravolta também, acabaram sendo os favoritos ali da torcida, sendo eliminados também. E chegamos aqui hoje, acho que o resultado que a gente estava mais esperando que se concretizou foi justamente a Alpha 7 chegar nesse momento, porque junto da Vivoquei de Stars, eles dominaram lá o Invitational, chegaram na final invictos e aí acabaram caindo justamente para os irmãos brasileiros aí. Então, a gente agora tá vendo esses melhores momentos justamente de como a Loops eliminou a Vivoquei de Stars num sonoro 2-0. Eu acho que isso que surpreendeu mais, né, Bru? Exatamente. E olha, eu vou falar pra vocês que eu gostei muito de toda a campanha, por enquanto, aqui da Alpha 7. Eu acho que eles se mantiveram muito presentes em tudo que eles sempre propuseram pra gente. Eu gosto muito. Agora, a situação aí do jogo da Loops que a gente tá vendo contra a VKS foi de tirar o fôlego, assim. Eu vou falar pra vocês que eu não esperava essa dominância de mapa da Loops. E a gente tem essa situação, né, do Meat agora tá na Loops e ele era da VKS, da antiga formação. Então talvez aí ele manje das táticas, né, da call interna ali entre os meninos. Agora, Hades, você viu que foi ali um pega pra capar, né? Gente, e eu também fiquei muito surpresa, né? Eu particularmente acompanhei tudo o Invitational e a Vivoquei foi tirando aquele 2-0, que um tropecinho que eles deram para a Alpha 7, que tava voando também no Invitational. Particularmente eu não esperava e acredito que ninguém esperava uma Vivoquei caindo nas quartas de final, né? Mas é aquela história, Bruna. Loops é uma equipe extremamente talentosa também e o jogo a gente decide não é na tabela, né? No mapa, e dessa vez a Loops prevaleceu. Acho que a VK vai tentar entender o que aconteceu para voltar mais forte. Esperamos, né? Com certeza, é o que a gente espera. Agora, Sami, o que você acha que a gente pode esperar aí da primeira partida do dia? Daqui a pouquinho a gente vai começar com a Algaming contra a Loops, né? A Algaming, ela tá invicta, né, na competição, bem tranquilinha ali, se não me engano. E a Loops aí tá surpreendendo muito com essa composição. O que você acha que vai ser aí essa primeira partida? Eu acho que tanto a Algaming quanto a Alpha 7 estão em situações parecidas. Eles chegaram, né, pela chave superior, não perderam, não perderam nenhuma série, só que a gente já tem uma situação em que a All Gaming Club perdeu dois mapas. Então, assim, apesar deles chegarem aí invictos em séries, eles acabaram perdendo um mapa aqui para a
Abibold e ontem também perderam um mapa para o Corinthians. A situação da Alpha 7 é realmente de invencibilidade total. Todos os jogos que eles jogaram, eles ganharam. Então tem essa questão. E aí a gente tem uma Loops que veio ali guerreira, veio evoluindo muito no campeonato. Então eu acho que o nível tá mais parelho. Ambos os times, ao Gaming Club e Loops, têm um estilo de jogo muito agressivo. Eles gostam de jogar valendo muitas lutas. Então, assim, Rádio, se prepara, porque a sua voz vai ser usada, meu amigo. E aí a gente vai ter bastante disputas por aqui, um jogo bem movimentado. E eu acho que promete. Assim, não vou palpitar em questão de resultado, mas eu acho que a gente já vai ter nessa primeira série uma série completa de 3-2. Olha, será? Bom, tô bastante curioso, vale lembrar pra todo mundo que eu tô chegando agora também no circuito dos reis, eu tô de olho aqui, tipo, a Loops dá pra ter uma noção, mas a All Game Club também, então eu tô conhecendo a galera agora. Vai ser muito bom se rolar os 5 jogos. Com certeza, e vamos aproveitar pra soltar a senha pra rapaziada, a galera já tá aí, cadê a senha, cadê a senha? E aí, Big? E aí, Big? Gostei. Big? É muito engraçado que os meninos, eles se chamam todos de Big. E aí a gente acaba acostumando, fica, daqui a pouco eu tô chamando minha mãe de Big. Mas em minha defesa, olha só, isso não foi culpa minha, eu vou acreditar. Essa história de Big foi Murilo Show. Murilo, um abraço pra ele, amigo nosso, irmão desde sempre. Beijo. Ele que começou com essa história de Big e foi contaminando todos ao redor dele, né? Então aí ficou. É o bordão, né? O bordão da galera que fica aí realmente. Cada caster acaba imprimindo aí a sua característica e às vezes contamina mesmo por conta de convivência. A gente vai aí ao longo de muitos campeonatos absorvendo um pouquinho dos nossos colegas, não tem jeito. E você que tá tentando entender que, Bruna, que negócio de senha é esse? Ó, a gente tem tanto na Twitch, no YouTube, tem um comentário fixo ali em cima que você clica, tem um link pra vocês, você entra no formulário e coloca essa senha. No final da live, a gente fala quem foram os felizardos que ganharam ficha dentro do North Kings pra você gastar como você quiser. Você pode comprar um visual novo, você pode comprar um herói, enfim, gasta do jeito que você quiser. Então participa durante a live, vão ter várias senhas, então você tem que ficar ligadinho até o final. Até porque tem partida muito boa, né? E eu sei que vocês gostam da gente. Eu acho que sim, né? Com certeza. Eu espero. Com certeza. E agora, gente, eu queria saber sobre a nossa segundo jogo do dia, né? A gente saiu de um MD3, estamos indo para um MD5. Agora, a situação fica um pouco mais complicada. Antes era assim, jogou uma partida, já tá ali um pezinho de ganhar. Agora são 5. A gente vai ter uma série aí muito maior. O que vocês acham que é bacana nesse momento, né? Porque eu já vi de tudo, né? Muitos anos de esportes a gente vê de tudo. Então, já vi galera que tava perdendo o início, conseguiu ali melhorar o psicológico, se colocar a cabeça no lugar e conseguiu ganhar o final da MD5. Hades, o que você acha que é importante nessa MD5, assim? Calma, é engraçado porque a gente tá falando de MD5, né? E é tipo muito parecido com o voleibol que eu joguei a vida toda. Você precisa fechar ali o 3-0 pra ganhar. E pode parecer bobeira o que eu vou falar, mas é muito difícil você fechar o 3-0. Porque foi exatamente como você falou, o primeiro jogo, um pouco de nervosismo, você administra muito bem, levou na vitória. O segundo, você deu gás. Uma equipe que tá com 2-0 e precisa do terceiro pra fechar, não é tão incomum eles tomarem um 2-1, porque entra naquele clima um pouco de festa, tamo 2-0, tamo tranquilo, facilita um pouco pra equipe adversária. Então, pra mim, a maior complexidade é você fechar o 3-0. Geralmente, toma um 2-1, aí a equipe, opa, volta, se reorganiza e fecha por um 3-0. Claro que isso é apenas na suposição, né? A gente vai acompanhar isso tudo na íntegra e vai ser um prazer muito grande. Realmente, Hades, a gente tem também a questão de que uma MD5, a palavra adaptação conta muito, porque a gente vai ter o primeiro jogo, os times vão sentir, colocar o pezinho na água para ver como que tá a temperatura antes de dar aquele tibum, e aí eles vão vendo
como que tá o jogo. Se um time já abre 1-0, o outro já fica mais esperto, faz uma leitura de jogo, tenta se adaptar, tenta mudar os banimentos, tenta fazer escolhas novas. A gente viu muito acontecendo no dia de ontem, né, Bru? A gente teve 2 empates ali nas primeiras séries, ficou 1-1. E aí, acontece muito do time que ganhou a primeira tentar se reorganizar, é aquele papo, ah, time que tá ganhando não se mexe, acaba mexendo, dá ruim. Então, tem esses deslizes que podem acontecer. E se for uma série muito longa, se chegar nesses casos de 2-1, 2-2, o cansaço acaba contando muito. Porque, apesar do jogo do Honor of Kings ser um jogo rápido, a gente já teve partida aqui durando 25 minutos, 30 minutos. E isso cansa, né? Dá aquela cãibra no dedão, dá aquela dor no cotovelo, que você tem que dar uma alongada para respirar, reorganizar a sua mente, e o cansaço acaba pesando bastante. Então, tem muitos fatores envolvidos quando a gente fala de uma série longa desse jeito. É, vamos ver como é que os meninos vão se sair, porque o psicológico, o cansaço, tudo conta. Mas vamos dar uma olhadinha na escalação da All Gaming Club contra Loops. Então, vamos começar aí já com a All Gaming Club. É o Ocean, o Norvas, o Sik, o Lef e o Sa. Ó, vou falar pra vocês, hein? Fica de olho nesse Lef. Se deixar esse Lef aí soltinho ali no bot, é Vral, tá? Porque o menino tá indo muito bem. Ontem também tivemos MVP, se não me engano, do Ocean, né, Sami? Sim, exatamente, né? Jogou muito de Ganymo, tá fazendo bastante um trabalho legal com esses mid laners mais de controle. Então, quando ele traz Ganymo, quando traz Princesa Gélida, acaba trabalhando muito bem. E a gente não comentou, mas esse Norvas aí, apareceu uma mulanzinha na mão dele ontem que fez estrago e surpreendeu todo mundo, Bru. E vamos ver também agora a escalação da Loops. Bora lá. Kank, Tempest, ABH, Xerê e Mit. Agora, ontem tivemos todos os MVPs pro Mit. É pra ficar de olho nele, Sami? Com certeza, né? E ele trouxe os suportes mais prioritários, né, que a gente tá tendo aqui no campeonato. A gente tem o Zhangfei, que tá com a maior presença até o momento. Ele tá aí com 97,73% de presença e um win rate altíssimo de 58%. O Sambin, que ele trouxe, também tá um pouquinho controverso. Tava sendo bastante banido, só que começou a aparecer, já são 25 partidas que tem sido jogado esse Sambin. E as vitórias ali? Tá com 11 vitórias, 14 derrotas, só que um Sambin bem jogado, principalmente quando ele habilita um Huang Zhong, quando ele habilita uma Lady Sun, que tá sendo aí um pique crucial, ele acaba fazendo história como o Mitch tá fazendo aqui, né? Porque geralmente a gente vê os suportes um pouquinho mais apagadinhos, ajudam bastante o seu time, mas não tem esse reconhecimento, Bru. Só que o Mitch tá aqui pra provar que suporte também merece destaque. E vamos para a partida, Hades, a brilhanta com a sua voz, só vai. Bora começar. Então vambora, senhoras e senhores, o draft já está na tela, a primeira etapa de bans já foi, e pelo que eu tô vendo, Gélida, Lady Sun sendo removida, daqui a não tem como, né? Tem que tirar mesmo, né, Sami? Não está passando, ela tem muitos, muitos, muitos banimentos aqui. Ela passou uma única vez e quando passou, teve vitória. E ela tá com 100% de presença, viu, Hades? Então, ela foi banida em 43 jogos dos 44 que a gente teve. Geralmente, ela vem acompanhada de uma Dólia, mas aí a Loops preferiu banir esse Kaiser, que acaba fazendo essa função aí de tanque, né, na selva, acaba dando bastante trabalho. E aí, a equipe da All Games já começa as suas escolhas com esse Zhangfei, que, como eu falei anteriormente, o Mitch trouxe ontem, acabou se dando muito bem, e ele também está bem em alta por aqui no Circuito dos Reis. E olha ali, já gostei que o Xerê já traz a Gonsuli. Claro que, independente dela ser uma caçadora excepcional, gosto, né? Eu que jogo de caçador por ofício, mas na verdade a gente sabe que só houve o pique da Gonsuli por conta da skin nova da Hello Kitty. Não nova, né? Retornando agora. Então teremos aí grandes ostentações por conta da Gonsuli, né?
É, ela realmente tá só aparecendo aqui no campeonato pra ser bonita, porque gameplay não tá tendo não com tá ela. Achando. Não, ela tá, assim, com bastante presença, teve 26 picks até agora, só que só 8 vitórias até então. Eu acredito que ela seja a que tenha mais derrotas, deixa eu até dar uma olhada aqui. É, ela mesma, 18 derrotas no total aqui no campeonato. Mas aí, a resposta da All Gaming Club lá, eles já estão construindo o meio e a jungle deles, trazem esses OU, que acaba tendo bastante impacto em conquista de território, e o Lan, que vai dar um trabalhinho principalmente para essa Arly, principalmente para esse Sambin, vai tentar pegar esses alvos isolados, enquanto a Lupus finaliza a primeira rotação com o Sambin e a Mai. Mai tá aparecendo bastante também. Assim, há controvérsias com ela, porque realmente é uma heroína que tem bastante dificuldade de se executar, eu acredito. É bem difícil você encaixar uma gameplay de Mai por conta da movimentação, mas quando encaixa, tá sendo bem sucedida. É, era isso que eu ia mencionar, né? A Mai, ela tem um pouco... A Mai é tipo Jing, né? Não é todo mundo que consegue executar ele da melhor maneira possível, mas também quando você encaixa aquele mid lane que é main Mai, nossa, é bem complicado de se lidar, é uma heroína muito forte. É um combo de estaquil que, pelo menos ali até os 6 minutos, deleta absolutamente qualquer coisa que ele encontrar pela frente, né? É, e é uma excelente resposta pra esse Zhou Yu, né? Porque, querendo ou não, é um mago extremamente imóvel. Ele vai ter bastante segurança, porque o range dele é bem legal, sim. Só que a Mai pode chegar do nada por trás ali e pegar ele na mid lane, nesse conforto, e é isso que vai acabar acontecendo, principalmente porque tem um Sunse aparecendo aí também, que pode ajudar nessas movimentações da Lupus. A gente acabou não falando, mas o banimento aqui da Lupus foi 100% focado em atiradores que poderiam counterar essa Arly, né? Então tiram o Huang Zhong, tiram o Rui também. Já o Game Club acabou tirando esse Doom e o Xiang Yu, então opções bem tanques que não vão estar disponíveis para Lupus. Olha, eu fico surpreso e feliz, né, de ver esse banimento em cima do Rui, né? O último torneio de Honor of Kings que eu fiz foi o Invitational na Turquia, e o pessoal nem tchum pro Rui, e eu fiquei muito triste porque eu sou main Rui, eu amo esse herói, é realmente muito forte, ele tem um potencial late game absolutamente destruidor, né, então, justificado por ali, e temos um draft já definido, e temos Jing, hein? Temos Jing por aqui. É, eu acho que a Lupus não tinha trazido essa Jing até então. Vamos ver como que eles vão executar. O ABH tinha jogado de Luna e conquistou um MVP ao longo aqui da partida. Mas é a proposta da Lupus está sendo de movimentar esse jogo, né? Porque eles estão trazendo a Arly, estão trazendo o Sambin para dar aceleração de movimento, estão trazendo essa Mai, tem o Sunse. Então, assim, ninguém vai parar em rota nenhuma. Eles vão rodar esse mapa de qualquer jeito. E aí a gente vai ver, né, se isso vai se refletir na derrubada das torres, que é o que importa, né, Bru? Exatamente. Eu acho que a proposta aí da Lupus é tentar dar esse GG o mais rápido possível. Conseguir rotacionar o mapa para conseguir levar o máximo de torres que der, o máximo de objetivos que der. Agora, eu gostei muito aí desse pique da Consorte. Eu não tinha visto Consorte até agora. Eu acho ela muito forte. É, ela consegue desabilitar alguns stuns, então eu acho interessante. E Mulan aí, que é sempre interessante de ver. Tem sido uma caixinha de surpresas. É isso. E você falou da Consorte, Bru. Só para trazer os dados, ela apareceu 4 vezes por aqui. 2 bans e 2 vitórias até então. E eu acho que é uma resposta bem válida, porque, assim, lógico, a Lady Sun estava em aberto, a gente sabe do potencial dela, mas a Consorte U, ela acaba trabalhando melhor essa questão do range, ela ainda tem um DPS bem considerável, e é uma duplinha bem legal ali para o Zhangfei, para você trabalhar realmente nessa fase de rotas, tentar impor um pouco mais dessa força e chegar na torre, porque a gente sabe que a Arly não tem um push tão forte assim, tão efetivo nesse começo. Geralmente, o que acontece? Os adversários ganham a rota dela, e aí ela vai rotacioná-la pro top para responder na outra torre, é o que geralmente a gente vê acontecendo. Então, e justamente por essa questão de mobilidade da Lupus, eu acho que é justamente isso que vai acontecer aqui no dia de hoje, mas já estamos no King's Rift, Hades, e vamos ver o que vai se desenhar desse jogo.
É isso então, senhoras e senhores, simbora! Primeiro jogo já tá na telinha, All Gaming Club versus a equipe da Loops. Fica ligado, melhor de 5 pra você, jovem gafanhoto que acabou de chegar no circuito dos reis. Temos aí o primeiro confronto de hoje, né? Uma pequena, na realidade, nenhuma vantagem de gol, já apontando para nenhuma das duas equipes até o presente momento. Olha a TF lá por cima, amigo do céu! A primeira gota de sangue foi derramada e a devolução também bateu. 1-1 agora, Sami! É, já começaram muito agressivos, como eu bem tinha falado, Hades. É característico desses dois times procurar fights, procurar muito sangue derramado aqui no King's Rift. E eles não param. O Leff já tá sendo bem agressivo, tá pokeando aqui por dentro da salva adversária. Eles fizeram a disputa desse lugar e o Jere vem pra cima aqui mais uma vez. O Kank chegou junto, só que deu tempo do Leff se reposicionar com essa Consort U. A gente vê o fogo também, o mid lane recuando agora para a rota inferior. E uma pressão interessante, já já nós iremos acompanhar a vantagem de ouro, né, principalmente. Aí, ó, já já tá na tela pra gente principalmente poder comparar a diferença de Consorte contra Consulin, né. Como a gente havia mencionado, Consorte, ela é meio que uma counter de todos os ADCs, né, não a passiva, a segunda habilidade dela, que você fica imune a dano físico, é muito difícil você trocar contra ela, né, seja um jogo de dano físico, um outro ADC. Por aqui uma movimentação um pouco mais agressiva pela rota inferior, o Ourinho que já foi derrubado tanto da equipe da Loops quanto da All Gaming Club. E por sinal, o Sumbin, ele tá com uma fome, mas ele tá com uma vontade de ir pra cima. Não sei se você tá conseguindo ver por aí, Sami. É, ele realmente, o Mitch tá tentando encaixar as bombinhas, tá tentando pokear, mas olha, meu pela Deus. Pela rota do meio, lá no meio, o Jing já chama na sua Suprema, assim, que vai viver de quê, queridão? Muito dano conectado, não foi dessa vez, o último tapinha em cima do Sik, que ao contrário de como o nome sugere, tá tudo bem, ele não está doente. Push também na rota inferior, a fera ali, amigo, o Sa, vem aqui novamente, pancadinha em cima do Kank, nossa senhora, apanhou demais essa massa, amigo. É, eu tinha cantado essa bola que o Ocean ia sofrer com a mobilidade do time da Loops. Acabou sendo pego na Suprema aí da Jing, foi abatido. E aí ele perde um tempo importante que ele podia estar empurrando essa rota. E a gente vê novamente a agressividade, né? O Sa colocando esse Zhangfei pra jogo, daivando muito a equipe da Loops pra tentar negar o máximo de recurso pro Sherry. Só que mesmo assim a Loops conseguiu puxar de volta e aí eles conquistam esse território aqui do Rio e já vem realizar esse dragão, tirando o primeiro do jogo. Rota do meio novamente, mais uma movimentação agressiva, Tempest coloca muito dano em cima do adversário, é obrigado a recuar, Sik, mais um tapinha, senhor amado! Tá complicado segurar o Sik pela rota do meio, extremamente agressivo. Falando em agressividade, rota inferior de novo, mais um push, que estão executando exatamente aquilo que o seu draft se propõe, né? Enquanto a fera consegue tancar tranquilamente todo o dano, a Consorte vai pokeando, e ela é muito chata pokeando. É, e aí a gente vê como se reflete já esses abates que o Sik tá conquistando, porque olha como que tá a build dele, ele tem bastante item, bastante recurso, e agora a Loops vem tentando fechar por aqui, porque tem 3 jogadores, só que lá em cima a Jing conseguiu mais um abate, e olha o caos aqui se formando. Que é isso? Agora colocou o pé na porta, amigo, invasão Suzy, vem controlando, olha o que ele faz, Tempest! Sensacional! Agora bota um double kill na conta do homem. A Ulan também consegue uma devolução maravilhosa. Toma lá da cara nesse momento a Loops, que sustenta a vantagem de uma eliminação a mais. Porém, tem 400 ali. Opa, quase que colou, né? A vantagem de Gold tá muito parecida também, Sami. É porque tá um jogo muito agressivo da parte dos dois times, né? Em abates a gente já tem 5-4, tem um dragãozinho aí de vantagem pra equipe da Loops. Só que agora o trabalho da All Gaming Club foi efetivado ali. É, conseguiram, na verdade a Loops derrubou a primeira torre, a All Gaming Club respondeu naquela lá de baixo que tava por um fio e o Tempest chegou pra salvar nessa jogada maravilhosa que ele fez, que a gente acabou de ver. E agora a All Gaming rotaciona, vão tentar empurrar um pouco esse mid, só que a Loops já tá ali pra responder, porque eles são muito rápidos, né, nessa rotação de mapa, porque é o que a composição deles se propõe a fazer. Olha, o Zhangfei já rotacionou, assume uma postura um pouco mais agressiva, talvez, ou para levar essa T1, provavelmente levar essa T1 na rota de cima e rotacionar, dependendo da quantidade. Picou, Fidig de novo!
Lindamente, agora vem um gank pela roda do meio. Sique se reposiciona, começa a estatar o Blue. Sá é levantado, daninho pra cima dele de novo. Sique segue pro tamanho. Segue conseguiu fazer o Blue no final das contas. O Kant estava colocando muita pressão. Tem uma arriscada, ficou numa situação terrível. A equipe da Lupus nesse momento, vamos ver o desfecho. Muito dano sendo conectado. Mitch levou na boa. Sunsia garantindo boas eliminações. Implacável, Ding! Double kill na mão dele. Bonsoli também fez a boa. A Lupus atropelou. Pela o Game Club! Só sobrou o Norvas pra contar a história, porque ele não estava lá pra ajudar seu time. Tinha vantagem numérica da Lupus ali naquele rio. A AOL foi pisando naquela água sem saber que o território estava dominado por eles e acabaram levando essa jogada. E agora a Lupus aproveita esse espaço conquistado. Tempest já vem aqui pra baixo, conquista mais uma torre e vamos pausar a emoção por aqui. Porque que jogo pegado, Hades. Gente do céu, extremamente agressiva ambas as equipes. Particularmente, a gente tá, isso não é nem questão de opinião, tá, gente? A gente tá acompanhando a execução das lutas da equipe da Lupus. Está realmente superior. No quesito rotação, né? Acho que tá bem parelho. As duas equipes estão sendo bem agressivas e elas parecem estar muito confortáveis jogando dessa maneira, né? Exatamente. Gente, tá 10-4? Meu Deus do céu. A gente tá vendo uma dominância, uma agressividade muito grande. E a gente tem que pensar. Aí, o que alguém vai fazer, talvez, nessa pausa? Né? Eles provavelmente tenha sido uma pausa estratégica. Pensar. Bom, a gente vai ficar na defensiva, a gente vai também tentar atacar, a gente vai tentar fazer uma teamfight, a gente vai tentar contestar o dragão. Tem muitas coisas para serem feitas nessa partida. Então... é pensar, gente, porque não tá fácil essa partida, vai ser jogão. Tá difícil deles responderem. Eles têm até uma composição que consegue lutar bastante, a gente já vai ver aqui na volta do game, porque eles têm esse Zoyuna que tá ali justamente pra conquistar espaço, só que ele não tá conseguindo responder essas rotações, essa movimentação da equipe da Lupus, e tem o Norvas que tá ali pra fazer essa proposta de split punch, de ficar sozinho e conseguir aguentar talvez alguns pick-offs que ele venha a sofrer, só que tá um pouquinho difícil de encaixar tudo isso pra equipe da All Gaming Club e a Lupus tá se aproveitando demais. Olha aqui como tá, Hades. Olha, novamente vem pressão. Consulia garantindo mais uma boa eliminação. Dessa vez segura a mão do Shiri. É aquilo que a gente tava mencionando. Ficou um pouco de draft também, né? A gente tem só no quesito mobilidade. Consulia e Sumbin, que acelera muito, ó, sem falar o poke que ele coloca na fase de rota. Mai, com Kank, absurda, muito dano, uma mobilidade incrível. Tentativa agora de agressividade para cima do Zhangfei não funcionou. O Sunse e a Jing é a mesma coisa, então, no quesito luta TF, não dá para parar a Lupus, amigo. Olha, perfeita conexão agora da Suprema do Jing. Já conseguiu mais bons pick-offs, Sá. Ele que não ficou feliz, né? Ficou ali sassaricando, foi eliminado. Eu não estava esperando por essa, Hades. Mas realmente, uma movimentação perfeita. Eles estão abusando bastante dessa movimentação do Sunse, né? Dele usar esse barco justamente para se movimentar e já iniciar a jogada. Ele chega com o barco, joga todo mundo para cima. A Jing já abre a sua Suprema. E aí ela fica de um lado para o outro, conquistando esses abates em cima da equipe do All Gaming, conquistando um pouco de espaço. Eles deram azar que a Wave de Minions já não estava mais ali, porque eles podiam ter tentado forçar ainda essa torre central. Só que agora eles vêm na tranquilidade, executam mais um dragão tirano, e aí a gente vê a All Gaming nesse jogo um pouco mais defensivo, tentando encontrar as brechas, só que tá complicado pra eles. Sim, muito difícil, mas rotação de novo, lá por cima agora subindo, tenta correr do jeito que consegue, um dano absurdo! Foi obrigado a recuar! Ih, nossa, Gonzuli que já tá dando bastante dano, cheio, tá nível 13. É, amigo, Sunse vai surfando. Não tem muito o que fazer, né? Mas garantindo mais uma boa eliminação. Tá muito unilateral essa partida. No momento temos mais de 32 mil de patrimônio líquido para a equipe da Lupus. 27.100 para o Game Club. Então, não tá decidido ainda, Sami, mas a vantagem começa a se construir e a Lupus cada vez mais gosta do jogo.
Realmente, e aqui alguém me tentou empurrar pela rota central, mas foi completamente cercada pela equipe da Loops, mais uma vez, que tá empurrando, tá fazendo com que eles recuem pra dentro da base. Olha, eu nunca vi um Zhangfei com um jogo tão minado por aqui, um Zhangfei sem iniciativa, porque ele realmente não tá conseguindo fazer frente, se proteger em relação ao dano da equipe da Loops, meu Deus! Nossa. Encontrado de novo, Jing chama sua suprema, dessa vez não garantiu eliminação, mas o dano que em cima do Zhangfei foi muito alto. Dragão sendo iniciado, temos aí, passamos dos 10 minutos, né? Então, os sombrios deram a cara agora na partida. Realmente, aí eles já vão garantir esse dano a mais, essa explosão, não que esteja precisando, né? Porque essa Arly tá conseguindo imprimir muito dano pra cima da All Gaming Club. Eles fazem ali uma rotação, estão voltando um pouco pra base pra tentar pensar numa estratégia, e alguns ficam pra trás pra ver se a equipe do All Gaming Club vai arriscar avançar um pouquinho mais agora nesse momento. Só que eles estão realmente com medo e com razão, né, Hades? Não tem como avançar frente a essa Loops que tá imparável. E não é nem questão de avançar. Eles não conseguem defender a sua própria jungle. Se a gente reparar, o Gaming Club perde as duas torres na rota do meio, enquanto a Loops ainda tem a sua primeira T1. Você só consegue entrar com o mínimo de segurança na jungle adversário após a T1 do meio cair, que é a principal torre. Então, muito bem controlada pela equipe da Loops. Começo a não ver uma All Gaming Club retornando nesse jogo mais claro. Né? Não dá pra cravar ainda, né? Realmente, porque a gente já viu jogos aqui sendo definidos a partir de uma única luta, que acontecem as viradas mais clássicas, principalmente se a gente for chegando mais pra perto ali dos 20 minutos, só que aí eles já conseguem derrubar mais uma torre, vem a cobrança aqui dessa Mulan, só que já foi abatida também pelo ABH. Muita dificuldade, o Gaming Club é, assim, não vou dizer muito em execução, né, Sami, mas eu acho que o draft da equipe da Loops pesou muito no final. É uma mobilidade extrema que eles não conseguem trabalhar. Eles têm basicamente o Zhangfei para se defender. O Lef de consorte, apesar dela defender muito bem o dano físico, a mobilidade é tão alta que, vamos lá, o Sun Tse pula, a Jing chama a Suprema. Então, todo mundo consegue chegar com muita tranquilidade em cima da consorte, em cima do Lef, que basicamente ela vai ter a sua segunda habilidade de imunidade e vai viver de quê depois? Do flash? Uhum. Você usa uma vez e entende, então já era. O grande problema é que a Loops não tá dando espaço porque todo draft dela é um draft de start. Talvez se a Loops for startada, for iniciada numa luta, dê um pouco melhor para o Game Club, mas com uma quase 10 mil de vantagem de ouro, fica muito difícil também você iniciar, né? Só que o Gaming Club só tem ferramentas para fazer essa iniciação nas mãos do Sa, que não tá conseguindo usar seu kit de habilidades para isso. Ele tá tendo que usar, né, o seu modo feral ali de maneira defensiva, e aí não tem como responder. E ó, já fecham de novo a equipe da Game. Muito dano! A gente tá vendo o cheiro. Tá macio, muito macio. Sa agora conseguiu, colocou muito dano nas costas. Vem pressão novamente. Último daninho do Sumbim, não foi suficiente pra garantir a eliminação. Rebola pra tentar se segurar. É, a última dragoleta ali já se foi também, enquanto a equipe da Loops domina totalmente. Temos 50 segundos para mais um tirano aparecer e pouco menos de 150 para o Overlord também. Vamos ver o que eles vão fazer, porque olha a agressividade da Loops. Novamente na selva adversária, controlando agora pela metade do topo. A vanguarda vai batendo com força, mente um pouco machucado ainda. Um desespero da All Gaming Club para tentar se defender. Vê que eles não estão nem preocupados com a torre, né? É uma brecha para talvez alguém pular por ali e colocar aquela pressão, Sami. Realmente, e eles ilustraram bem o que a gente estava falando. Meu Deus do céu. Explosão, Chacabum tomando conta do verão. Vem pressão da Loops novamente, defendeu. Aparentemente a Loops vai trabalhar esse desengage. É, o que eu tava falando antes de estourar de novo essa Suprema da Jing é que o Sai ilustrou muito bem o que a gente tava falando de usar a Suprema do Zhangfei de forma defensiva. Ele foi completamente fechado pela equipe da Loops, tava ali pego num pick-off. Isso é incomum de acontecer quando você tá falando de um Zhangfei. Só que aí veio dano de todos os lados, gastaram tudo nele. Ele acabou ficando, o time teve tempo pra recuar, só que recuou também muito machucado. A Loops já tá aqui realizando mais um
um dragão tirano, ou seja, já vai ter mais dano explosivo, e aí fica bem difícil dar o gaming bater de frente e comprar uma luta nesse ponto do jogo. Eu não vi ainda como é que tá a build da Arly, da Gonsuli, né? Particularmente quando eu jogo com ela, o quarta cura sendo feito agora pelo Mint, o segundo item que eu faço é o item que dá porcentagem de dano pra ela, uhum, né? Eu faço a bota e vou direto pra porcentagem de dano. Então os tanques do Zhangfei não tem muito o que fazer, porque cada tapa que ela dá é 8% da vida do amigo. Tá realmente complicado, mais uma boa eliminação. Agora lendário já o ABH. Fazendo um jogo realmente excepcional. Aí, só pra concluir a questão da build. Eu não vi pra qual build ela foi. E eu também não sei se a minha build é boa, né? Porque as minhas eu pego da internet. É, realmente, aí fica difícil, não sabemos, mas eu acho que é uma estratégia bem válida, viu? Você falou da questão dos status, eu acho que faz muito sentido, principalmente se você tá lidando com o Zhangfei, que tem potencial iniciador, mas quem inicia mesmo é o ABH. Tá calor, né, equipe da Lupsi? Um mergulho agora na T3, não tem como! Torre que já foi derrubada, Zhangfei tentou no último seguro garantir um stunzinho pra pegar esse pick-off, não teve como também. E entra e sai das lutas da melhor maneira possível, né? 6 aí pra equipe da All Gaming Club, 18 pra equipe da Lubs, e uma vantagem de gold que ainda não passou dos 10 mil, mas tá bem sonora, bem expressiva pra Lubs. Realmente tá bem difícil de bater de frente com esses recursos, tá todo mundo full build praticamente. E aí agora a All Gaming, no último recurso aqui no desespero, vem tentando realizar esse tirano, só que esse Overlord, só que é muito difícil bater de frente com a Lupus, que já tá ali pra tentar roubar. Bom, não teve tempo pra roubar, agora a eliminação. Segura no último detalhe, agora com dois jogadores a menos. Tem peste nascendo nesse momento. É uma oportunidade excepcional pro Game Club tentar reverter. O saque já foi totalmente eliminado. Ia fazer uma outra piada terrível, por sinal, queria agradecer o Sá. Sá, o seu nick é incrível, são tantas possibilidades maravilhosas, mas depois a gente conversa, porque novamente com a sorte agora muito dano, Mai! Sendo eliminada mais uma vez, ao Game Club conseguindo, no último detalhe com a sorte, agora abusou, tentou utilizar a sua Suprema, não foi dessa vez, mas garantiu uma boa eliminação também, Sam. É, foi um pouco arriscado aqui do All Gaming Club, eles tinham conseguido um abate ali, o Norvas tinha abatido o ABH e ele tinha sido um chumbo trocado, porque o Sik também tinha sido abatido, só que agora eles tentam comprar, tentam bater de frente nessa luta e aí o dano não encaixa, né, por parte da equipe do All Gaming Club, que acaba ficando bem machucada. Sobraram apenas duas peças deles, acabou de nascer mais um dos aliados aqui e eles não fazem bom uso desse dragão, das vanguardas, né, que eles acabaram conquistando e não conseguem derrubar essa torre do meio, que tá resistente, hein, Hades? É, e olha, o item que eu realmente falei da Arly é exatamente, foi o segundo item que ela saiu, o item de porcentagem de dano, né, baseado na vida do adversário. Então, explica por que o Zhangfei tava tão macio pra ela. Mas tá tudo bem, tá tudo certo também. A equipe da Lupus novamente coloca a pressão, tira o espaço da equipe da All Gaming Club. E não consegue sair, não consegue lutar. Menos de um pouco mais de 10 segundos agora pro dragão, né, ser feito. Tirando ali embaixo também mais um goldzinho sendo conectado. E olha, é só o Kank, só a Mai colocando essa pressão na parte de baixo. A All Gaming Club não consegue sair no quintal. Realmente, eles estão recuados dentro da sua própria base, agora estão ali dentro da sua selva, tentando chegar, fazer essa aproximação pra esse dragão tirando, só que o ABH já fez mais da metade e ele vai pra cima. Já chamou na imagem espelhada, Zhangfei segue rebolando agora, primeiro dano conectou, ABH, amigo, volta na luta, tava no limite, dragão que foi totalmente esquecido, tá invencível, um absurdo esse dano da Gonsuli. Sun C também garante mais uma boa eliminação. Pressão demais, Sik! É obrigado a voltar pra casa lambendo em suas feridas. 4 eliminados, a Lupus tem a real possibilidade de fechar o jogo agora. O Tempest estava segurando 3 ali, enquanto a Lupus finalizava o dragão, abatia os outros. Só sobrou o Sik pra contar a história e vai ser GG da equipe da Lupus. Não tem como, Lupus abre 1-0, GG, senhoras e senhores. Grande partida e muito unilateral, Sami, por conta da equipe da Lupus. A Lupus está mostrando um jogo muito sólido, muita evolução deles ao longo desse campeonato. Conseguiram dominar completamente e fizeram o que a sua composição propunha com muita maestria, Hades.
Perfeitamente, concordo em gênero, número e grau. Momento que a gente está podendo acompanhar os melhores momentos. Então, para você, jovem gafanhoto, que chega agora na transmissão, não pegou o início do game, tá aí uma excelente oportunidade para ver, né? É, e é engraçado a gente pensar que a All Gaming Club tava vindo aí invicta no, nas séries, né? Tinha perdido dois mapas, mas a Loops já tinha perdido uma série e veio pela chave inferior. Então a gente tá vendo o segundo melhor time do campeonato contra aí o potencial terceiro e quarto, né? E aí agora a gente tá vendo que a Loops está fazendo exatamente o que fez ontem. Surpreendeu, batendo de frente com a Vivo Cade Stars e agora tá batendo num dos times mais fortes também, que é a All Gaming Club. Muito bem jogado da parte deles. Uma composição pouco usual, não tão dentro do meta, assim, do que está forte, mas estão conseguindo executar dentro do seu conforto, dentro da sua zona ali de maestria e estão mandando muito bem. Sem sombra de dúvida, o potencial Snowball somado ao potencial de iniciação da equipe da Loops foi o segredo do sucesso deles. Porque quando duas equipes profissionais se enfrentam, né, o draft ele é muito importante, né? Então, pra mim, claro que a gente viu a execução um pouco cômodo, a Loops já entrou com uma certa vantagem porque o draft foi superior. E além disso, né, Sammy, eles executaram o draft agressivo deles da melhor maneira possível, né? Não tinha muito o que fazer, visto que só o Saki estava tancando. Com uma iniciação de Sun Tse e Jing, que literalmente, basicamente, pula em cima de qualquer um e há um dano em área e controle gigantesco, não teve como. Ficou muito difícil. Pra mim, foi um pouco de outdraft também isso. Sim, e eu achei até estranho, porque o Leff tinha um range considerável ali, tinha linha de frente pra proteger ele, e ontem o Leff executou muito bem com o Feng, que dependia de escalar muito mais o jogo pra dar certo. E aí é que ele acabou realmente sendo completamente apagado pela equipe da Loops, né? Eles foram bem lidos, até mesmo o Norvas, né? Que acabava tendo essa potencial Mulan, que tá desempenhando muito bem no campeonato, acabou não conseguindo ter tanto destaque. E aí a gente tem o nosso destaque de fato, nosso MVP sendo o ABH com essa Jing que tava usando a Suprema de maneira magistral. Nossa, mas jogou demais, merecido 92.300 de dano causado, mas bateu muito. Vamos ver o próximo jogo, vamos ver principalmente se a equipe da All Gaming Club vai deixar passar algumas ferramentas chaves desse draft. Definitivamente, a Jing foi uma delas. E olha o que eu tinha falado, né? O Ocean acabou sofrendo bastante com essa questão da mobilidade da equipe da Loops, porque você tem um mago sem escape nenhum, que é o caso do Zoyu. Ele acabou sendo abatido 5 vezes, até mesmo o Norvas foi pego em vários pick-offs ali, ficou 2/7. Então, a equipe da Loops tinha as ferramentas para neutralizar bem esse draft da All Gaming. Acho que vale apostar ali na caderneta, né, no livro de regras do Honor of Kings, dar uma estudadinha no meta e trazer uns picks melhores para a próxima partida ao Gaming Club. Gente do céu, tá pegado, viu, pro time da All Gaming. Agora é o momento deles pensarem aí o que eles vão fazer de estratégia pro próximo jogo. Não teve como ali, o ABH de Jing, se deixa ele farmar a jungle dos outros, não tem pra ninguém. Ele vai estar sempre ali com um buff do Red ou do Blue, não tem o que fazer, né? Não tem como deixar essa Jing ficar dançando pelo mapa. E foi o que a gente pensou mesmo, né? Muita mobilidade, muita agressividade e não teve espaço ali pro Zoyu conseguir tankar o time da alguém, conseguir proteger. E agora, produção já chamou, então vamos de senha. Bora de senha na tela pra vocês. All X Loops. All Game contra Loops. Então, All X Loops. Gostei. Aqui, ó. Aqui em cima, ó. Então aí a senha pra vocês conseguirem, talvez, aí resgatar fichas até o final da transmissão. Tentar a sorte é sempre bom, né? O que você faria com uma ficha, umas fichazinhas dessa, Hades? Me fala. Então, eu ia até te pedir, é claro, essa senha aí é pro pessoal que tá na transmissão, tá, gente? Você pode explicar, Bruna? Porque pro pessoal, tá? Tá.
Tá. Enquanto ele... Tá bom, entendi. Então, é o seguinte, você entra na mensagem fixada que tem aqui, você vai entrar no formulário, você vai lá, escreve todas as coisinhas que estão te perguntando ali e você coloca a senha. Então, você pode colocar várias vezes durante a transmissão, porque tem várias senhas. Agora, qual skin você pegaria, Hades? Qual skin? É. Olha, eu não sei quais as skins... Eu posso escolher qualquer uma? Pode. Olha, a skin do meu sonho, inclusive, eu já aviso aí, é por favor, o Aioros, Cavaleiro de Ouro de Sagitário do Rui. Eu preciso... Eu tenho essa. Gente, tem como substituir? Pra mim, acho que já deu. Eu tô bem triste agora. Por isso que eu sou MVP toda hora. Com essa skin, não tem como. Ela não é bonita, como. Ela ganha por si só a partida. Realmente. Ela é realmente absurda. Não só ela, como todas as outras de Cavaleiros do Zodíaco, né? Que a gente tava vendo que quando aparecia o Kaiser ali com a skin de Hades... Skin do Hades! Você tem que jogar de Kaiser. Também não tem... A skin dele tá realmente linda. Tá linda. Agora, tá magnífica. Falar, a do Miro de Escorpião, do Mozi, é também um absurdo. Magnífica, maravilhosa. Gente, mas eu todos fico meio confusa. Todos os detalhes da... Maravilhosa, skin lindíssima também. Eu fico muito confusa com o Mozi, porque ele é tipo um robozão grandão. Aí na skin dele, ele é um cara normal, né? Aí eu falo, cara, que era esse mesmo? Eu esqueci. Aí mas eu lembro que é o Mozi. Todos eles mudam bastante o visual, porque eles realmente viram os Cavaleiros do Zodíaco. Isso você é olha, legal. Tipo, o Hoyu mesmo, ele fica moreno, né? Na skin de Cavaleiros do Zodíaco. Eu fico super confusa. Eu fico tipo, gente, quem que é esse? É o Hoyu. Eu tô muito curioso, inclusive, eu já dei a letra pro Gabi, né? O que eu tava falando com ele, que eu falei, quando sair a skin de Aldebaran de Touro, se não for do Liam Poe, tá errado. É errado. Porque é muito Liam Poe, muito Liam Poe. Sabe o Aldebaran, aquele grandão? Não, bracinho cruzado? Maravilhoso, tem que ser no Liam Poe. Já dei a dica, não sei se o pessoal lá da Tencent vai me ouvir. O Gabi ficaria extremamente feliz, muito. Né? Porque ele... Mono Liam Poe, melhor Liam Poe que a gente tem nessa bancada de casters. E realmente só ele pra fazer o Liam Poe funcionar, porque aqui não tá funcionando, não. Não funciona e nem... Não vejo funcionar em nenhum lugar, né? Mas, de repente, se a gente fizer um grupinho aí jogando todo mundo junto, talvez dê certo. Já joguei com o Gabi. Vocês ganharam? A gente no KIC ali, enquanto a gente tava na maquiagem, jogando uma normal game. E, assim, Gabi carrega, o Liam Poe dele é extremamente agressivo e funciona. Só que a gente tava jogando normal game, aí eu não sei. Se jogar ranqueada, não sei. Se ele não ganha, eu não sei. Eu só acredito vendo, eu vou marcar pra jogar com o Gabi. Mas eu quero agora Pix e Bans na tela. Bora lá. Vambora. Estamos chegando, então, pra mais uma partida. Será que empata? Será que a Lupe já abre esse 2-0? O que a gente sabe com certeza é que daqui ao não passa. Não vai passar. A primeira resposta da equipe da Game Club, eles removem a Mai do jogo. Na opinião deles, né, do coach, do capitão da equipe, ela que deu um impacto muito grande, aparentemente não foi só ela. Jing também sendo removida nesse momento. E por parte da equipe da Lupe, sai Dólia e sai daqui ao. Tudo muito justo até agora. As duas estão sempre acompanhadinhas, são banimentos recorrentes aqui. Eu acho que a Dakiel, a Dolly ainda tá um pouquinho atrás, a Dakiel é a mais banida. Mas eu acho bem válido, como a gente tava falando antes de começar, né, Hades? MD5 é sobre adaptação. Se não soube lidar com a Mai, não soube lidar com a Jing, faz total sentido você retirar. E agora, né, a gente tá vendo esse sambinha aparecendo de novo ali nas mãos do Mitch, que já tem o MVP com ele. E tá vindo a Lady Sun. A Lady Sun, ela foi muito controversa aqui, Hades. Ela tá ali com uma taxa de vitórias de 50%. Só que nos últimos dias, principalmente quando a gente teve aí um jogo do... Deixa eu até ver qual jogo que foi. Entre Corinthians e Fluxo, quem pegava, ganhava. Eu sou um pouco suspeito também para falar da Lady Sun. Eu particularmente adoro o herói, acho ela uma mobilidade insana. Ela é um herói que, apesar da mobilidade, ela bate muito. Você consegue ser muito agressiva, porque quanto mais você bate, mais vai regenerando. Então você pode abusar dessa agressividade, pode buildar ela para ser poke, rolamento poke na cara do adversário. Meu ponto é, até os primeiros 4 minutos, é um inferno ficar na rota com ela. Então demanda de um suporte muito forte, daí a resposta do Sik também, do Zhang Fei, né, no caso. Vamos ver a execução, porque na teoria tá tudo bonito, né? E a gente tá falando, né, da questão de execução. O Ocean tá aparecendo com esse Ganymo, que já tem MVP, inclusive, com esse herói.
Só que ali do outro lado, eu gosto bastante que tá aparecendo essa Princesa Gélida. A Princesa Gélida que tem um controle de grupo que acaba sendo crucial. Principalmente quando você tá ali naquele ímpeto de avançar, você conseguir uma vantagem, quer derrubar a torre, você coloca a Suprema dela lá e ninguém se atreve a botar o pezinho na poça congelada. E aí, voltamos aos banimentos, já retiram Byron, Musashi e a Mulan também não tá passando por aqui, né? Essa Mulan do Norvas, realmente, ela acaba dando um trabalhinho, apesar de no último jogo não ter aparecido, não ter tido muito destaque, ela tá sendo retirada. É, justo ali também a remoção, né, o banimento do Byron, é um dos, se não for o mais forte, pelo menos na minha opinião, é um dos heróis da Rota do Topo mais absolutos que tem. É muito difícil você fazer uma graça contra o Byron no early game, né? E aparece o Doom. Eu, particularmente, não sou dos maiores entusiastas do Doom, mas ele ainda é um herói com mobilidade, dano, se cura, tem sustain, tanca. O Doom, ele faz tudo, né? Então, no final do dia, é um herói muito forte, muito sólido, né? É, ele. Eu gosto dessa dupla que ele faz com o Zhangfei, né? Os dois vão rodar bastante o mapa, são linhas de frente fortíssimas. O Doom, se ele consegue farmar rápido, se ele consegue construir a sua build, você não mata ele de jeito nenhum. E é interessante porque a própria Allgaming baniu o Byron, que tem sido uma dupla bem comum desse Doom na parte de cima do mapa. Os dois acabam sendo essa dupla imortal. E realmente, você falou do Byron que ele é imoral, os números concordam com você, porque ele tá com 61% de taxa de vitória. Só que essa duplinha de Payson C novamente, a gente tá falando de mobilidade aparecendo aqui, não é, lógico, o draft anterior da Lupus, eu acho que eles estão trabalhando aí uma coisa um pouco mais equilibrada, só que esses dois acabam trabalhando, primeiro, engage, né, com o Son C, e o Pay acaba fazendo um trabalho de rota lateral bem legal. E olha, Mayenne... Você lembra, né, Bru, dessa Mayenne? A Mayenne não tá funcionando. Não tá rodando? Eu gosto dela. Acho que ela tem um controle, ela tem um combo muito forte, o potencial de IK gigantesco. O que mais tá me preocupando no draft para a equipe do Game Club é justamente a Gélida. Porque foi exatamente o que você falou, Sammy. Ela, pra puxar rota ou defender torre, ela é absoluta. Isso, na TF, também é um absurdo. Você pensa, rushou... Ouve ali o gank, ela chama a Fúria Invernal no meio da luta e vai fazer as unhas, imposto de renda. Ela não precisa fazer mais muito, esse é o meu ponto. Sim. É um herói que faz muito com nada, sabe? Prometi nada, entreguei tudo, essa é a Gélida. É, e é muito confortável jogar com ela. Ela é muito de boa de jogar. E você tem uma Lady Sam pra puxar rota junto com ela. Vamos ver se vai ser essa a estratégia da Lupus por aqui. Eu, assim, particularmente gostei muito do draft dos dois times, mas essa Mayenne na mão do Norvas me preocupa porque é um kit complicadíssimo de se executar. É, a execução vai tudo depender muito da execução na mão do Norma, do espaço que ele vai ter pra trabalhar ou não. Espaço esse que, por sinal, a gente não tá acompanhando porque tem um Pay pro Cili lá em cima, que linda! Emocionei um pouquinho, peço perdão a todo brasileiro que tá em casa acompanhando. Tá tudo bem, você representou a todos nesse momento. E ó, a gente tá vendo o Sai já tentando defender aqui a sua selva, mas não tá conseguindo defender muito não. Realmente não tem como, agora conseguiu ali roubar aquele red, tô tentando buscar não, ficou na mão do Sai. E essa é uma postura muito legal da gente acompanhar. É claro que não é uma regra assim, né, digamos, mas o deixa eu só pra confirmar, beleza, não, então realmente o contrário. Normalmente quem começa pelo lado vermelho, né, precisa de um pouco mais de agressividade na rota, e a gente viu isso, em menos de um minuto de jogo, a equipe da Lupus invadiu, não conseguiu pegar o Red, mas conseguiu prejudicar, o Red ficou na mão do Sa, então... Assim, já deu uma comprometida bem delicada ali na mão do Sik, né? Que é o jungle da Game Club. Mas é a estratégia quando você tá lidando com um Doom. Você não quer deixar ele farmar, você não quer deixar ele crescer, porque você não quer que ele compre item de tanque. Então, realmente, ele foi lá, o Sa teve que ficar com esse bônus. Só que, em compensação, o Sik aproveitou esse espaço, entrou na selva da Lupus e ele também roubou o bônus vermelho ali do ABH. Então, assim, acabou compensando mais pra equipe da Gaming Club, que ficou com dois bônus pra si. Avança o Sa agora um pouco fora de posição, se reposicionou, tá tudo bem, tá tudo certo também na mão dele. Com imagens da rota superior, o Sik está ali naquele pique, na moitinha, no clima de mandacaru, em cada esquina, uma tocaia. Tempesta que sentiu o cheiro da escama, buscou a proteção da torre.
também não vai daivar nesse momento, né? 2 minutos de jogo, deixou ali, tem bastante tropas pro Sun C conseguir farmar da melhor maneira possível. Sagora busca rotas, beleza. Tá ali também, só de olho o Norvas. Vai que tem que aproveitar o máximo dessa Miami, né? É, ele tem que ficar um pouco mais recuado, porque tem dois jogadores da equipe da Lupus por aqui, ele já passa a parede pra voltar pra segurança da sua selva, não quer dar de cara com o Tempest, mas é o que vai acontecer. Encontrou, recebeu ali. Bom, houve uma troca de tapas, né? E aparentemente tá tudo bem por ali. Vantagem de ouro, bom, uma leve vantagem aí pra equipe da Ungame Club. E uma invasão novamente, agora controla muito bem. Vai conseguir fazer o Red sem contestação. Lupski, diferente do primeiro confronto, age de um pouco mais passiva nesse confronto. Pelo menos a rota inferior da Lupski não tá rodando tanto. É, eles não têm tanto recurso, né, pra fazer essa ofensiva. Se o Sambin se colocar numa posição delicada, ele pode ser explodido. Então eles vão ficar um pouco mais seguros. E aí a Gaming aproveita pra isso, mandar o Ocean lá pra baixo. Quem tá segurando é o Sik, mas pera aí que a gente teve First Blood lá em cima. O Sun C conseguiu na rota de baixo. Vamos acompanhando, o Sa pulou. Crucial essa rotação da Gélida, né? Conseguiu segurar muito bem o play agora do ABH. Ele que foi MVP na primeira partida, consegue roubar o Ourinho no final do dia. Tá tudo bem, tá tudo certo pra ele também. Gonzuli um pouco fora de posição. Chegou o play, amigo do céu, tá lá! No último tapinha, Lupus abre 2-0 nessa brincadeira. Primeira gota de sangue ficou na mão do Sun C lá na rota superior. E se não cuidar, essa torre também cai, hein? Realmente, né, já colocam bastante agressividade por aqui, conquistam esses abates e a torre vem ao chão. Você tem que aproveitar muito quando você tem essa laidição pra fazer esse push de rotas, e a Lupus aproveita esse espaço agora, vem pra esse covil do dragão tirano, a Allgame tenta chegar junto, mas fica atrasada ali pela rota do meio, e agora a vantagem de ouro é da equipe da Lupus. Conseguiu retomar aí a vantagem de gold. O Overlord ainda tá aberto, 4 minutos e 30, ele acabou de nascer, né, pra falar a verdade. Sun C que tá lá, o Tempest já na moita, só buscando informações. O Saki não tá vendo o Tempest, mas também Saki não é bobo nem nada. Já desconfia ou imagina do posicionamento adversário. Acabou se entregando por ali, veio o Sa só pra dar aquela zoneada. Tempest tem que se reposicionar, vai farmar o Ourinho sem maiores problemas. Ambas as equipes agora deram uma segurada. É, e o Sa tava ali pra tentar dar um cover pro Leff e ele acabou sendo alvejado pelo Tempest, só que aí buscou a proteção da torre e é justamente aquela rotação que eu tinha falado que é clássica dessa Arly. Perdeu a rota, vai tentar buscar recurso lá do outro lado pra não ficar tanto atrás dessa Lady Sun do Sherry. Só que olha como que tá a movimentação do All Gaming Club. Eles estão bem avançados, eles estão entrando pela selva adversária justamente pro Sik crescer mais e mais. Porque no momento que começarem a comprar essas lutas, é ele que vai fazer essa linha de frente junto com o Sa, vai fazer essa iniciativa, essa investida. E o Leff tem que ficar lá tranquilinho na backline, junto do Ocean, só batendo. E olha, muito feliz em ver essa agressividade da equipe da Game Club. Uma postura, não vou dizer diferente, eles foram bem agressivos também, mas nessa partida, Lupus não tá com um draft tão alto, consegue puxar T2 na rota inferior de novo, que pode ser um problema muito grande. Lady Sun, quando cresce, é bem difícil de lidar, mas particularmente gosto mais do jogo que é o Game Club, da pressão que eles estão tentando imprimir no jogo. Mitch agora foi encontrado, ficou um pouco fora de posição, o Sik acabou não conectando o engage, e é obrigado a recuar ambas as equipes também. Realmente, a Allgame ainda faz um push dessa rota, só que a Lupus tá ali bem completa pra defender. Eles vão fazer aquela recuada, tem que limpar aquela wave lá na parte de baixo, porque a gente já tá batendo na T3 da Allgame Club. A Lupus tem essa vantagem de uma rota inteira praticamente aberta a seu favor, e lá em cima a torre também tá por um fio. A gente tá vendo agora o ABH por aqui junto do Tempest, também tem dois aqui da equipe da Allgame Club. Pode ter esse encontro, tá subindo uma galera aqui. É, tem Blue da Lupus aberto também. Vamos ver como é que vai ser esse desfecho. Vem pressão da Lupus de novo, tentando puxar essa primeira torre na rota superior. Olha o engage! Vai pra onde, queridinho? Sensacional esse corte da equipe da Lupus, garantindo boas eliminações. Chegou no final do dia, mas pra quê? Tentou resolver a situação, acabou se matando, Sami.
Realmente, a equipe da Loops acaba fazendo uma jogada magistral. Chegou todo mundo ali, fizeram esse dive. E aí, veio a voltinha ali do Tempest com o seu barco pra garantir que ninguém ia sair vivo dessa história. O Norvus foi tentar salvar todo mundo, só que acabou levando a pior também. E agora, a rota superior também tá puxadíssima a favor da Loops. Já tem duas torres no chão, enquanto a Game Club não consegue disputar território. Eles ainda não derrubaram nenhuma torre. Muito desse mérito também fica por conta de rotações e também pode colocar um pouquinho na conta da Gélida, né? Porque a princesa, para defender e puxar a rota, é uma coisa absurda. Ela não para na lane, apesar da baixa mobilidade dela, ela tá sempre rotacionando, tá desempenhando muito bem esse papel aí, o Kank. E agora é um grande problema que a Game Club tem na mão, porque rotacionaram muito, tiveram uma agressividade fora do normal e não tem mais espaço no mapa. Essa T1 e essa T2 vão cair eventualmente nos próximos 2 minutos, acredito eu. Realmente, né? Eles estão forçando agora aqui essa parte central. A gente tá vendo aí o Sunsetan nas voltinhas dele. Vai chegar por trás, nossa, vai pegar o Sá. Amigo do céu, Sá! Encontrada, Luz novamente controla Sunset, uma peste! Uma rotação maravilhosa tentando, Gonzuli. Tentativa de trazer de volta agora o Leff, imprimindo muito dano pra cima. Não ficou barato pra equipe da Loops dessa vez não, hein? Perde o ABH. Tem Pets que já foi eliminado antes desse confronto. E o Mitch também não teve a melhor sorte do mundo no final do dia. Sick, o último tapa! Squad wipe, amigo, foi todo mundo pra base! O Kank falou, você não precisa de linha de frente não, Xere. Eu uso meu controle de grupo, fica tranquilo por aqui. E essa Lady Sun foi conquistando abate atrás de abate e eles levam o time inteiro da All Gaming Club de volta pra sua base e abrem 7 kills de vantagem nesse placar agora. A equipe da All Gaming Club volta a tempo de ver a sua torre central caindo e agora a Loops tem uma vantagem monstruosa de 4 mil de gold à frente e 5 torres a seu favor. É, agora o Game Club precisa tirar um coelho da cartola, porque, assim, eu imagino que a rotação da equipe da Loops nesse momento, já com o cubo que o Tempest foi encontrado, uma movimentação insana, já conseguiu ele, inclusive comeu a fatia do bolinho, tá tudo tranquilo pra eles, né? Demoraram muito, são 3 jogadores da Game Club na rota superior, não houve movimentação da equipe da Loops para defender, porque eles estão colocando pressão no meio. E em contrapartida, não tem muito que a Game Club consiga fazer, porque nem espaço pra rotacionar e pra tentar uma iniciação eles têm mais, na floresta da parte superior ou inferior, né? Realmente não tem nada aqui. A equipe da Gaming Club tenta chegar pra disputar esse tirano que já tá bem encaminhado pra equipe da Loops, mas estão expulsando eles daqui. Ganhou, amigo! No final do dia conseguiu ali levar o dragãozinho, o Sunset novamente! Muito dano, Tempest absoluto controlando! Kank que foi eliminado, Mid também foi de base. Tá aí, na realidade, o Game Club com uma boa vantagem. Left fazendo a bonita, não. Foi o Norvus no finalzinho do dia. O problema é que foi caindo. O ABH foi MVP na primeira partida e tá fazendo um pay poderosíssimo. Pergunta agora, será que o Sick vai conseguir defender essa T3? Vai ser muito difícil pra ele, porque o poder explosivo do Xere tá muito alto e tem o ABH pra fazer essa linha de frente, então ele só vai perder mais esse recurso. Agora a gente tem Super Minions sendo invocados nessa rota inferior. E a equipe da Loops, apesar de não ter saído inteira, levou a melhor nessa luta também e abre mais uma torre de vantagem, 15-7 no placar. E vou me arriscar aqui, né, dizer que não é nem tão interessante para a equipe da Loops forçar lutas nesse momento. Não. Por conta do potencial da Gélida, é bater na rota do meio, ela usa a Supreme, vamos começar a quebrar a torre. E se eles fizerem isso, não tem como defender. Ninguém vai lutar embaixo da Fúria Invernal, entende? Bem realmente, difícil. Eles têm que usar esses recursos e justamente têm que colocar uma posição favorável pro Xere bater nessa torre e levar ela pro chão. Agora eles vêm aqui pra disputar esse dragão Overlord e tem entrada pra cima da Gaming. Iniciação novamente, agora já acabou perdendo o primeiro jogador, Tempest foi um pouco avançado demais. Eliminação que ficou na mão do Zumbi, muito bem jogado também. Ficou honesto, né? Perda de um lado, perda de outro. Agora, Gonzuli garantindo mais uma boa eliminação, Left
Bota mais um na conta do homem. Sik, fazendo a front line, acabou tomando um pouco de prejuízo a equipe da Lups, né? De 39.500, agora ao Game Club com 35.300. Tá encostando, ao Game Club tá gostando do jogo. É, e eles conquistaram esse recurso importante que é o Overlord, que vai dar uma segurada nesse avanço pelas rotas, porque vai obrigar a Lups a fazer a limpeza dessas vanguardas por aqui. E eles têm tempo de se reorganizar, de pensar em alguma estratégia, porque eles estão conseguindo tirar peças importantes. Tiraram o Kank logo de cara nessa primeira luta e na sequência ainda tiraram o Tempest. Então, estão conseguindo encontrar alguns alvos isolados. Eles estavam perdendo ali, chegou a ficar 6-1, depois ficou 11-4, agora a gente já tá falando de 16-9. A vantagem de abates tá se apertando cada vez mais. Exatamente. E pra quem joga, pra quem tá em casa acompanhando, todo mundo que joga sabe a facilidade que é você virar uma partida de Honor of Kings. Não precisa de muita coisa. Uma TF ali, às vezes, você já recuperou, já tirou, né, uma grande vantagem da equipe adversária. Isso já aconteceu comigo, imagino que com você também, nas nossas ranqueadas aí pela vida, né? É, pra ganhar e até pra perder. Olha o dano que encaixa pra cima do Mitch, esse ganho do Ocean. Ele tem esse boneco muito masterizado por aqui. Acabou, ó, perdendo mais da metade da vida. E agora eles fazem essa rotação pra essa torre da rota de baixo. Vão conseguir levar esse objetivo. É, ganho é complicado num bom jogador. O Harash que ele coloca é realmente muito forte. Iniciativa agressiva da Game Club, buscando o jogo. É assim que a gente quer ver. Pei foi pra cima agora. Começa a bater em cima do Sai. É o tanque, não toma tanto dano assim, apesar que tá macio. Teve devolução pelo outro lado, tem peste. Iniciando, divide nesse momento aqui, meu adversário. Perde o primeiro jogador, tá 1-1. Tudo igual nesse momento. Pelo menos ali, tudo igual. Um pra cada lado. A Lups não consegue mais colocar aquela explosão de dano contra a equipe da Game Club. Porque é justamente aquele momento que a gente tinha falado que ia chegar, meu amigo Hades. O Sik já tá tankando muita coisa. O Sa, apesar de ter sido abatido, também segura bastante. E o Ocean tá começando a machucar, encaixar muito dano com esse Ganymo. Então tá ficando difícil bater de frente. A Lups tem que ter um posicionamento muito bom pra conseguir se segurar nessas lutas. Lógico, ganharam um espaço considerável aqui no reset da Gaming Club, conquistam mais esse tirando, vão ficar mais nessa segurança, só que agora eles têm que ir lá responder as rotas porque os minions estão chegando. Quase 15 minutos de jogo. Bom, segue com uma vantagem clara, né, a equipe da Lups. O problema é que eles, não vou dizer que eles pararam de jogar, né, a All Game Club conseguiu chegar no momento do jogo que eles gostam, então não tá se sentindo tão pressionado assim. Lups não consegue finalizar a equipe da Game Club. Eu imagino que se continuar nesse clima, a Game Club em algum momento vai começar a finalizar a Lux também, entende? Sim, com certeza, né? E aí a gente tem 15 minutos de jogo, se aumentar um pouquinho mais, a gente pode chegar nessa disputa pelo Dragão da Tempestade, que pode mudar destinos por aqui. A gente vê mais um avanço da Lups, tenta chegar nessa torre, mas não tem wave de minions, só que aí eles estão tentando também rotacionar pro top, e a Allgame já chegou adiantada, tá fazendo a limpeza, tá conseguindo se segurar, mesmo tendo uma rota 100% aberta. Os minions não estão chegando lá no cristal. E é um momento complicado pra equipe da Lups agora, porque talvez alguém vai precisar descer pra defender ali aquela torre, e o Overlord acabou de nascer. Vamos ver como é que vai ser isso no detalhe. Claro que pode ser meramente especulação, mas a gente vai ver o que vai forçar por ali. Nenhuma das equipes separou pra defender ou puxar aquela rota inferior, e tá todo mundo posicionado ali no início, no meio, no início da selva da All Game Club. Conta muito, com 16 minutos de jogo, esse Overlord sombrio pode virar o jogo, né? Realmente, a Lups faz essa iniciativa, só que a Allgame vai fechando por ali. Agora o Tempest tenta fazer uma iniciação pra cima do Sa, que consegue aguentar bem esse knock-up aqui. E a Lups dá aquela recuada, a Allgame tenta encontrar alguns alvos, a BH tá indo pra cima mais uma vez, só que tem recursos de reposicionamento, Sik. E o Norvas agora já puxa novamente a rota superior, a rota inferior da equipe da Lups, coloca a pressão. Sonseca que saiu da base nesse momento, Tempest não foi lá pra defender, tentando se manter o mais próximo possível daquele Overlord que a gente mencionou. E tá no matinho, a All Game Club vai tentar roubar, não vai deixar barato, não tem nem porquê, visto que já tá há algum tempo trocando honestamente contra a equipe da Lups, que pegou o early em mid-game
é muito forte, né? De olho. Agora iniciado novamente por ali. Vamos ver no detalhe, o Overlord tá no finalzinho, vai tentar roubar quem pegou do céu, Sick absoluto, agora ganhamos mais uma boa eliminação. O timing perfeito demais dessa entrada do Sick, consegue conquistar esse objetivo, o Norvas acabou sendo cobrado por aqui, mas eles têm eliminações em cima do Kank e do Tempest também, ó, o Gaming Club não está pra brincadeira, tá mandando esse jogo, não vão ficar pra trás. E olha, mais um pause sendo pedido, né? Não temos informação a respeito do que houve lá, mas vamos a... Olha só, tático então, um pause tático pedido. Provavelmente ele talvez essa Loops, que perdeu ali o Overlord, ficou tristinha. Olha, muitas possibilidades, porque assim, a gente tá vendo que os dois times estão com uma dificuldade de finalização. E isso é muito comum, porque você tá ali tentando extrair o máximo da sua composição, você tá fazendo tudo que tá a seu dispor ali e não consegue finalizar esse jogo, não consegue chegar no cristal adversário. A equipe da Loops tinha uma rota aberta, já tinha Super Minions entrando e alguém se segurou muito, chegou muito perto desse placar, tá conquistando objetivos, tá batendo de frente nas lutas, então precisa realmente reorganizar, pensar, e pode ser que esse pause nos leve ao final do jogo. Olha, essa partida já é a segunda vez que eles conseguem contestar e roubar o dragão, né? Acabou de acontecer isso, primeiro foi do Gaiman, agora do Doom. E o Gaiman tá crescendo na partida, ele é um herói que tem... Ele é mais papel, assim, ele tem menos vida, mas uma skill dele consegue ali tirar praticamente quase 100% da sua vida. Então ele, deixando pro late game, você segura que se o Gaiman te pegar, não tem pra ninguém. Foi justo assim, né? Que o Ocean ganhou o MVP, né, de Gaimon. Foi justamente porque começou a escalar muito dano. Está, e aí ele usa, né, aquela habilidade que vem as flechas ali cruzadas, ele mata um assim. É bizarro o que ele faz. O potencial dele de explosão, né, realmente absurdo. Mas parece que já temos jogo, foi isso? Temos, podemos ir. Voltamos! Com imagens agora da Arena, que parece ser, talvez, os momentos finais. O que vocês aí no chat acham que vão acontecer? Tá torcendo pra Loops? Mostra a sua torcida pra ele. Tá torcendo pra o Game Club? Também chama no grito! E, primeiramente, deixa o like também na transmissão, né, Sami? Realmente, tem que deixar o like se você tá curtindo esse entretenimento e essa gameplay de altíssima qualidade. Ó, a All Gaming Club conseguiu já usar essas vanguardas pra derrubar aquela torre central. Agora eles estão no mesmo número de torres da equipe da Loops. Passaram no Gold porque conseguiram muitas neutralizações. E aí eles estão ali guardando esse espaço do Dragão Tirano, não vão realizar agora por conta do vínculo primordial, mas estão rotacionando para tentar empurrar essa rota central. Só que a Loops se concentra ali para defender e tem uma Mayenne ali no meio que agora tá se juntando. Todo mundo juntinho, a Suprema da Consulê conseguiu controlar muito bem. Olha, não tô mais vendo a Loops virar esse jogo, não. E empatou por ali. Agora o Game Club tem toda a vantagem do mundo. Não houve contestação por parte da equipe da Loops. E o Game Club provavelmente vai continuar pressionando. Claro que não dá pra cravar ainda um vencedor. Temos ali as estatísticas, né? A vantagem de Gold, que quase bateu 10 mil para a Loops, virou para o Game Club agora. Eles estão ali 3 mil à frente, já passaram nas torres, passaram também nos dragões. A Loops faz a iniciação desse tirano, só que vai ter encontro por aqui no rio e olha... Encontrado, Sun Tzu levando a melhor pra cima do Osho, agora tá com a vantagem a equipe da Loops. Se conseguir administrar bem, o jogo pode acabar agora. Dragão sendo feito, totalmente fora de posição, garante mais uma boa eliminação. O problema é que tá... 2-1 ali, né? Tentou roubadinha no final, ficou na mão do Pei. Dano conectado, não sei se valeu tanto a pena assim pra equipe da Game Club, vamos vendo no detalhe. A Geleda garante mais uma boa eliminação. Só ele, o Doom agora totalmente obliterado também. 4 jogadores no chão. Como que o Game Club vai segurar esse push? É muito difícil, o Gaming Club tinha condições de fazer aquele tirano primeiro, só que eles demoraram demais, a Loops conseguiu chegar junto, se reorganizou, levou a melhor nessa luta e agora eles estão vindo com o push, com tudo, pra cima do saque, foi o único que sobrou, tá tentando segurar, Ocean renasceu por aqui, só que os Super Minions agora estão entrando aqui na base e 2 pra defender, é muito difícil de conseguir. Zhang Fei teve que chamar a fera, utilizar sua Suprema.
novamente o Oxa, agora eliminado pelo Sunsei, que tava lá por cima. É, toma lá da cá, amigo. Ele também acabou caindo por ali, o Tempeste. Olha, dos males, sinceramente, Sami, o menor, né? A equipe da Lupus não conseguiu quebrar a T3 na rota do meio, que isso sim seria um problema bem grande para o Game Club. É, e olha o Dragão da Tempestade aparecendo aí. Por falar em Tempestade, o Tempeste tá fazendo uma leitura igual a que a gente fez aí nesse pause. O Ocean tá muito forte, tá muito difícil de bater de frente. Então ele vai, tira o Ocean e aí eles conseguem bater ao Gaming Club de igual para igual. O dragão já tá por aqui, 20 minutos e 53 segundos, ainda nenhum dos times pisou nesse covil, tá todo mundo rodeando, tentando se encontrar pra fazer esse objetivo e pode ser a última luta do jogo daqui a pouco. É, provavelmente esperando o Tempest também chegar, né, ele que é uma mobilidade insana, o seu potencial de dano, e nos últimos 2 minutos que nós podemos acompanhar, o Tempest foi crucial dando pick-off em cima do Ocean, né? Sim, ele foi por conta dessa movimentação, né? Ele consegue chegar junto, consegue pegar o Ocean por lá. Não tem quem fizesse o cover, porque o Seek e o Sa geralmente estão lá na linha de frente, se segurando. E aí ele podia escolher o seu alvo, ou o Leffe ou o Ocean. Preferiu o Ocean, que tá realmente dando mais trabalho. Agora a equipe da Gaming Club se organiza, entra nesse covil do Tempestade e a Lupus está tentando chegar junto. Pegou a informação que o Peilson estava na rota de baixo tentando o gank em cima da Mayenne. Vamos ver o detalhe, o Dragão da Tempestade está muito machucado, chegou todo mundo agora no confronto. Vai renascer no último detalhe por ali o Sheri, avançou um pouquinho, ficou fora de posição ali de Sun. O Dragão da Tempestade que está no limite, agora toda a atenção para cima dele, quem pegou bem neles. Leva agora o Dragão da Tempestade, vantagem fica total por conta da Lupus. Sun se garantindo novamente um pick-off em cima do Ocean, vai para cima com tudo que tem a equipe da Lupus. Tenta correr agora o Sa, amigo, não... Foi pro saco, complicadíssimo, agora o Sa totalmente eliminado. Novas e Leffe tem o dificílimo trabalho de segurar a Lupus inteira. É muito difícil só esses dois segurarem a Lupus inteira, são heróis muito frágeis por aqui e eles vão avançando. Acabou. Derrubam agora a rota superior, querem também derrubar essa rota central para fazer o completo, mas não, focam no cristal e vão conseguir esse GG. GG, senhoras e senhores! Uns tropeços interessantes da equipe da Lupus, uma partida muito boa da All Game Club, que no detalhe acabou ali perdendo o último confronto, e é claro, a Lupus que não ia desperdiçar essa oportunidade. Realidade é que nós temos um sonoro 2-0 da equipe da Lupus, e será que o terceiro jogo vai ser diferente? Olha, eu não sei te dizer, Hades, porque a Lupus está vindo com tudo para cima dos meninos da All Gaming Club. Eles até conseguiram se segurar ali no mid pro late game, porque a composição deles propicia isso nesse momento, né? Estão ali nos seus picos de poder. Só que aí a Lupus teve paciência para tentar, em algum momento, encaixar essas lutas, encaixar em cima das fragilidades. Aquele pause foi crucial. Eles estavam realmente discutindo a mesma coisa que a gente. O Ocean é a peça forte, é a peça que tá dando trabalho nas lutas, então a gente vai pra cima dele. Mesmo que a gente perca um nesse momento, a gente ainda vai ter 4 que são mais fortes pra conseguir lidar. E olha, mais um jogão do ABH, hein? Muito! O ABH realmente jogando muito bem. Olha, Vamos tentar analisar aqui, né? No primeiro jogo, a Game Club tomou um outdraft total. Eles não conseguiram jogar. Nesse segundo jogo, a Game Club fez uma partida, assim, de igual para a equipe da Lupus, que era isso que a gente esperava. E vamos ser sinceros também, a Lupus estava perdendo o jogo no final. A Lupus virou uma última luta milagrosa nesse dragão e conseguiu virar o jogo. Mas o jogo estava muito bem encaminhado para a Game Club. A verdade é essa. Esse terceiro jogo vai ser muito interessante de acompanhar. Mas essa luta aí no dragão, eu acho que foi muito erro da All Gaming Club também. Sim. Eles não tinham que ter disputado esse objetivo. Eles tinham condições de ter feito antes da Lupus chegar, esperaram a Lupus chegar, eles fizeram e aí encaixaram a luta, conseguiram tirar todas as peças da All Gaming Club aí, né? Acho que só sobrou o Sa, e aí eles conseguiram avançar. E aí, depois, né, eles conseguiram ler muito o jogo, que tava bem em cima do Ocean, tava em cima desse Gaimo, era o que tava dando trabalho pra eles de conseguir fazer essas entradas, e aí eles jogaram melhor
e conseguiram levar. E mais uma vitória aí pra Lady Sun, que eu falei que tá se pagando muito bem, não trouxeram ela no jogo anterior, mas agora ela apareceu mais uma vez junto da Princesa Gélida e estão garantindo mais uma vitória. E olha, não sei dizer quem vai ganhar o MVP. Agora, esse Sunsedo Tempest, o espaço que ele abriu, a pressão que ele colocou, a BH novamente levando o MVP, quem sou eu, mas parabéns ao ABH, mas queria dizer do Tempest. O que ele jogou, que eu contei, ele tirou em pelo menos 3 situações, ele deu um pick-off em cima do Ocean, tira um ganhemo de um confronto que é um dano destruidor, ele dá um burst damage em basicamente todo mundo do time adversário, então brilhante partida do Tempest também, e parabéns ao ABH pelo MVP. Eu acho que no momento em que todo time tá fazendo o seu papel, fica realmente bem difícil da gente definir quem vai ser o MVP, porque o Tempest jogou muito bem, o Kank, quando precisou dele, ele tava ali. Acho que nessa partida o Mitch foi o mais apagadinho, mas mesmo assim a Lupus tá jogando muito, tá mostrando bastante evolução aqui no campeonato e tá sabendo ler bem o jogo da All Gaming Club. Olha o Sá, como que ficou o KDA dele. Nem parece que é tanque. Nossa, bem complicado. O ABH também com 9 eliminações, 1 derrota e 10 assistências, com quase 19 mil de ouro. Pô, a BH podia devolver o joguinho pros outros, né? Deixa de ser egoísta, a BH devolve o joguinho pra galera. Comprou pra ele. Olha, esse final aí de partida no Tempestade, eu senti ali que eles estavam, cada um tava indo pro lado, né? Tava dois focando aqui, dois focando ali, outro focando ali. E eu vi também a Mayenne nesse finalzinho tentando levar ali o bot, tentando fazer um GG ali pelas costas do inimigo. Só que não deu certo, aí ele tentou voltar pra base, né? E acabou não conseguindo ajudar o time ali que tava tentando defender o cristal. Não deu muito certo. Mas eu gostei dessa tentativa de call aí. Eu gosto quando às vezes a galera consegue dar GG e virar o jogo. Realmente. É uma proposta que cabe muito numa Mayenne, né? Esse split e tentar realmente essa virada. Só que o Norvas é aquilo. A Mayenne, ela é uma heroína dificílima de se jogar. Você tem que fazer jogadas muito arriscadas pra ela funcionar. Eu vejo muitas Mayennes aí entrando embaixo da torre, matando dois e saindo com vida ainda. E eu fico, gente, como que faz isso? Porque realmente é muito difícil. É muito complicado. E ela, assim, exige muito treino. E a gente vê a pool do Norvas. Ele tem Byron, ele tem Mulan. Ele não treina exclusivamente com ela. Então acaba sendo muito complicado. Não encaixou, não tem encaixado por aqui. Porque as composições realmente não permitem. Cabe trazer, quem sabe, né? O Byron estava banido, Mulan estava banida. Mas quem sabe um Alain, às vezes até aquele Lubu que tá meio esquecido no pagode, talvez funcione nos próximos jogos. Só que agora, a All Gaming está numa situação muito complicada. A gente tem aí um match point para a equipe da Lupus nesse momento. Pode ser um, podem ser 3, não sabemos. E aí é aguardar para ver se a equipe da All Gaming Club vai conseguir resetar esse mental para a próxima partida. Então fica a pergunta aí, Lupus vai levar? Já põe a senha aí, já aproveita, tem interrogação no final, hein? Lupus vai levar a interrogação, não esquece a interrogação. Então tá aí mais uma senha pra vocês. É aquele momento. Existe a possibilidade de ser 2x2? Existe. Mas haja psicológico nesse momento. Eu não teria. Eu acho que essa hora eu já ia estar tiltada se eu tivesse no time da All Gaming. Eu no primeiro jogo já estaria. Porque foi realmente assim. Eu jogo no mid, então eu estaria na posição daquele Zoyu que levou 0/5. Eu ia estar muito tiltada, eu não ia ter conseguido nem jogar o segundo jogo. Eu me coloco, me solidarizo com o pessoal da All Gaming Club, porque eles realmente estão numa situação muito difícil. Mas eles são um time resiliente, chegaram aqui no nosso top 4 do Circuito dos Reis, eles são experientes, então eu acho que cabe uma conversa, uma discussão, rever as estratégias, rever, acho que, a zona de conforto deles para chegar nesse terceiro jogo e não levar de 0. Vamos ver se eles conseguem encaixar isso tudo, né? Eu tô bastante curioso também pra saber se eles vão trazer um pouco mais de draft
um draft um pouco mais competitivo, digamos assim, competitivo, né? Aquilo que tá aparecendo mais dentro do meta, ou se eles podem ir pra zona de conforto também, né? Do tipo, pode ser que seja o caso dessa Miami que a gente viu. Às vezes o jogador tá se sentindo confiante, ele fala, ó, pica uma Miami pra mim, tem certeza? Tem, tô bem, tô confiante. Então, isso acontece também no competitivo, e eu quero muito ver o draft que principalmente ao Game Club vai trazer para esse terceiro jogo, porque definitivamente eles precisam dessa vitória. Precisam dessa vitória. Então, vamos pensar aí, mais ou menos, nos drafts que a gente teve. Eu acho que, assim, a gente teve repetição, tivemos algumas repetições, teve Sumbin, eu acho que o Sumbin precisa ser banido. Então, vamos ver aí nos picks e bans o que a galera vai escolher. Vamos chegar aqui para mais picks e bans. Pode ser o último jogo dessa série, pode não ser. Não sabemos até que o cristal esteja no chão. E aí, começamos novamente com essa da Kial sendo banida. Eu tô achando interessante que o Gaming Club tá vindo sempre nesse lado vermelho, né? Eles perderam, podem escolher o lado que querem jogar. Eles estão preferindo ter o counter pick lá no final do que ter esse first pick. E aí, a Bruna já falou, já cantou a bola, tinha que ter banido esse Sumbin e não foi banido. O Mitch vai, mais uma vez, jogar no seu conforto, na sua tranquilidade. Eu acho que o Sumbin, óbvio que é um herói forte, ele acelera muito, ele coloca tempo, ele dá dano, ele pokeia, ele é muito chato. Mas eu ainda me arrisco a dizer que se fosse ou uma daqui ou uma Dolia, seria pior. Ali, com certeza, seria pior. Então, meio que banimos ali pra jogar com um pouco mais de confiança, talvez. Zhangfei também, eu sei que não tem muito o que fazer, né? Depois que tu tira uma Dolly e uma Daqiao, os suportes ficam um pouco assim... É muito forte esses dois que estão sendo banidos. Sim. Apareceu aqui no campeonato um Ming também, que tava bastante forte. Mas, geralmente, as escolhas estão sendo entre esses dois. Às vezes, uma Kayan, né? A pequena Laude aparece também. Só que esses dois estão aparecendo quase sempre. O que eu gostei é... A equipe do All Gaming Club puxou... Essa Lady Sun que deu trabalho, então o Sherry vai voltar pra essa Arlie. E agora, o Kank tá jogando com esse Zoyu e o Reino tá aparecendo aqui. Deixa eu até ver se o Ocean já jogou com esse Reino. Não, os MVPs dele foram de Mai e foram de Gan e Mo. Deixa eu até ver nas qualificatórias o que aconteceu aqui, porque esse Reino apareceu bastante, Não tinha visto ainda o Ocean jogar, só que o Reino, apesar das estatísticas também estarem muito contra ele, ele tá aí com 25% só de taxa de vitória, ele também tem a mesma característica ali do Gaimô. Se começa a crescer, começa a escalar o dano, as lanças dele machucam demais. Machuca muito. Tempest não vai poder jogar de Sunset nesse momento, foi o último ban da equipe da All Game Club. Insistiram nela, hein, Sammy? Insistiram. Norvus tá querendo provar que consegue carregar. Eles baniram aí também, né, o Byron, baniram o Lan, baniram a Jing. A minha preocupação é do lado da Lupus. Provavelmente apareceu uma Charlotte, que pode dar um trabalho pra essa Mayenne também. São muitas escolhas e realmente, assim, não me convenceu essa Mayenne do Norvus nesse momento. Vamos ver se para esse jogo melhora um pouco. Eu tinha esquecido dele. E essa duplinha de Alain com Kaiser é bem forte. No Kaiser é realmente muito forte. Eu, particularmente, eu gosto muito, muito, muito de Kaiser e Dolia. Eu acho talvez um dos melhores combos aí que você tem. Ok, trocou pro Pain no último segundo, que me deu um certo alívio ali, né? Realmente. O Pain também tá bem forte, tá aparecendo bastante. Ele tá com 14 vitórias até o momento, uma taxa de vitória de 73%. Então, ganhou bastante coisa aqui o Pain. E vamos ver como que vai ser a execução. Eu tô um pouco mais confiante nesse draft da All Gaming Club, mas como eu falei lá no jogo anterior, estou confiante em 80% dele. Os 20% da top lane eu não gosto. E, Rádio, você viu que eles voltaram de novo com a Mayenne. Existe uma chance aí de tentarem fazer mais um backdoor. O que você acha disso? Eu acho que faz parte do jogo. Se tá ali, pode se usar, né? Cabe a equipe adversária se definir da melhor maneira possível. Eu tô com a sensação de que é um pick de conforto, que essa Mayenne, apesar dela não ter tanta sinergia assim no draft, pode ser um pick confortável pro jogador. E eu, como coach, aí já é uma opinião minha. Se eu sou um coach e o meu jogador fala...
pode me dar um tal herói, eu vou dar herói na mão dele. Porque se o jogador tá pedindo, entende? Ele tá bem, vamos ver o que, que ele faz. Tem dia que funciona, tem dia que não, mas competitivo é assim. Mas eu acho que tinha opções melhores. Também acho. Porque o Norvas, ele apresentou, por exemplo, uma Mulan fortíssima. Muito forte. E ela não tava banida nesse jogo. E é uma resposta muito válida pra esse Alain que apareceu. Por que que não veio ela ao invés da Mayenne, sabe? É um questionamento que depois eu vou mandar pra ele lá nas redes sociais, porque, assim, quero entender o que que se passou na cabeça do Norvas nessa série. Eu gostei desse ban no Sansei, que ele tava dando dor de cabeça, mas não entendi não terem dado o ban no Sambin, porque, né, ele dá ali uma movimentação no jogo muito mais rápido, é muito melhor em diversas situações, né, coloca ali o reloginho na tua cabeça, tu explode, beijo pra você também. Então, eu acho que o Mitch tá dando trabalho e eles têm que ficar de olho nele, então vamos pro jogo. Muito bem, senhoras e senhores, já com imagens de King's Rift, bora que bora, dale que dale, porque essa pode ser o último jogo, né, dessa primeira série, dessa primeira MD5 aqui na semifinal do Circuito dos Reis. E tá, por sinal, com imagens do comandante Hamilton agora, né? Estamos sobrevoando King's Rift aqui, Hades. E vendo agora a aproximação aqui na mid lane. O Kank tá sozinho, enquanto o Ocean tem o apoio do Sa, mas tá subindo ali o Mitch com esse Sambin e vai ter encontro já. Vale lembrar que não chegou nem a... Chegou. Acabou pegando o primeiro Blue, agora a equipe da Lux. E eu imagino que o Pei vai recuar também em algum momento, porque ele não iniciou, né, tanto em Blue quanto em Red. Um minuto de jogo nesse momento, bastante preocupação talvez do Pei naquela com o Alain, né? Sim, realmente, né? Estão trazendo esse Alain pela primeira vez aqui, porque a opção do Tempest vinha sendo aquele Sunset, foi banido agora, e olha o trabalho que ele dá pro Norvas. É muito imoral, porque o Alain, ele tem muita sobrevida, enquanto a Mayenne é extremamente frágil, lógico, e quando ela sai de luta, ela tem a recuperação a seu favor, ela consegue recuperar a vida muito facilmente, só que aquilo, se demorar demais na luta, ela vai morrer. Exatamente. E eu gostei desse déficit de Alain, particularmente. Eu acho que se picasse, por exemplo, uma Charlotte para defender essa main, não seria uma boa escolha. Pelo menos até o nível 4, né? A gente sabe que a Charlotte depende muito desse nível 4. E olha a pressão que a Alain coloca. É muito complicado. O Norvas vai ter uma dificuldade muito grande de ficar nessa rota contra o Tempest. E você falou de pressão, a gente acabou não comentando que passou muito rápido aqui, mas a vida do Leff e do Sa não está sendo fácil aqui nesses primeiros níveis. Teve uma rotação massiva da Lux pra essa bot lane, aproveitaram da skill do Kank, que dá dano em torre, né, a segunda habilidade dele, e aí já empurraram bastante e deixaram a bot lane da Allgame com pouquíssima vida. Agora todo mundo vem responder aqui, dá trabalho pro Kank, ele é obrigado a recuar pra dentro da selva. Veio responder porque o Kank é o tipo de herói que ele... Olha, na roda superior, já o Tempest agora veio muito dano pra cima dele. Amigo, chama na Suprema no último segundo. Corram para as colinas. Precisou voltar pra sair dali com vida. Pra concluir, o Fogo, ele é um herói muito chato, porque ele coloca pressa na rota do meio e rotaciona. O Reino já não faz isso com tanta facilidade nos primeiros níveis, né? Então, olha lá, exatamente isso que aconteceu. Colocou a pressa no meio, o Reino vai ficar segurando e ele desce pra rotacionar. Muito bem executado pelo Kank. Realmente, e agora vem o Dive. Mergulho novamente, olha o dive, fica de olho, não vale mais piscar, tem muita gente embaixo da torre. Basicamente, a equipe da Lupus entrou, deu tapa na cara de todo mundo e saiu dali, não tomaram nem muito dano. O potencial do Sumin todo aparecendo agora. E essa torre já tá perigando aí, a gente já tá com metade da estrutura destruída. Realmente, essa rotação vai dar muito trabalho. Só que a gente já viu o Reino... a gente já viu o Reino aparecendo, né, pra salvar uma torre, porque a Suprema dele, né, reseta o tempo e faz com que a torre volte ali à vida, e já aconteceu isso aqui no nosso Circuito dos Reis. Vamos ver se o Ocean tá vindo aqui pra baixo justamente pra impedir que essa torre caia, porque ele tem essa Suprema up. Provavelmente, né, e o Reino...
Sim, pode colocar todo, opinião minha, tá, Brasil? Para vocês que estão em casa, por favor, não dê muito rage no Mano Hades. É, dá muito dano, é um herói muito chato de se lidar. Agora, para mim, a pior coisa dele é essa coisa da torre. Suprema dele trazer a torre de volta, eu acho um absurdo de forte isso. É, o Reino, ele realmente é fora da curva. Infelizmente, aqui no competitivo, ele não tá funcionando tão bem quanto os times gostariam, né? Ele tá aí com um win rate de 25% apenas, mas quem já aprendeu a jogar muito bem com esse herói tá fazendo mesmo dessas estratégias de conseguir se segurar no jogo. E aí, a gente tá vendo, a torre tá por um fio, quem rotacionou aqui pra baixo agora foi o Norvas, o Sik também tá ali na cobertura, porque se o Mitch e o Sherry pisarem errado, vão tomar. É, amigo, veio forte agora o Sik também pra tentar defender essa T1 na rota inferior. Lá por cima, teve uma tentativa, talvez, de pra cima do Alain, da equipe da Game Club, mas não foi bem realizada. 4 minutos de jogo já tá no relógio, então temos os dragões, os dois, tanto o Tirano quanto o Overlord, dando as suas primeiras caras aqui no, na partida. É, e eu tô achando estranho que os times não foram direto pra esse Tirano, ele tá ali esperando um pouquinho, pacientemente, porque geralmente quando ele surge, todo mundo já vai. Só que aí, a Lupus aproveitou, colocou mais pressão, aquela torre realmente veio pro chão e eles estão empurrando até a T2, provavelmente na volta eles devem fazer esse dragão. E olha, luta acontecendo, teve que se mover também por ali pra não ser eliminado a Mayenne, que abriu um espaço na rota superior, mas vamos acompanhando por aqui, Tempest. Largou a rota lá por cima, o jogo que tá pra baixo, então ele vem pra rota do meio também, né? Um split, dificilmente a gente vê um split topo-bot, né? Mas vamos ver no detalhe o que tá rolando por aqui. Pressão na rota inferior que já foi terminada, aquela agressividade. E agora muita tensão na rota do meio. 3 jogadores da Lupus posicionados. A Arly que tá no red nesse momento. Movimentação pra rota superior, Sik agora é iniciado. O Pei acaba recebendo bastante dano, vem novamente pressão em cima do Alain. Recuou, e aí ele se segurou, né? Sim, sim. Se mas segurou, pode mas ele tomou muito dano ali. Tinha o Sa, tinha o Sik com a vida completa. Eles podiam ter forçado um pouquinho mais, mas eu acho que eles não quiseram arriscar, porque ele ainda tá com a sua suprema up, né? Consegue se segurar bastante. E aí eles resolveram puxar no mid. A BH nas costas, amigo. Já chegou pistolaço. Respeitem o deus do submundo. Tu viu que ele chegou, a luta acabou, né? Acabou. É, realmente não tem como lidar, eles aproveitaram para empurrar enquanto puderam, só que aí com o Kaiser nas suas costas fica um pouquinho perigoso, a equipe da Allgaming recua, e agora quem tá empurrando é o Kank aqui, farmando essa onda de minions que acabou se acumulando, só que o Ocean não arreda o pedali, deixou ali o seu pontinho seguro e tá agora indo defender a sua torre. O ABH extremamente agressivo, já foi marcar aquele blue adversário. Faz a selva também, prejudica do jeito que consegue. Tem um na rota do meio que tá bem em pé ainda, claro, bota tudo na conta do Reino, tá tranquilo, tá de boa pra ele. O Sherry que fecha mais um item nesse momento. Muita atenção na rota do meio, TF iminente dentro de qualquer segundo. Invasão de novo, a BH segue colocando pressão, Sumbin pressiona, entra o slow muito forte, faz a frontline agora a BH. Opa, deu uma travadinha, não temos informações do que houve, pelo menos pra mim, alô? E voltou. Agora voltou. Tá tudo certo. É, só deu aquela travadinha porque tava realmente muita movimentação, o ABH tava sendo perseguido ali pelo Sa, só que a Lupus juntou em peso e aí eles estão aproveitando o ganho de espaço que o Zoyu pode oferecer, usando todas essas lavaredas e entrando fundo na selva adversária. Fizeram um recuo agora porque alguém tá avançando pelo meio e eles têm que defender. 4 jogadores da Game Club no meio. Detalhe, Alain tá lá por cima. Arly tá no red. E essa T1 não cai. Alain farejando agora ali, pressentindo o perigo e o caos. Foi pro seu ourinho. O Sa chegou pra dar aquela zoneada, pra dar aquela incomodada, tirar um pouco a paz de espírito que tá tendo por ali o Tempest. Nos arredores do Overlord, bastante dano sendo conectado pra cima do Sa. Vai viver de quê, neném? Pei! Sim que acabou aparecendo, deu o primeiro tapa, quase que leva o Mitch. TF iminente de novo, não deu! Um pouquinho, talvez, de gula ali do Pei, né?
É, o Sá acabou entrando ali no Rio, acabou pisando fora demais, encontrou com o Mitch e o Sherry, acabou tomando muito dano pra essa Arly, e aí o Sick chegou junto, só que o ABH tava ali, e aí foi uma espadada que definiu tudo, dois abates importantíssimos pra Lupus, que ganhou mais espaço pra empurrar a rota do top aqui no meio. Rota no meio de novo, quebrando mais uma torre, caindo. Eu achei que o Norvas fosse quebrar o bote todo. Não foi dessa vez, ele levou a primeira torre. Acabou recuando no final do dia, veio o controle de grupo. Não, mas é obrigado a se reposicionar. Sick, chega pro suporte. Inicia por ali o Blue, o ABH tá extremamente abusado. Tá forte, tá sólido. Iniciação da Maine novamente agora, controla. Muito dano sendo conectado pra cima dela. No último detalhe, vem a eliminação. O dano que o Sherry tá impactando aqui está imoral. Ele começa a bater e não tem quem pare até que ele veja o seu inimigo abatido. Mais espaço pra Lupus conquistar aqui na rota central e eles vão batendo nessa torre, ignorando completamente o Game Club. O respeito acabou. Quase 24 mil pra equipe da Game Club no ouro, amigo. 28 pra equipe da Lupus. Ficando cada vez melhor. É, amigo, tem que aproveitar esse dragãozinho no finalzinho, porque em menos de um minuto ele some, né? É, conseguiram rapidamente fazer, porque o dano que o Kank tá conseguindo colocar e junto com o DPS do Sherry também fazem rapidamente esse objetivo. Deu tempo aqui deles conquistarem mais esse tirano. E olha, a Lupus conquistou muito espaço nesse último minuto. Lá embaixo, o Tempest conseguiu splitar, conseguiu levar a torre. A rota central tá por um fio. A gente já tá falando de 5 torres no chão em menos de 10 minutos. Isso não aconteceu na partida passada, Hades. É verdade, é verdade. A Lupus vem com um ritmo bem diferente nessa partida. 5-0 nesse momento. A Game Club não tá conseguindo me encaixar boas lutas e boas rotações. Não tem o que fazer. Essa T2 na rota do meio vai cair. Um TP desesperado da Lady Sun e da Mayenne. Pra voltar, T2 acaba caindo na rota inferior, mas o quão problemático isso pode ser pra Lupus? É, acho que nesse momento não eles muito, ainda, né, conseguem se segurar, sim, né? São duas torres no chão. O Alain ainda fez menção de ir lá responder, só que ele decidiu se juntar com o time, porque já é o Overlord Sombrio que tá aqui, então vale essa disputa. Não querem deixar isso pra o game e vão afastando todo mundo por aqui, entrando fundo na selva adversária. E olha a volta que o ABH dá. Conseguiu ainda segurar, tá meado de vida. Ele que tomou bastante dano, só supriu, fez todo o trabalho. Olha o Alain. Olha, eu tô um pouco preocupado com aquela quantidade de tropa na rota inferior, mas aparentemente tá tudo bem. Arly garante mais uma torre agora, o Sherry fazendo um bom trabalho. Recua a Lupus nesse momento, já tem o segundo, o Dragão Sombrio, né? Acho que vai ficar tudo mais tranquilo pra eles. E ninguém tá interessado com aquela rota inferior. É, mas aí a gente já viu, né, como a gente já cantado a bola, o Ocean fez com que a torre central voltasse ali, então deixou alguém numa situação de menos perigo, conseguiu usar a sua Suprema, e agora a Lupus conquistou esse tirano e impediu que o Gaming Club conquistasse esse Overlord Sombrio mais uma vez, estão fazendo a sua segurança aí nas rotas, no trabalho de torres, porque eles estão com apenas 3 torres no chão, enquanto a Lupus tem 7, teoricamente, né? Porque a rota do meio voltou. É, tá bem mais interessante. A vantagem de ouro não é tão grande assim, né? A gente tem ali 6 mil, 5 mil, tá algo rodando em torno disso. O problema é espaço. A equipe da Algame não tem espaço pra trabalhar. A selva deles não é mais uma zona segura, então pode parecer pouca coisa. É muito mais difícil você defender um Overlord ou um Tirano sem a T1 do que com a T1, entende? Sim, realmente, né? Não tem como se segurar. É, e não tem como disputar esses objetivos, porque quem tá ditando o ritmo do mapa é, exato, a Lupus. E olha o encontro aqui do Tempest junto com o Norvas. Chamou na sua Suprema no detalhe, veio o comeback também da equipe. É um tapinha. Norvas vai correndo como se não houvesse amanhã. É uma peste, realmente, Alain. Vai conseguir correr, vai tirar o Alain aí do confronto. O problema é que o Ocean já foi eliminado também, pega mais uma boa eliminação. Lupus agora com 8-0, senhoras e senhores. Muito forte a equipe da Lupus, pressão na rota do meio. Alain jogando pressão na rota superior também. Tá muito difícil alguém me sair de casa.
É, e o espaço que o Kang tá conquistando com as suas labaredas tá sendo um show à parte. Ele não deixa alguém se defender, tá sempre alvejando, agora tá usando da habilidade pra derrubar essa torre e vem a entrada da Lupus. É, amigo, com o Kaiser tancando tudo, agora mais uma torre caindo, a T3 não tem mais base. A porta da casa da equipe da Allgame foi derrubada. Normas nascendo nesse momento, o saque em 30 segundos retorna para o confronto. De grão em grão, a Lupus vai galgando, escalando e subindo esse 3-0. É, a Allgame ainda conseguiu um abate em cima do Tempest, pelo menos de zero eles não vão perder. Acabaram conquistando, né, o Alain pisou um pouquinho fora de onde devia, só que a Lupus está em muita vantagem. Eles voltam, fazem esse Overlord drive-thru e ainda defendem. O Mish tá ali zoneando, não deixando ninguém chegar perto para que o ABH faça com muita tranquilidade esse dragão. É, a verdade é que a Allgame não consegue contestar muito mais a equipe da Lupus. Precisa de alguns pick-offs bons, tipo esses, mas acaba que não consegue conectar. A Lupus está muito ligada, com muita atenção para fechar essa série com 3-0. Eles basicamente não saem da jungle adversária. Vem iniciação de novo, o Ocean tá por ali pra defender. É, vai de... a Lupus tá muito bem nessa partida. Realmente, estão sendo extremamente soberanos, estão sendo extremamente tranquilos nesse jogo. Estão ditando ritmo, não estão deixando alguém me voltar, como aconteceu na partida anterior. Alguém me tenta a todo custo se defender, só que tá muito difícil. A base deles já tá aberta, as vanguardas estão chegando por aqui, o Norvas já tomou muito dano, o Leff também. Então, se tiver o embate, já são dois alvos aí que podem sair muito facilmente. É, vai puxar, não tem muito o que fazer, não dava pra defender essa torre. O Game Club tem dificuldade, trouxe de volta por ali o Ocean, mas em segundos acabou caindo. Tem que buscar a proteção do cristal, vai ficar travado na fonte, talvez. Vamos vendo. No detalhe, a gente acompanha. Não, tem, não precisa nem muito lutar, pra falar a verdade, né, Sammy? Porque quebrou a porta do meio e uma janela do lateral da casa. Tá difícil pra eles. É, realmente. A rota do topo ainda tá bem segura, né? A gente tá vendo que a vanguarda tá aí sendo barrada por três minions muito parrudos que não deixam o dragãozinho avançar. Só que aí a Lupus aproveita todo esse espaço na parte inferior, já conquista mais um tirano, é o quinto dragão na conta deles. E agora, realmente, a vanguarda acabou sendo morta por aqueles minions na rota do topo. O Alain foi responder para não perder aquela T2, só que eles estão muito tranquilos. Eles estão aí na vantagem, só tem três torres no chão do seu lado, e aí eles conseguem se segurar muito bem aonde eles quiserem. A Allgame tá toda blocada aqui, tentando segurar a rota do meio, só que tem que recuar pra dentro da base. É, são quase 10 mil de vantagem de ouro pra equipe da Lupus. É muito difícil parar com essa pressão. E tem basicamente um item a mais na mão de cada um. Não dá pra trocar. A Golsuli agora leva a última torre do jogo. Essa pode ser a última TF. Olha lá aí. No meio da galera, segue rebolando. Abandonaram o Tempest por ali, mas o pick-off acontece. Sick totalmente eliminado. E o Pen era uma grande fonte de dano da equipe da Allgame. É, e foi um trabalho essencial do Sheriff, porque ele derrubou a torre, o Ocean trouxe a torre de volta, teve que derrubar mais uma vez, só que aí agora não tem o que fazer. Base completamente aberta da equipe da Allgame, Super Minions em todas as rotas. A hora que a Lupus resolver empurrar, pisar nesse acelerador, não tem como se segurar mais. Minha pressão, fica de olho. Apenas o cristal mantém a Allgame Club em pé. Apenas o cristal impede a Lupus de fechar essa série. Precisa de minions, amigo. Precisa das tropas. Precisa. Ah, agora de olho. Vamos ver. Bateram muito dano no cristal ainda. Não focaram. O Alain, o Tempest, ele tava quase na base. Chama na Suprema. Olha o dano. Veio o controle. Vai caindo um por um. Não tem como. GG! Lupus! Um sonoro 3-0, Sammy! E conseguiram fechar da melhor maneira possível, conquistando esse ace. O Tempest foi buscar aquela Lady Sam para impedir que o dano viesse e a Lupus conseguisse bater ao mesmo tempo em toda a Gaming Club e no cristal adversário. Foram extremamente soberanos essa série inteira e são os nossos primeiros finalistas, Hades! Coisa boa, parabéns à equipe da Lupus, controla muito bem, uma série, não vou dizer totalmente unilateral, mas bem unilateral para a Lupus, um 3-0 muito bem conectado, e é a primeira equipe que chegou na final com todos os louros e méritos, inclusive.
É, e mostraram estilos de jogo completamente diferentes, né? Mostraram que tem uma pool extremamente vasta, mostraram que estão preparados para o que deve, porque assim, eles não precisavam se adaptar ao longo dessa série, eles já começaram com vantagem, mas eles quiseram mostrar serviço e jogaram os três jogos de maneira completamente diferente e conseguiram ser vitoriosos os três. Merecidos demais. A gente está acompanhando os melhores momentos, porque se ver um 3-0 já é bom, rever é melhor ainda, né? E esse último detalhe, até tentou ganhar um tempo por ali, o Normas tirar o Tempest o máximo de tempo da luta, mas não foi o suficiente, né? Veio com muita pressão a Lux para fechar o jogo. Era questão realmente da tropa bater e o Cristal se foi. É, não tinha muito o que fazer, alguém me acabou jogando atrás o tempo todo, e aí quando você já tá numa situação que você perdeu todo o seu território, você já tá ali recuado dentro da sua base, eles ainda seguraram bastante tempo as T3, viu? Seguraram bastante tempo as suas últimas linhas de defesa, só que tinham que ter jogado dessa forma pra segurar a T1, né? Porque quando chega na T3, a água já tá batendo muito alto, já tá chegando no pescoço, pra se afogar, falta muito pouco. E tá lá, 3-0, senhoras e senhores, pra você que tava torcendo pra Loops, você tem um excelente motivo agora para dar o seu like aí na transmissão. E pra você que tava torcendo pra alguém, pô, qual é a família? Deixa o like aí, pô. Pô, jogou bem demais, o like é sempre importante, né? MVP no Xeri, achei merecido. Sim, ele fez essa early funcionar aqui. Ela que não tava tendo tanto destaque, eu falei no começo da nossa transmissão, é a que acumula o maior número de derrotas, agora garante mais essa vitória por aqui, merecidíssimo, jogou muito bem, tava sendo bastante agressivo, conquistando bastante abates e ficou com 124.500 de dano causado, muito. Conseguiu bater o seu maior nêmesis do campeonato, que é essa Lady Sam. Tá certo, uma quantidade de dano muito alta. E agora as estatísticas ali na tela. É, amigo, 7-0. Realmente o Xeri mereceu muita coisa esse MVP. É, praticamente metade dos abates dessa partida foram na conta dele, né? O restante ainda ficou ali 3-3-1-1. Só que aí, pelo menos de zero não foi para o Gaming Club. Conseguiram tirar ali um abate em cima do Tempest. Mas é assim, esse... só simbólico, né? Porque acabaram perdendo de qualquer maneira. Não foi ao Gaming Club que a gente viu ao longo de todo o campeonato, que tava vindo aí sem perder nenhuma série, acabou perdendo, infelizmente, a mais importante, né, Bru? Eu achei que teríamos aqui uma série de 5 jogos, mas a gente não viu eles reagindo muito, né? Realmente faltou aí alguma... não sei, alguma tática, alguma reanimação, de repente... É o que a gente conversou no início, né? Quando os meninos fazem 2 jogos já ganhando de 5, é muito difícil colocar a cabeça no lugar para você conseguir ir ali e voltar à tona e voltar a ganhar, né? Mas, enfim, parabéns aí para os meninos da Loops, estão classificadíssimos para a final. E agora resta saber quem que vai para a final, se vai ser a Alpha 7 ou a B-Bold. Logo mais a gente vai descobrir, porque... mais tarde a gente vai ter mais MD5 pra vocês. Então tá aí, classificadíssimos os meninos da Loops, parabéns aí. E eu estou ansiosa, porque vai ter esse embate aí, porque o time da Alpha 7 e o da B-Bold tem uma torcida de peso no chat. E você que tá assistindo, não esquece de deixar o like, como o Hades falou. A gente tá com uma galerinha aqui, eu quero bater likes pra gente ir soltando mais senhas pra vocês. A produção só vai soltando senha enquanto a gente vai batendo meta de like. Então, ó, like, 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 só bora. Mas, antes eu queria ir pro break. Agora eu preciso me despedir dos meninos, né, gente? Vocês não vão ficar comigo o dia inteiro, não, né? Foi só essa série. A gente achou que ia ser mais longa, né, Bru? Pois é, mas... foi rapidinho. Já é hora de dar tchau, vou começar as despedidas por aqui hoje então. Galera, foi muito bom estar com vocês na nossa primeira semifinal, mas vocês fiquem aí no chat porque a Bru ainda fica e vai chegar mais 2 casters muito bons aqui pra vocês, porque vocês sabem que na nossa equipe só tem gente brilhante. E eu vou ficando por aqui no dia de hoje, mas eu volto pra vocês na nossa grande final, que agora conta com a Loops, e eu vou conhecer o próximo finalista. Daqui a pouco eu tô aí no chat com vocês, inclusive, porque eu não perco essa série.
Por nada. Sempre um prazer estar aqui com vocês. Bru, obrigada pela parceria. Rádios também. Produção, vocês são maravilhosos, vocês sabem. E semana que vem eu estou de volta. Maravilha, as palavras também não mudam muita coisa, muito obrigado pela companhia, foi uma série realmente deslumbrante de poder acompanhar. Obrigado, Sam, obrigado, Bruna, um beijo muito carinhoso pro Toboco e pra Ravena que estão chegando aí já já no detalhe, e pra você que tá em casa, obrigado e um big beijo, minha família, vamos que vamos. Big beijo, Hades e Sami. Daqui a pouquinho a gente volta com a nossa próxima MD5 para decidir quem que será o próximo finalista do Circuito dos Reis 2024. A gente já volta. Você deve estar querendo muito perder, né? O verdadeiro cavaleiro nunca está de fora. Seguir a lei é um dever de todos. Saia daqui! De educação. Lealdade é o que há de mais importante neste mundo. Lutar no campo de batalha não é seu forte. Lutar também faz parte das obrigações de um pai. Palerma, me desafiar será o seu último erro. Saia daqui! Seguir a lei é um dever de todos. Eu posso ser feio, mas você, você é uma piada. Tenha um pingo de dignidade. Existe diferença entre ser inútil e ser hipócrita. Não que isso justifique alguma coisa. Thank you.
Estamos de volta com a nossa segunda parte dessa semifinal do Circuito dos Reis 2024. E você que estava aí assistindo o comercial bonitinho, a gente tem que falar do nosso parceiro Hype. É só você entrar no hype.games, porque lá você consegue fichas para Honor of Kings com até 14% de desconto. Garante lá, você pode pagar do jeito que você quiser, tá? Pix, boleto, QR Code, cartão de crédito, cartão de débito, só vem com a Hype. E agora eu estou com uma nova dupla. Como o Hadi já falou, eu estou aqui com a Ravena e o Toboco. Muito boa tarde, meus amores. Eita, Toboco já vem. Ele já vem. Ah, pera, eu achei que eu tinha que me mutar aqui no VDO, entendeu? Por isso que eu não entendi. Então, peraí, vou me mutar no Discord. Agora sim. Vocês vão me ver complicado. Boa tarde, galera. Sejam todos muito bem-vindos. Agora veio? Ai, meu Deus, agora eu não tô ouvindo ele. Eita! Ué! Meu Deus do céu. Mas enfim, o que importa é que vai ser uma tarde legal, uma tarde. Ô, Toboco, o negócio é o seguinte: daqui a pouquinho a gente arruma. Daqui a pouquinho a gente resolve essa situação. A situação é só mutar eu e a Ravena no VDO e tá tudo certo. Mas enfim, o que teremos agora, gente, enquanto a gente arruma certinho essa situação aqui, que a gente tá resolvendo, porque quem sabe faz ao vivo, como diria Faustão, saudoso Faustão, né? Então teremos agora a nossa segunda partida de MD5, que vai ser Alpha 7 contra B-Bold. Você que tá assistindo aí, eu sei que tem torcida em peso nesse chat, eu quero todo mundo falando... É gol Alpha 7, é gol B-Bold, e eu já vou aproveitar para mandar meu salve. Eu vou mandar meu salve porque a galera já tava perguntando aqui, cadê, Bruno, meu beijo, meu salve? Então já tenho que mandar primeiramente aqui pro sindicato do suporte, né, porque já tava pedindo aqui para mim. Quem mais? Cadê a galera do salve? Cadê? Um beijo pra Jujubinha também, que tá aí no chat... Tô gostando também que vocês estão dando bastante like e não esquece de... O quê? Siga a gente nas redes sociais, Honor of Kings Brasil, Rock Sports BR, tanta parte do Honor of Kings que tem sempre várias novidades pra vocês, tudo sobre o patch, sobre os lançamentos de heróis, sobre visuais novos, collabs e a parte de esportes que é aqui no Rock Sports BR. Tem YouTube, Instagram, X, Kawaii... Todos os lugares para você que quiser acompanhar um pouco mais aí do cenário de esportes do Brasil. Então aí, ó, vamos de salve. Salve pro Denzel, salve pro Ming Nunca Errou. Gostei muito desse nick, muito bom. Cadê? Não, gente, saudoso Faustão, ele tá vivo, graças a Deus, gente. Saudoso, ele continua sendo saudoso, vivo, né? Graças a Deus, muito obrigado, um beijo pro Faustão também. Cadê? Bora Alpha 7, bora B-Bold, muito bom, gosto muito. É, gente, a torcida aqui tá em peso, eu quero ver quem que vai relevar essa, porque afinal de contas já tivemos aí a Loops classificada, então a gente tem que saber quem que vai jogar nessa grande final. Quem mais? Salve, Dart, um beijo. Um beijo pro Dart também que tá aí. Roberta Marinho de Guzmão, B-Bold aí, ó. Grande torcedora da B-Bold, sempre vejo presente aqui no chat. Cadê? Quem mais? Cadê o salve? O pessoal pede salve na hora do salve. Depois não vem reclamar comigo, hein? Vou mandar um cachorro. Que é isso, gente? A galera tá querendo dar presente pro Toboco. De cachorro? Que é isso? Querendo dar um filhotinho de cachorro pro Toboco? Boa tarde, Wesley! Salve, Dr. Bian! E aí, beleza? Boa tarde! Ó, a galera tá engajada, assim que eu gosto. Final vai ser pesado. É, galera, já deixa aí o quê? O canal inscrito. Vocês se inscrevam no canal. Eu vou só... aumentar aqui o áudio do pessoal, porque eles já estão voltando. Vou só resolver para vocês. E é isso aí. Eles já estão voltando, gente. Já eu não estarei mais sozinha. Aí, salve pro Johnny! Ih, é salve para todo mundo. E o salve acabou, porque acho que agora está resolvido. Está resolvido? Acho que tá. Resolvido. Tá, agora sim. Tá me ouvindo, Rafa? Agora sim, acho que vocês estão me ouvindo também, né? Tá vendo? Se você estiver me ouvindo, mande um pix de R$1.000. Alô, Toboco?
Alô? Produção, arruma aí, produção. Ela não tá me ouvindo ainda. Olha isso, galera. Uma boa tarde pra todos vocês. Boa tarde, Bruna. Boa tarde, Ravena. Boa tarde, chat lindo e maravilhoso. Bora que teremos Alpha 7 contra Bebold. Outra série muito legal. Esse, já tivemos um 3-0 agora da Lupus, que, sinceramente, depois que a Lupus fez, era até o esperado. Sim. E eu não sei não, hein? Eu não acho que aqui vai ser 3-0. Eu acho que aqui, se pá, vai ter um pouco mais de jogo. Isso, ó. Dá uma boa tarde pro pessoal aí que tá assistindo a transmissão. Boa tarde, Toboco. Boa tarde, Bruna. Então vamos, bora que bora, porque temos Bebold contra Alpha 7. Alpha 7 que foi vice-campeã do Invitational que a gente teve. Mas a Bebold tá vindo como um time extremamente resiliente. Ontem eles eliminaram a Infi, que inclusive, assim, pra mim, era um dos grandes favoritos pra chegar na final. Eles estavam vindo com um plano de jogo muito forte. E a Bebold surpreendeu aí, ganhando de 2-1 na série ontem. Então, assim, surpresas podem vir. É engraçado que a gente teve dois times que jogaram o KIC eliminados já, né? Loucura. Ai, gente, eu não sei o que esperar. Eu sei que ontem a gente teve aí desclassificações que a gente não esperava, classificações também um pouco surpreendentes, e agora a gente vai ter essa grande partida que eu acho que é muito esperada. Galera tá aqui, ó, Bebold, Alpha 7, todo mundo aqui no chat. Então, se tivesse uma briga de hashtag, eu queria muito saber quem que ia ganhar. O Bebold a 7, ah não, essa aí a 7 ia ganhar tranquilamente, meu Deus. A torcida da 7 é bem grande, velho, e é bem engajada também, né? Bem engajada, exatamente. Lembrando que é uma org gigante, né, em outros esportes também. Sim. Os caras são bravos, velho. Referência mundial. Referência. E agora teremos, assim, inclusive, né, eu tô pouco, se a gente tivesse aí uma final entre Alpha 7 e Loops, ia ser bastante interessante. Porque eles já são conhecidos, né, em outros jogos de combaterem uns contra os outros. Não, tem muita história pra quem é dos outros jogos aí, que o pessoal que acompanha, meu Deus. Inclusive, tem ex-jogador da Loops que virou jogador da 7 nos outros jogos. Enfim, tem uma rivalidade aí, uma história. Tem uma história bem grande entre as duas organizações. Seria uma final legal, né? Porque daí seria uma final de, tipo, tá, se chegou na final, merecidamente, são os dois melhores times da competição. Além de ter uma rivalidade entre torcidas, uma história também entre as organizações. Bem legal, verdade, Bruno. Então é isso, galerinha. Já queria saber se a gente já pode chamar a escalação pra vocês, mostrar a escalação. Então vamos de escalação. Primeiro, aí na telinha pra vocês, da 7, Alpha 7, Sweets, Muster, Benignos, Almine e Celina. Eles mantiveram aí alguns jogadores do split passado pra agora, né? Então, os meninos já têm bastante sinergia, já manjam bastante, né? De uma gameplay em conjunto, que eu acho muito interessante. É quando eles conseguem crescer juntos e virem fortes no campeonato, contanto que eles foram super bem lá no Invitational. E vamos de Bebold. Escalação do time da Bebold agora pra vocês aí. O Michi, Pada, Michi, No Mercy e Kona. Tem que ficar de olho nessa duplinha aí do bot, hein? Kona e No Mercy, se deixar, eles levam vocês, tá? Não é fácil, não. Agora, Raveninha, o que você tá esperando aí dessa partida? Tem algum destaque, algum jogador que você tá de olho? Tem várias coisas que a gente pode estar trazendo aqui. A primeira delas é se o Pada vai trazer o calcal dele. Porque, assim, no caso, a Bebold, no geral, tem trazido uma composição tanto quanto diferente, né? Além do calcal, a gente está começando a ver Sunset também aparecendo. Foi o time que começou a trazer esse pique. Inclusive, hoje eu estava até ouvindo o pessoal falando. Parece que o Sunset nos treinos está sendo aí um pique muito prioritário. Só que aí agora ele está começando a dar as carinhas. Ming a gente teve Nua nas mãos do Michi, então, assim, eu acho que eles podem surpreender sim a Alpha 7 no draft. Aí que mora o pulo do gato, perigo. Mas ali pro lado da... Exato. Mas eu acho que, assim, o lugar que a gente mais pode ver talvez um embate, né, um pouco mais verdadeiro, é ali na rota inferior. Porque do lado da Alpha 7, a Almine e Celina estão no momento, assim, no auge de ambas as carreiras ali, então tá sendo um grande destaque. E Bebold, como você muito bem destacou, o No Mercy e o Kona tá vindo pra jogo. Vindo pra jogo, e bora de Pixie Bans nessa primeira partida da MD5. Semifinal, só bora.
Ora que vara, então, Bruno, e todos que nos acompanham, Caveira também. Tá aí, então, na telinha pra vocês, Bibold lá de esquerda, equipe azul, Alpha 7 lá de direita, equipe vermelha. E legal até do que você trouxe a informação, Caveira, sobre a Nua do Misty, porque é uma heroína assinatura dele. Quando a gente ainda tinha poucos heróis lançados no Honor of Kings, lá em 2022, quando recém tinha sido lançado, ele usou essa Nua aí durante a campanha dele inteira, né, pela classificação. Ele jogava na Red ainda, né, que eles foram pro Mundial, pro KIC. E a Nua foi, assim, super impactante, porque ela é mais sniper, né? Ela dá aquele ult pelo mapa, pega aquelas kills do nada. E é legal a gente ver que depois, com vários lançamentos, a Nua acabou perdendo um pouco de espaço, mas ele ainda usa a heroína, né? Então, legal você ver que, tipo, é do jogador. Ele tem ali, realmente, como uma... dentro da sua hero pool, essa Nua aí aparecendo. Tá no draft, na telinha aí pra vocês. Mozi Byron já foi banido aqui por parte da Bibold, focando um pouco mais... Inclusive, esse Mozi não é só focado no Celina, tá? É focado no Suits. O Suits que tem feito esse papel mais... auxiliar para sua equipe, principalmente quando o Benignos está com um pick muito carry, por exemplo, a Jing, né? Então ele costuma trazer aí esse pick mais auxiliador. Do outro lado, Dolly e Princesa Gélida. E aí a gente já começa. Eu esperava um Zhangfei aqui de first pick por parte da Bibold, mas não, eles já foram logo para Zoyu. E a volta, Toboco, deixaram mais uma vez essa Dakiao aberta. Você lembra da última vez? A gente tava junto, nós narramos essa partida, que da Kial foi nas mãos do Suits, mas aqui pode ir nas mãos do Celina também. E sabe o que é legal? Porque você tem ali, né? Até expliquei a sinergia entre Arly e a Dalkiao, que é o quê? A Dalkiao dá o TP pra base, a Arly deixa o guarda-chuva, ela volta B, se cura um pouquinho e ativa o guarda-chuva de novo e volta pra rota. Então é como se a Arly tivesse um teleporte o tempo inteiro. Ela tem um TP pra voltar pra lane. Então ela vai lá, cura um pouquinho e volta pra lane. Vai lá, cura um pouquinho e volta pra lane. Então é uma dupla muito forte. E fora que a Arly, pra mim, é a melhor atiradora do meta, né? Então acho que complementa tudo isso aí que já tá construído, né? Olha, Toboco, tenho péssimas notícias. Mas a Arly aqui no Circuito dos Reis, agora ela não tá tão bem assim, né? Tanto é porque não sou eu jogando, Ravena. Ah, não é você. Tá certo. É, os caras aí... Alô, atiradores. Peguem as dicas com o Toboco. Toboco sabe demais. Manja da Arlyzinha. Estão precisando. Mas... deixa lá, né? Deixa lá. Vocês não querem, eu entendo. Ó, continuando aqui, a Bibold foi pra Kaiser e Lady Sun, e a volta da Alpha 7 foi Jing, né? Como já muito esperado, acho que é a grande prioridade do Benignos. E aí os banimentos foi Sunbin e Ming por parte da Alpha 7, focando muito em cima do Kona. E os banimentos por parte da Bibold, né? Os dois últimos acabam sendo Dan e Lianpo, né? Principalmente pra ter essa frontline, esse engage, que talvez é o que pode faltar aqui pra equipe da Alpha 7. E aí agora eu quero ver o que, que eles vão trazer lá na rota superior pro Master. Mas aqui por parte da Bibold, né, eles já estão mostrando o Liang. Eu acho que Kayan é melhor, principalmente já que você quer jogar blocadinho, com Lady Sun e o próprio Zoyu na backline. Acho que vai ser interessante. E tá mostrando-se esse Sunset. De novo aparece o Sunset, né? E é legal, porque meio que a 7 já denunciou que realmente a Dalkiao é mid, né? A partir do momento que eles pegam o Zhangfei, já entrega aí o flex, né? E agora Charlotte finalizando, então, vão ali para uma heroína mais split push, que trabalha, né, um pouco mais isolado, mas tem uma chegada de teamfight forte, tem um flanco legal também, né? Então vai ser legal a gente ver como é que vai fazer. Ah, o ponto é o seguinte, né? Como você tem Sunset, você tá esperando que ele vá transitar pelo mapa. Enquanto que a Charlotte, de repente, vai abrir mão dessas brigas e vai pro split push. Então vamos ver como é que vai ser a tomada de decisão ali da Lux pra, de repente, ah, vamos deixar a Charlotte livre? Mas a gente sabe que no Honor of Kings, deixar uma Charlotte livre na rota, ela leva uma, duas, três torres e quando vê, já tá no cristal. E a gente viu na partida passada também uma Jing crescendo muito e eu acho que, pra mim, é instabana. Quando eu tô jogando na Ranked solo, Jing pra mim é instaban. Se eu puder, eu vou estar lá. Olha, existe-se aí pelo menos um papo de que Benignos talvez seja a melhor Jing do Brasil? Ó. Oh. Então tá aí. Olha... e pegando o Choque BR, ele usou bastante a Jing. Eu vou ser franco, assim, eu acho que é uma disputa entre, claro, né, acho que é uma disputa entre o ABH e o Benignos. Ah, não, é, acho que gira em torno deles, né, Rabia? Sim. Mas digo assim, quando a gente compara, claro, né, gente, pelo amor de Deus aqui, né, claro que comparar com os chineses é até meio desleal, né, pela experiência que eles têm. Mas quando eu vejo a Jing chinesa, eu ainda acho que falta um pouquinho... falta ainda ali uns 20%, digamos assim, pra gente realmente ter aquela Jing, ah, sim, sabe? Com certeza. 100% do meta. Usar a eficiência dela 100%, é isso que eu queria dizer. Mas eu sinto que sim, no momento são esses os nossos melhores junglers BRs aí, em relação... ou melhor, junglers do cenário brasileiro, né?
que pode, enfim, ter junglers aí estrangeiros, e que acaba utilizando a Jing. Eu acho a Jing uma heroína extremamente forte. Só que, como eu falei, né? Ela exige muita mecânica. Ah, e falando em Jing aqui, já tá na telinha pra vocês. Inclusive, o Benignos aproveita desse espaço pra invadir a selva da Bivold. Meu Deus, e agora pode sair o First Blood? Vai sair o First Blood! Fica nas mãos da caída do Kona, mas o Misha é cobrado na sequência. Ai, a Nick ficou com a eliminação. Vai cair o Almari, o Sunse! É o Sunse! Ele pega o barquinho, ó! Zarpa. Não foi uma das melhores decisões que a equipe da AlphaSat tomou, principalmente ali. Não teve a cobertura, o Benignos entrou solo na selva da equipe adversária, e aí já foram duas eliminações ali a favor da equipe da B-Bold, que consegue tanto eliminar essa Jing quanto a Arly, que vão deixar essas duas campeões um pouco mais atrasadas, né? E não é o grande caso aqui delas, elas precisam desse recurso no começo de jogo, principalmente porque elas vão demorar a aparecer um pouquinho mais, e isso dá mais e mais munição para a equipe da B-Bold controlar mais esse comecinho de jogo. É, não tem como, cara. O Sunse, ele tem essa transição muito veloz. Você vê, a luta inicia no vermelho e a gente, quando menos espera, aparece o barquinho. E já chega chegando, não tem como segurar. O dano que ele causa também é impactante. E acaba, então, a B-Bold conseguindo fazer esse 2-1 no placar. E assim, eu falei, eu não acho que essa MD5 vai ser 3-0 pra nenhum lado. Eu sinto que o nível das duas equipes tá parecido. Olha agora, é roubo também da B-Bold. Só que dessa vez o roubo dá certo, foi garantido. Aliás, o buff não tem o timer, né? Então não dá pra saber se foi roubado ou se o Benignos realmente roubou. Garante. Mas enfim, o tá Mickey aí. Roubou, o ele tá com o um azulzinho ali. Ah, mas ah, o Benignos também. Ah, eu só vi o Kaiser saindo com... Ah. Por isso que eu falei, né? Não tem o timer, né? Aí não dá pra gente saber se roubou de fato. É, vamos seguir a lógica aqui que o Sunse fez o... Desculpa, o Kai fez o dele, então eu vou deduzir sim, que o Benignos sim, não sim. foi Se a gente roubado. Parar pra ver ali, falta 10 segundinhos pra nascer o gol da B-Bold. Então, realmente, não teve roubo. É, tá ali, foi o Benignos que garantiu. É, porque agora já acabou, como você falou, Javier, acabou o do mid, então já era. Opa, luta história, Jing abre os espelhos, vamos ver como é que vai trabalhar, Caio aparece aqui agora no suporte, tem ali também o trabalho dos tweets, né, lembrando, é sim, gente, é uma Dalkiel mid, tá? Então vai estar fazendo um trabalho um pouco diferente do que aquela Dalkiel suporte, inclusive até aquela sinergia que eu expliquei da Arly, meio que é meio neutralizada, né? Já que a Arly vai ficar mid e... Desculpa, a Dalkiel vai ficar mid e a Arly vai ficar bot. Um grande ponto aqui da AlphaSat, eu acho que fala muito do estilo de jogo deles, mas peraí, já conseguiu eliminação em cima da Kayan. Exato, e foi uma eliminação, assim, que até tem ultimate do Switch, né, Ravena? Só que nem ajudou, porque o Zhang Fei aparece depois já. Mas o que eu ia falar é porque a AlphaSat tem um estilo de jogo em que o Suits, ele guiva dos recursos dele na rota do meio pra impactar em mapa, né? Principalmente aqui pro bot side, pra jogar com recurso, pressão numérica, e aí dá essa lane pro Benignos, e aqui na rota superior. Ó, o Monster gasta flash, tem que gastar o flash pra tentar sobreviver. É, aqui não tem por que dar o dive, agora seria muito arriscado. E olha lá, a luta nasceu, no Mercy! Abre os espelhos da Jing pra conseguir a liberação, Arly consegue, utilizando o guarda-chuva. Sofre o atordoamento da Kayan, mas sem problemas. Até que o Almighty nem se preocupa muito, né? Até tinha ali o TP do Switch, ele usa mais uma vez o guarda-chuva pra seguir posicionar. O dragão tirando já é iniciado, o jogo começa pegado, Ravena. São 4 minutos de partida e 5 abates. Pegadíssimo, a AlphaSat tá tentando contestar o objetivo, mas não só ameaça, até porque o próprio Benigno está do outro lado do mapa. Inclusive, a AlphaSat troca esse objetivo pra tentar levar essa T1. Exato, e com aquilo que a gente falou, né? Já no draft. Se você deixar a Charlotte free, ela vai levar a rota. Ela é uma heroína de split push. Então, é aquelas tomadas de decisão. Vamos pegar o dragão, mas vamos perder a torre. Você tem que começar a botar num peso aí na balança com o quanto que compensa. Briga agora pelo azul. Tem ultimate da Dalkiel, inclusive, em cima desse azul aí. Mas no fim das contas, todo mundo recuou, optou por não brigar por ele. O azul fica nas mãos do Mitch. E aí volta todo mundo agora para suas posições. Apesar que Celina e também os Suits vão tentar roubar aqui, né, os javalis. Mas ainda assim vão ter que se reposicionar, porque a B-Bold já chegou na cobertura. No ouro, a vantagem da 7 é de 2.200, uma vantagem legal para 5 minutos. Porém, a gente sabe, né, que ainda tem muito jogo pela frente. E a Charlotte fica no split push, hein? Charlotte vai chegar na T2. Inclusive, a AlphaSat está constantemente jogando na selva da equipe da B-Bold. Com isso, eles ganham informação de quais campos foram feitos, né? E olha o X1. Eu tava tomando água, mas vamos pra pancadaria. O Zhang Fei utiliza o ultimate. Ganha o escudo, vira a fera, consegue se repulsionar na sequência. Tem ali também a cobertura dos suítes lá no topo. Olha, eliminação saindo! Pega o abate!
Pode soladinho, BR, o Master garante eliminação. Chegam quatro na cobertura, só que ao mesmo tempo você tem quatro topo, não tem ninguém no bot, não tem ninguém no mid. E com isso, a Arlin lá no bot pode levar mais uma toy na partida. É, a Alpha 7 tá muito melhor em jogo, principalmente sabendo o que, que eles têm que fazer. Eles não estão comitando, né? Tentando forçar essas teamfights, estão jogando um pouco mais em cima desses crossmaps, o que faz com que eles despreguem no ouro global no geral, né? Se a gente parar pra ver, muito bem controlado as duas rotas laterais, agora sim fica muito mais fácil pra Alpha 7 comitar, se juntar, tentar forçar uma invasão. Na verdade, eu acho que eles já devem estar vindo aí pro Overlord, ou vão guivar desse Overlord? Porque tem o controle desse rio aqui, então tem espaço pra fazer o objetivo, mas não sei se é o que eles querem fazer ou se eles querem invadir pra tentar uma luta. É engraçado, né? Esses abates, eles meio que não ilustram o que tá sendo a partida, né? Você vê um 4x3, você fala, tá nossa, pegado. Tá disputado. Nada! Tá pegado, e a 7, ela tá muito à frente no tempo. Você vê que as tomadas de decisão da 7 conseguem controlar o terreno com uma certa facilidade. Nossa, olha o Mine. Caraca, quase eliminou o Kaiser ali e no meio. E o próprio Sunset agora. Se você não tem o controle das rotas laterais, fica muito difícil dele guivar agora, porque ele vai ter que tomar duas decisões. Ou ele deixa a Charlotte splitando, ou ele se junta com a sua equipe. Então acaba ficando assim uma situação muito chata para esse Sunset, e ele não vai utilizar tão bem da ultimate dele para impactar com a sua equipe. É, e agora o que acontece? Olha a jogada lá na rota superior. Tenta eliminação ao Mine, mas ele tá tangando a torre, é perigoso. Ainda mais em cima do, né, do Shoyu, né, que tem o dano pra virar. Aqui na rota inferior teve o teammate da Dalkial, mas todo mundo agora recua. A Toy tá com metade da vida. Ali no mid, o Kaiser vai tentando agora, de certa forma, né, o Kai, né, vai tentando, de certa forma, segurar ali os jogadores, né, da equipe da 7. Eles vão tentar se aproximar da T1 do mid. Olha, seria interessante se eles conseguissem essa abertura, mas aparentemente a 7 vai defender. É, e aqui no mid fica muito difícil, a gente pode ver ilustrado, né, como é difícil para a equipe da B-Bold fazer essas iniciações, principalmente quando a da Kial tá perto, porque aí ela tem todo aquele silence, ela consegue colocar as ondinhas no pé, então além do slow, ela silencia seus adversários, tem controle de grupo, então fica muito difícil da B-Bold tentar forçar uma fight. Enquanto isso, o Ravena, o jogo permanece no 4x3, a Charlotte fica no split push praticamente eterno. Opa, que nada! Chega no ultimate da Dalkial, por isso tem o teleporte, agora vai tendo briga ali pelo azul mais uma vez, fica fazendo essa linha de frente, Kai, vai ter a luta ali na parte de trás, a Jinga abriu os espelhos, senta a eliminação rápida, lá na McLaren do time da 7, acaba sendo eliminado da Dalkial, mas na sequência cai também o Pada, por enquanto uma eliminação pra cada lado, a torre do topo agora pode ser o próximo alvo, já tem mais uma eliminação nas mãos da Lane Sun, mas olha a Charlotte, vai fazendo a limpa junto com o Zhang Fei. Vai ter ultimate do Zhangfei, pode até levar a torre pra não tancar. Enquanto isso, tenta seguir posicionalmente, ele consegue sobreviver. Cai a T2 do topo, vem chegando agora o Zoyu pelo flanco. Ele pode ali, ele tem que combar melhor esse vento dele pra conseguir de fato empurrar o fogo. Não acabou sendo tão efetivo. Com isso, ficou 2x2 e abates. Porém, a A7 leva a T2 do topo. É, fica muito melhor pra equipe da Alpha 7. Tudo bem que ficou elas por elas, né? 2 abates por 2, mas peraí, Almine. Quase consegue uma eliminação em cima da Kayan, mas de qualquer forma, né? Foram dois abates para cada lado, mas a Alpha 7 conseguiu levar T2 da rota superior, T1 da rota do meio, e agora já garantiram mais um objetivo, então o jogo vai se complicando para a equipe da B-Bold. A B-Bold não tá conseguindo encontrar uma janela de criação e muito menos jogar para sua condição de vitória, que neste momento paira muito em cima do No Mercy ou do próprio Mishi aí conseguir esse scaling e trazer todo esse dano que esses dois campeões conseguem trazer para dentro do jogo. Aí, vou te falar, hein, Ravena. Depois daquela luta, eles levam, na sequência, T2 do topo, T1 do mid, T2 do bot com wave de minions. Então, assim, abrem três torres e uma fight, né? Muita vantagem pra 7, quase 6 mil de ouro já nesse momento. Vai se criando o snowball cada vez mais forte, né? Enquanto isso, vão nascer tanto o Overlord quanto o Tirano Sombrio. Lembrando que nesse momento a 7 está com o buff do Tirano normal, né? Eles aparentemente até vão tentar fazer de novo, porque lembrando aí não tem o debuff, né? Porque Tirano por Tirano não há o debuff. Enquanto isso, já foi iniciado, agora se reposiciona, teve até o ultimate do Switch ali na região mesmo, no covil do Tirano Sombrio. Eles vão voltando. Ah, interessante, eles vão levar T2 do mid aparentemente. Eles estão fazendo, vocês querem o dragão? A gente abre o mid. Na verdade, eles estão tentando forçar a B-Bold a recuar, né? Vão pegar por aqui o Pada. Exato, então vão tentar a eliminação justamente ali da linha de frente. Ele tava fazendo vermelho, acaba sendo eliminado pela Lee. No meio tempo dá pra voltar agora para o dragão tirando. A luta estoura em grandes proporções! Double kill do Master! Triple kill do Master! Ele não para, não para, não! Será que é quadra? Será que é quadra? Não foi, mas não tem problema! É esse Alpha
ajustada, que tático que eles tiveram, né? Principalmente ganhando a informação. E agora vem pro GG, Toboco. Exatamente, o Cristal ficará exposto, eles estão tancando justamente para que os Minions não precisem tomar o dano. Tá ali, Cristal desabilitado, não tem como segurar, só ele bater justamente no Cristal. GG, vitória da 7! Com o jogo super bem controlado, a equipe da Alpha 7 abre a primeira vitória nessa melhor de 5 em cima da B-Bold e mostrou um jogo ali tático super eficiente, trabalhando rota lateral, né, jogando em cima da condição de vitória deles. Gostei demais do que eu vi. A Alpha 7 tá com um jogo extremamente forte. Momento aí de precaução pra B-Bold. B-Bold, eu quero ver o que eles vão tirar do bolso pro próximo jogo, mas vamos dar uma olhadinha aí nos melhores momentos, que até então, beleza, não foi uma das melhores decisões aqui, Toboco, da Alpha 7 de fazer esse invade, até porque o próprio Benignos não teve cobertura, né? E o Almighty, coitado, ficou vendido também, ele não tinha flash, né? Então, isso complicou muito no comecinho pra Alpha 7. Não, de fato, né? Só que daí o que acontece? Do nada, eu acho que ali a partir dos 5 ou 6 minutos, eles abrem 2.2 de ouro. Sim. De vantagem quando eles levam a torre do topo e eles fazem algumas invasões pela selva. E cara, dali o jogo praticamente, a ver, né? Foi definido. O jogo, tipo, se define ali, porque daí o resto é meio que consequência do que foi aquele lance, né? Foi a tomada de decisão de deixar a Charlotte topo e levar até T1, né? Levar a primeira torre do jogo. Perdendo um dragão tirano que, convenhamos, naquele momento não faria diferença nenhuma, né? Oh, o jogo durou 11 minutos. Foi um jogo... Se você parar pra pensar, foi assim, não foi um passeio no sentido clássico, né? Ai, 10 a 0, não, não. Todas as torres e tal. Mas foi um passeio no sentido de tempo de partida. Se a gente olhar essa última luta aqui, como foi bem executada, né? Porque eles conseguiram pegar o Pada meio que ali na moitinha, né? Esperando só o momento certo pra poder fazer a entrada e depois conseguiu fazer um cerco, né, em torno da B-Bold. Então, assim, você vê que a Alpha 7 tem um diferencial deles, principalmente voltado pro micro e macro, né? Eu acho que o micro deles também fala muito, muito alto aqui, o que eles conseguem trazer individualmente cada jogador. E, no geral, todos conseguiram performar muito bem. Eu não vi ninguém, inclusive, sendo aquele jogador, mas o MVP do dia aí dessa primeira partida fica pro Almighty. Então, o Almighty mais uma vez MVP, ontem que também foi MVP durante a sua série contra a 7 ontem, venceu a... Venceu a DMX. DMX. Ele 2-0. Um MVP. Lembrando que o Almighty aí quando nós tivemos o Choque BR do ano passado, foi o único pentakill da competição, foi dele, de Alessio. Ó, de 5 jogos, que até então, né, sem contar hoje, 5 jogos anteriores. Sim. Dentro do Circuito dos Reis, o Almighty tem 3 MVPs. Então, assim, é o cara que mais chama a responsa. Nossa, é engraçado, eu nunca vou me esquecer quando a gente fez o KSC 2022 ainda, que basicamente os MVPs eram ou topo ou jungle. E a gente vê, é legal, né, a gente vê, só, tipo, pô, atirador. Tivemos MVP já de suporte, eu lembro de ter narrado suporte MVP também. E é legal a gente ver essa mescla, né, porque realmente, né, gente, Bruno e Ravena, a gente sabe que o jogo é composto de 5 jogadores, né? Tudo bem, nós temos ali o carregador, o carry, que é o AD Carry, justamente por conta do dano que ele causa. Mas um AD Carry sem um bom suporte não faz nada. Então, o time, ele se complementa, né? Às vezes, tudo que a gente precisa numa tarde de domingo é dar um ace no Circuito dos Reis pra levar e ir pro GG. Mas assim, às vezes a pessoa sonha e fala, ah, eu quero... Meu pedido pra esse dia é esse, é dar um ace. Pô, aí fica fácil. Porque vi ali, realmente, o pessoal da B-Bold iniciou esse dragão, não deu certo, ok. O Kai, o Mitch ali conseguiu pegar o dragão, mas não adiantou de nada, porque a teamfight ali foi formada e a Alpha 7 tava forte demais. Então, não foi uma boa call nesse momento, né, Ravena? Sim, sim. Inclusive, né, o MVP aí foi pro Almighty, mas eu gostaria de destacar uma trivelinha pro Muster. Eu gostei muito das decisões que ele foi tomando, até então ele não tava aparecendo tanto, mas hoje esse jogo de Charlotte, eu gostei bastante do que ele trouxe, ficou sempre forçando o split push, colocou o Sansei pra debaixo de torre, tava muito difícil do Sansei fazer o trabalho dele, que é rotacionar pelo mapa. Então, assim, fica essa trivelinha aí também pra performance do top laner da equipe da Alpha 7. Não é fácil até segurar. A Charlotte acabou com a partida também, né? Não, teve assim, eu digo, a Ravena comentou, né, do Sunset, mas digo, Charlotte também foi muito importante, não tinha muito o que fazer ali mais, né? O jogo só foi desandando e meio que você só aceita, né? Você assiste o jogo. Né?
Enfim, aí o que acontece é, a gente viu aí o Sansei dando bastante trabalho na primeira MD5 do dia e conseguir pegar uma Charlotte que consegue segurar a movimentação toda dele pelo mapa e deixar para que ele não fique tão forte no jogo é realmente fundamental, essencial. Bom, queria saber se... isso que eu ia falar, a produção tá sincronizada comigo. Cadê a senha aí, ó? 11 minutos de partida, então 11 minutos de senha pra vocês. Bruna, cheguei agora, nunca vi o Circuito dos Reis, o que está acontecendo? Que senha é essa? Oh. Aqui no chat, tanto da Twitch quanto do YouTube, tem uma parte fixada que o próprio North Kings colocou. Então, você entra nesse formulário, preenche tudo bonitinho lá e coloca a senha. Durante toda a transmissão, a gente tá passando aqui diferentes... frases e senhas juntas pra vocês e vocês colocam lá, e no final do dia os sorteados vão ganhar fichas, a gente vai falar o nome de vocês, tá? Então, participem pra vocês poderem aí comprar uma skin, o que vocês quiserem, herói, né? Porque às vezes você tá namorando herói há muito tempo, você fala, pô, tô sem ficha suficiente aqui, aí você consegue comprar e aí, de repente, né, brilhar na sua ranked. E também não esquece de seguir a gente, ó, RockSportsBR, Facebook, Instagram, X, Kawaii, YouTube, Twitch, todos os lugares pra você, e o Honor of Kings Brasil, tá? Ativa todas as notificações, sempre tem campeonato, sempre tem live da Rota de Criadores de Conteúdo, tem de vez em quando, eu tô apresentando direto da base, que é um programa que tem aí toda atualização de patch, né? Sempre quando tem uma grande atualização, a gente tá falando sobre as novidades, as skins, os lançamentos que vão ter de herói. Então fiquem ligados em tudo, ó. Honor of Kings Brasil, bem fácil pra vocês. Agora, o que a gente pode esperar aí pra essa segunda partida, Ravena? O que você acha que a B-Bolt pode fazer aí pra conseguir responder um pouco melhor? Será que esse Calcal chega agora? Porque, assim, deu certo, mas vou falar de um draft no geral. Pra mim foi um tanto quanto estranho a equipe da B-Bold ter priorizado o Zoyu ao invés do Zhangfei. O Zhangfei que tava sendo, tipo, bastante utilizado pelo Kona. Foi o campeão mais utilizado pelo Kona e tava sendo bastante banido ontem contra a Infi. Foi banido nos 3 jogos esse Zhangfei. Ele não passou. Então, assim, a questão da prioridade, eu acho que eles poderiam mudar um pouquinho. Vamos ver se eles vão mudar de lado. Eu acho que a equipe da B-Bold vai continuar do lado azul, mas muda um pouco essa prioridade. Joga esse Zhangfei first pick aí. Eu gosto muito do Zoyu. Ele é bom pra split push ali no mid, mas não tá funcionando tão bem, performando tão bem aqui no Circuito dos Ex. Mas bora para os Pixie Buns, Toboco? Vamos que vamos então, galera, draft na telinha pra vocês, AlphaSav lá da esquerda, equipe azul, a B-Bold lá da direita, equipe vermelha, então, portanto, a B-Bold decidiu, né, jogar deste lado vermelho. Bom, first pick aí rapidamente na Princesa Gerda, que no primeiro jogo foi banida, né, e na volta ali a B-Bold já pega o Byron e o Zhangfei, então já garante topo e suporte. E aí, como passou o Mose, aparentemente, né, Ravena, já fechou o Mose, já fechou o Dario. Já fechou, mas lembrando que... Ah, ok, já quebra a flexibilidade. Aí eu falo, lembrando que o Mose é flex, mas aqui já não tem como. Como deixou a Princesa Gélida aberta, né? No caso aqui, a B-Bold teve que tomar uma decisão um pouco tanto quanto difícil, né? Eu deixava essa daqui ao lado, olha, aberta, né? Uma dessas duas, e bania a Princesa Gélida, mas... acabou que decidi não deixar a Princesa Gélida, mas ela tem várias coisas que podem ser respondidas, como, por exemplo, o Angela, né, o próprio Zoyu pode responder. E aí, Dharma para responder esse Byron lá na rota superior. Só que a equipe da B-Bold já traz mais uma vez, traz essa Arlene, que no jogo passado estava nas mãos do Almine. Vamos ver agora, a equipe da B-Bold está focando, inclusive, em cima do Almine nesse momento. Ainda tem Lady Sam para estar aparecendo, mas eles já tiraram de range também. E a equipe da Alpha 7 está focando um pouquinho mais em cima do caçador da equipe da Alpha 7, né? Que já eliminam ali o Pei. Vamos dar uma olhadinha. Na verdade, esses 3 primeiros bans aqui da Alpha 7 é totalmente focado em cima do Mitch. É, então... Caraca, né? Realmente, tira ele do jogo, tipo, não vai jogar o coitado, né? Deixa ele... Agora mais, beleza, agora foi no Mist, pelo menos um aí pro Mist, né? Mas realmente, foco na selva, né? E olha, se você parar pra pensar, que ainda poderia ser interessante aqui aparecer nessa selva, cara? Tem lã, ainda tem lã... Assim, por parte do Mist, ele tem muitas coisas. Ele trouxe, pra você ter noção, né? Além de Pei, Kaiser, tem Nakururu, Musashi, Ukyo...
É, não, tem bastante coisa. Ele mostrou muita coisa. A própria Jing, mas eu acho que a Jing volta pra Alpha 7. Vamos ver. Agora o retorno deles, 35 segundinhos aí pra fazer, então, as duas últimas escolhas. Gamebow, né, já foi a escolha ali pra galera da Bebold. Celina aqui vai mostrando ali todos os atiradores possíveis, mas a gente, Celina, a gente sabe, né, que não é você que vai jogar com esse Alessa aí, não. Tenta nos enganar, meu querido. Mas fato é que... Bom, você já tem um poke, você já tem um controle de terreno legal pra set. Em contrapartida pra galera da Bebold, você tem ali vários power picks, né, Arlisa, Enfei, Gamebow... As duas compras, assim, vão se formando de uma forma aí, como você previu, tá vendo? Acho que vai fechar a Jing ali, o Celina, vamos ver. Sim, dito e feito. Oh, e como Alessio? Ó, o Alessio! Primeira vez dele aqui no Circuito dos Reis. É, foi o pentakill do online, né? Ele sabe de algo. Ó, mas o Alessio eu gosto bastante, principalmente pra você jogar com Prez na rota inferior. Porque como, quando ele ativa a primeira habilidade, ele consegue dar um daninho a mais, né? Um dano adicional. Além de ser em área, e aí a equipe da Bebold Ling, será que fecha mesmo nesse Laning? Nossa! Ok! Curioso, porque quando a gente viu o príncipe de Laning aparecendo, foi suporte, lembrando, ele faz suporte por quê, né? Como ele tem invisibilidade, ele fica fazendo roaming pelo mapa, fecha a bota, faz roaming pelo mapa e tal. Aqui ele é caçador mesmo, caçador de ofício. Curioso, curioso. Eu gosto muito passou, de né? O Lan tava em aberto, ele que tava sendo uma das grandes prioridades ali na selva, mas não, priorizaram o Laning. Acho que por conta também da furtividade, é mais pela furtividade dele pra conseguir as eliminações em cima da Princesa Gélida ou do próprio Alessio quando tiverem avançados. Sabe o que é engraçado? Quando o príncipe de Laning apareceu a primeira vez no competitivo brasileiro, foi no Circuito dos Reis do ano passado. Foi! Suporte, né? Foi suporte mesmo, né? E destruiu a... Eu só não lembro quem foi. Mas, nossa, destruiu, tipo, acabou com o jogo, foi MVP. Nossa, se ele ficar ali na moita, ainda invisível, ninguém viu ele, um beijo, né? Eu gostei bastante da composição, mas eu quero saber quem que vai ganhar, quem que vai levar melhor. Bora para Kings Rift! Você, Bruna, eu, Ravena e o nosso chat maravilhoso, todos querem saber quem vai vencer o segundo jogo. Alpha 7 1, Bebold 0. Bora pra partida, então. Jogo aí, lembrando, série melhor dizendo, melhor de 5, tá, galera? Série melhor de 5, portanto, quem vencer 3 mapas primeiro é o vencedor da série e vai pra grande final, onde enfrentará a Lux na semana que vem, a partir das 14 horas, no sabadão, tá, galera? Aí a grande final, lembrando, melhor de 7, porque né, é finaleira, então nada mais justo que a melhor de 7. Ah, sim, sim. Inclusive aqui, ó, Alpha 7 tá querendo chegar nessa grande final, vamos ver. Eu falei, a Bebold tá sendo um time extremamente resiliente, né? Ele tá... É um time que consegue puxar, assim, pro último jogo. Então vamos ver se eles conseguem levar pros 5 joguinhos... Hoje, essa série contra a Alpha 7. Aí, Toboco, comecinho bem tranquilo por ambas as equipes. A gente viu alguma troquinha aqui na rota superior, mas nada demais. Nada demais. Opa, ataque lá na rota inferior, vai tentar a liberação da Arli, mas faltou um pouquinho de dano. Querendo ou não, é o Alessio level 2, né? Ainda não tá pra... Opa, Peligros? O Peligros tá de ultimate, tá? É, e ele já tem ultimate, diferente dos outros adversários, que ainda estão level 3. Olha o ataque agora. Meu ele Deus! Ele tentou o roubo do azul, não conseguiu o roubo do azul, tá? O Mitch garantiu ali o azul, mas de qualquer forma, teve esse ataque, forçou o flash de ninguém... E na vida das contas não forçou nada. Vai roubar aqui, né, ainda a selva, mas digo assim, né, o azul era o grande objetivo. Não, mas de qualquer maneira foi muito bom, porque o Suits conseguiu fazer esse acompanhamento em cima da Jing, e olha, a equipe da Bebold já tá aqui no top. Exato, é dive em cima agora do Darwin, já tenta liberar essa forte blast! O Monster vai sobreviver! O milagre do top, o Monster garante! E olha, ela para por aqui. A equipe da Alpha 7 está buscando mais uma eliminação. Kona, meu filho, sai daí! Cara, Ravena, o que aconteceu? 3v1 com o Dharma sem ultimate e o Dharma que garante a eliminação. Mas o Dharma, né, além da velocidade de ataque que ele tem ali na primeira habilidade dele, a segunda habilidade ele meio que dá um knock-upzinho, né? Então, assim, eu acho que isso deve ter ganhado um tempinho pra ele. Claro, o Bebold
Faltou organizar melhor a cidade para que ele acontecesse. A onda de Minions já estava acabando por ali também. Enquanto isso, aqui na rota superior, na rota inferior, No Mercy tenta forçar alguma troquinha, aproveitando que o Almay estava solo, mas já chega o Celina para fazer essa cobertura. A Alpha 7 está dominando mais o mapa, fazendo com que a Bibold tenha um pouco mais de cuidado nas decisões que eles estão tomando, né, principalmente em questão de gank. E aí sim, agora a equipe da Alpha 7 vai tomando mais prioridade na rota do meio. Exato, né? Mas, cara, isso aí pro moral, né, da equipe, meu Deus, cara, você dá o dive 3v1, você fala, não, beleza, morreu já, né? Heart Blood é nosso, e aí vai lá, sai vivo. Não tem como, não tem como. Dá uma machucada no ego, digamos assim, né? Por mais que o jogador possa negar. Enquanto que agora, tentativa de roubo aqui pela parede do Almine, né, ali com o seu Alessio, né? Vamos ver se ele vai conseguir. Não, conseguiu. Nossa, mas acabou tendo que... O Pona teve que usar o pulinho. Olha o suíte. Pelo menos não perdeu. Opa, mas é 3v3. É 3v3, porque tá aqui a Princesa Gérida. Vai caindo no Mercy. Será que seguiu a poção no Almine? Ele ainda sobreviveu. O Celina também tá vivo, no fim das contas. Todos vivos. Ravena muito machucados, mas vivos. É, ganha um tempinho aqui, Bibold. Inclusive, Alpha 7 vai ser obrigada a recuar, porque tá com a vida bem baixa. Não, olha, o Celina tá tentando aqui pelo menos contestar esse objetivo, mas é bem perigoso pra Alpha 7 contestar. Ah, isso é porque o Dharma não tá aqui, a Jing também não desceu ainda, então, né? Mas contesta. Eu acho que o Celina só tá aqui pra encher um saco. É, eu acho que é só isso mesmo. Só pra atrapalhar. Ele ainda tentou roubar, justo. Honesto, tentou roubar. É porque ele era o único jogador que tinha uma vida razoavelmente alta. O restante tava com a vida bem baixa, mas peraí, a torre já foi pra baixo. Ó, a torre vai cair? Exato, a torre caiu, vocês sangue fica com 200 de HP, sai daí, meu filho, Conan. Não tem como segurar isso aí, não. Se tomar o congelamento, vai de F. Mas ó, o objetivo acaba ficando pra equipe da Bibold, vai ser muito bom pra eles conseguirem concentrar as lutas que eles gostariam, até porque é um dragão que aumenta um pouquinho mais o dano, né? Inclusive aqui já acharam suits. Exatamente, o Suits vai acabar sendo eliminado. Fica a batida das mãos ali. Olha o Zang Fei. Foi pra cima do Almine. O Almine ainda tenta pelo menos causar o dano. Não consegue. Chega a Jing agora. Vai tentar fechar o Conan. É, o Conan, coitado, não tem nem o que fazer ali. Só vai aceitar a morte. 2x2 em eliminações nesta última luta. Olha, Master. Opa, Master vai pra cima do Pada. O Pada pega o escudo do Byron. É, cara, aquele First Blood lá. Ah, só me corrigindo, tá? Foi um abate pra 7 e 2 abates para Bibold. Sim, sim. Mas. Aí agora a gente começa a ver, né, o porquê que esse Luning tava aparecendo. Como eu falei, quando a Alpha 7 estiver muito avançado, o Luning ele vai punir esses avanços, porque ele chega na furtividade, consegue ter acesso. Já uma Princesa Gélida que não tem tanta mobilidade assim, o Alessio ainda tem na bomba de fumaça, né? Ele consegue desaparecer ali, ganha um pouquinho de mobilidade, olha na rota superior. Opa! Exato, o Pada vai ficando pra trás, não tem como sair, já gastou o flash, eliminado pelo Buster! Quanto que... Opa, peraí. Ali, no Mercy. Foi esquisito esse guarda-chuva aí. Ele foi pra frente do guarda-chuva, fiquei assim, ué. Se ele voltasse, poderia ter sido perigoso. Caraca, você recebeu o aviso aí, galera? Você não viu o aviso na nossa tela aparecendo? É, no pause? É, então, xixi, que isso, technologies. Bom, galera, pausezinho aí, acaba rolando. Já já a gente já vai voltar com a partida. A diferença no ouro para Alpha 7 é por volta de 2 mil de vantagem. Vai se repetindo um pouco do que foi a primeira partida da série, né? Aqueles 2 mil no começo, e aí depois acaba ficando... Vai se repetindo o começo, mas vamos ver se a 7 vai de volta fazer aquele snowball final e garantir a vitória rapidamente ali aos 11 minutos. Não me parece um jogo que vai terminar aos 11. Parece que vai ser um jogo que vai ser um pouco mais longo. É, aqui tá bem mais controlado, assim, porque a Bibold tá respondendo bem. Mas, assim, o lance é que a Alpha 7 tá trabalhando muito bem rota lateral. Então, acho que isso pega um pouco. Ainda mais você tendo um Byron, que tá em desvantagem nesse momento, porque perdeu a troca na rota superior. E na rota inferior também eu senti que o No Mercy também tá um pouco mais atrás em relação a ouro. Se a gente parar pra ver aí agora, ele tá um pouquinho mais atrás em relação ao Alessio. Ter paciência aqui a Bibold pra voltar nesse jogo, mas peraí. Exato, situação complicada, atordoamento da Princesa Gerda, todo um pouquinho do Gaimon! Vem chegando agora, justamente o Dharma tentando fazer a linha de frente, olha a backline, já tem o Príncipe de Laling garantido mais uma eliminação, são 3 abates agora na luta justamente para a Bibold, ainda tenta se segurar o restante da 7, mas não consegue, é double kill nas mãos do Mitch, só sobrou agora o Benignus que tá indo em direção à base adversária, tentando ter o máximo de tempo possível, ele não vai morrer porque ele vai dar toda a volta, né, mas assim...
4 abates, Javera. E o príncipe de Lanling fazendo total diferença. É, fez total diferença, mas o Bibold agora aproveita dessas eliminações pra conseguir levar essa T1 da rota do meio. E olha, já acharam Benignos por aqui. Benignos, toma cuidado. Podem fechar. Podia um Benignos aqui, né? Pô, a diferença no ouro caiu agora. Foi pra volta de 7. Detalhe, tá? Foi 1v1 entre caçadores. E a eliminação ficou, portanto, com o jogador da AlphaSeven. Agora, o Tirano sendo iniciado rapidamente. Vamos ver se vai ter contestação. Se ele tenta sair agora o mais rápido possível. Vem chegando o Dharma agora pelo flanco. Vai fazendo a linha de frente. O Tirano, no fim das contas, fica nas mãos da 7. Justamente pela cobertura que o Dharma deu. E claro, né, a vantagem numérica que já tinha construído a equipe da 7. Garantindo aquela eliminação em cima do Mitch, né? Não tinha o caçador ali, por mais que tivesse, né, o Kona com golpe com punir, né? O Mitch não tava ali pra colaborar de fato. Enquanto isso, a gente vê... Opa! Ultimate do Zhangfei! A luta estoura! O suicida sai! Mais uma vez o Gamebo causando muito dano! No meio da pancadaria, o azul foi roubado! Já tem uma eliminação em cima do Byron, que ficou nas mãos da Ding! O Arlin tenta segurar, mas não consegue! O príncipe de Lanling cai na sequência! Pode ser o terceiro abate agora para a equipe da 7! Olha a vida do Kona! Engage da Lee, mas aí não! O No Mercy tentou uma play muito agressiva e acabou pagando com sua própria vida. Enquanto isso, vai caindo aqui a torre do Mitch e aí a gente já vê 8-7 em abates para 7 e também no ouro agora eles voltam a abrir por volta de 2.300 de vantagem. O jogo vai chegando aos 10 minutos, portanto em breve teremos aí tanto Tirano Sombrio quanto Overlord Sombrio. E aí a gente sabe, o jogo dá aquela animada, dá aquela aquecida, porque os dois times vão atrás de contestar esse objetivo. A gente sabe da importância dos buffs sombrios, né? Justamente para tentar ali a finalização da partida. Enquanto isso, a gente vê que chega os 10 minutos. Já já, galera, vocês vão sentirem falta aí da Ravena. Já já a Ravena volta, galera. Vocês estão vendo que eu tô falando. A Raveninha já vai voltar. E olha agora, o ultimate do Zhangfei. Enquanto isso, vai tendo essa dança pelo dragão tirando o sombrio. Pode estourar uma grande pancadaria por aqui. Tenta ainda se controlar um pouco. Olha só o Mitch indo pelo flanco, hein? O Mitch indo pelo flanco. Pode tentar ali operar com esse príncipe de Lanling. Tentar garantir uma eliminação rápida. E aí sim, dominar ainda mais o adversário. Contrapartida, todo mundo recua agora. Vai ter ali o Mitch fazendo a linha de frente. Finalmente eliminado o Alessio! Mas na sequência também agora, a Princesa Gerda. No sequência também cai o Mitch, portanto duas eliminações, mas perde os dois carregadores a 7. É, a Bibold não tá pra brincadeira. Vem segurando muito bem o jogo, conseguiu uma ótima faixa. Apenas o Mitch foi eliminado. Então, assim, conseguem garantir aqui o controle do objetivo, mas ainda tem um Benignos vivo do outro lado. Tem que tomar cuidado com essa Ding. Nossa, o Gaimo garante a eliminação. Olha, o Monster pode ser pego. Ele tenta sair, o Tirano Sombrio aparece. É, vai ser garantido. Vai ser garantido pelo Bibold. Cara, o príncipe de Lanling fazendo total diferença. O que o Mitch tá conseguindo fazer com ele, chegando de fininho ali, principalmente na backline, aproveitando muito bem da falta de mobilidade dessa composição da Alpha 7 para conseguir impactar. Mas eu queria falar também do Mitch, né? O que o Mitch tá conseguindo ali trazer com essas lâminas, né? Tá bem afiado demais. Estão jogando muito bem de Ganemon. É, enquanto isso, Raven, a gente vê que até a Bibold volta mais uma vez a liderar no placar de eliminações, né? Então, o jogo volta a ficar ali 10-9. Porém, né? Ainda com essa liderança, digamos assim, da Bibold, o jogo tá completamente pegado. O que eu vejo é, se o pessoal da 7 tem o flash pra brigar, aí fica mais even a luta. Se eles não têm, realmente fica difícil de trocar contra o príncipe de Lanling, porque ele basicamente vai chegar invisível, vai burstar os carregadores e aí vai ter a vantagem numérica a Bibold. Exato. Enquanto isso, a Bibold vai fazendo uma rotação aqui pro top, fazendo uma cobertura pro Byron, mas se alguém da Alpha 7 der mole, pode ser um pick-off. Exatamente, olha o Celina agora quase foi pego, se reposiciona. Enquanto isso, o ultimate do Kona vai caindo a T2 do topo. A Ding tá um pouco longe aqui da teamfight. Cai a torre agora lá da rota inferior. A T2, no caso, é da equipe da Bibold. A Ding tá vindo olha por trás. Olha a volta trás, da Alpha 7. O Kona tá... Nossa, o Dharma acaba sendo eliminado. Na sequência, cai o Zhangfei. Olha o No Mercy, quase caiu também. Double kill nas mãos do Gaimo. Ainda continua por aqui o Benignos com seus espelhos. Acaba sendo eliminado. São 3 a mais pra Bibold. Engage agora por parte do Pada. Ainda tem o Gaimo na cobertura. O Switch com pouquíssimo HP. E o Almighty também tem que sair. Meu Deus, a Alpha 7 parecia que ia conseguir voltar na última luta, mas a Bibold se segura muito bem. Além de conseguirem
3 abates em cima da Alpha 7 já garantem agora esse Overlord e é Overlord sombrio, Toboco, que vai abrir muito mais espaço aí pra B-Bold conseguir, quem sabe, o GG que eles estão procurando neste momento. É, o detalhe, né, que é assim, você vê que pelo ritmo de partida, o Ouro tá empatado, mas claramente é a B-Bold aí que tá dominando o tempo de partida. Sim, então sim. Tá bem difícil pra 7 por enquanto converter. Só que, isso é Honor of Kings, galera. Uma luta que a 7 encaixar pode ganhar, uma luta que a B-Bold encaixar agora também pode ganhar, porque já tem a vantagem. Então, é um jogo onde tudo pode acontecer, as viradas também são comuns. Outra, a linha T2, por exemplo, lá no bot da B-Bold só tem a torre, só tem a T3. Exato. Depois é o cristal. Então, assim, tem também formas aí a equipe da 7 de ainda conseguir ganhar a partida. E é por isso que eles jogaram vanguarda, né, na rota inferior, porque como eles estão com essa desvantagem de torres, eles conseguem ganhar um pouquinho mais de tempo e trabalhar nas outras rotas. Inclusive, eles vêm levar uma T3 da Alpha 7. Opa, Benigno já garantiu uma liberação em cima do Mist também! Em cima do Mist! Foi deletado o Gaimon! Perde uma grande força agora, B-Bold, eu avisei! É uma luta que pode mudar tudo! O Corno vai ficando pra trás, ele vai ter ultimate já! Ainda assim, olha o Switch, ainda tem que tentar sair! Ali garante a eliminação, fica agora também pelo meio do caminho, o Online! Ele ainda tenta se reposicionar, lembrando que o Zhang Fei, quando tá na fera, causa bastante dano! Volta o Celina, tenta o tornamento contra o No Mercy! Aparece o Dharma mais uma vez, essa ninja está extremamente poderosa! Vem chegando o Vanguarda pela rota inferior, a 7 agora vai se reposicionar e provavelmente fazer essa limpeza. Dragão tirando o sombrio em 9 segundos. Meu Deus, que decisão um tanto quanto estranha por parte da Alpha 7. Se você for parar pra ver, né, como tudo aconteceu, beleza, o Benignos conseguiu ali as duas eliminações, mas foi eliminado logo em seguida. Só que aí o Allmine, ele foi farmar a rota do meio pra recuperar a vida. Só que deixaram o Suits sozinho. A B-Bold agora consegue fazer o objetivo, mas não teve rumo, tá bom? Quase roubou! Foi por muito pouco, o Benin chega a gastar... Opa! Olha, esse abate pode fazer diferença, Ravena. São 40 segundos pra voltar o Conan, hein? É rapidinho. Acho que aqui, na real, a equipe da Alpha 7 vai procurar jogar mais um mapa. Eles têm que evitar essas teamfights. Eles estão perdendo essas teamfights justamente porque o posicionamento deles não tá tão bom assim, né? A grande maioria dos recursos da B-Bold já tá alocada em cima dos carregadores, que é o próprio Ganemon, a Arlie e o Lanling. O Lanling tá... Tudo bem que ele tá 6-5, mas já é um Lanling que tá spikeado, já tá ali no seu pico de poder. Então vai conseguir basicamente deletar os campeões da Alpha 7. Ó, o interessante é que pra 7 foi o quê, né? Levou tanto T2 do mid quanto do top. Opa, Byron. Vamos ver, Espada vai tentar alguma coisa. Ah, será que ele sabe? Nossa! É, um enganou o outro, né? Ficou aquele jogo psicológico ali praticamente, né? Interessante passagem também que eles empurraram o topo, né? Então acaba... Oh, olha esse príncipe de Lanling. Então, ele só tá ganhando tempo. Tá ganhando tempo pra ver se pega alguém ali. Dá aquela voltinha, né? É, vai ficar no topo ali a Jing pra justamente empurrar os Super Minions, né? Aí fica aquela... Desafoga, né? A sete, de certa forma. Olha o Alessio. Ah, olha só o Switch, Celina e Mancer estão escondidos, eles sabem que a Jing tá topo, porque tá aparecendo ali pros Minions, o Conan já apanhou metade do HP praticamente, toma atordoamento agora, nasce o Overlord Sombrio, rapidamente iniciado, ixi, já era, já caiu esse Overlord aí. Ó, inclusive... Estranho, hein? E depois demora o papai responder, opa, eles sabem agora do Mitch, eles sabem que ele tá aqui na backline! O Overlord Sombrio também tá nas mãos da 7. O Switch agora finalmente caiu. Eles vão tentando eliminar o No Mercy. Garante a eliminação em cima da Arlie. Perde já os seus dois carregadores aqui. Praticamente a B-Bold. Situação um pouco complicada. Olha o pau. Posicionando agora o restante daqui pra 7. O Corin ainda tenta operar o milagre. A Jing tá com os espelhos abertos. O Ace pode acontecer, Gaveira. Eles vão voltar agora pra eliminar justamente o Pada. O Dharma tá ali na cobertura. Junto com seu companheiro. Vem que os Berenguins ainda pode ser eliminado também. Ele cai. Ele tinha o santuário. Ele reviveu. Passa pela parede. Vai voltar agora mais uma vez. O que tá acontecendo aqui, Gaveta? Ace Alpha 7! Depois de uma luta extremamente suada, meu Deus, a Alpha 7 sai na melhor, Toboco. O que, que aconteceu agora nessa última luta? Ravena, o jogo falou, o Benignos ficou com 1% de HP. 1%. Não, ali eu já tinha dado...
e morto ali. Eu já pensei, falei assim, meu Deus, o Fada vai conseguir segurar. Cara, que... Tô até recuperando agora. Não, foi uma luta que extremamente isso? Emocionante. Cara, 1%! Caraca, velho! É, gente! Isso aqui é o Dropkicks! Vai tirando! Ó, 17 segundos pro dragão tirando o sombrio. Temos Super Minions no bot a favor da 7 e temos Super Minions no top a favor da Bebolt. Opa, Switch! Ai, meu Deus! Switch! Ah, eu vou falar minha série frase. O que você tá fazendo aí, meu filho? Eliminado na sequência. O Suíndice acabou sendo pego no meio da jungle e agora pode até custar. Exatamente, um jogo, a equipe da Alpha tem que voltar pra base pra defender, porque tá vindo ali, inclusive, uma onda de minions. E isso abre espaço pra equipe da Bebold fazer esse tirano. Cara, assim, a sorte, aspas, da 7 é que o Switch morre por um tirano sombrio, não por tempestade. Porque se fosse Nossa, por tempestade, sim. Meu amigo, aí é, dá aí tempo é um abraço, ainda dele, né? Dele renascer a tempo do tempestade. Ô, oh, tranquilão, até as 4 segundinhas, tempestade nasce só daqui a 50 segundos, então tá safe aí pro Switch, mas, né, agora o Switch tem flash, né? Também tem um isso, agora problema, tem... Toboco, peraí. Opa, luta rolando! Zangfei agora joga a sua ultimate. Ô, oh, isso aqui pode fazer falta tempestade, ai, ai. Só que já foi legal pra 7. Sim, conseguiram forçar uma ultimate, o que eu ia falar é sobre a rota superior, né? Como tá aberta a torre pra equipe da Alpha 7, o próprio Benigno estava do outro lado. Então a equipe da Alpha tinha que tomar muito cuidado em entregar essa informação de que seu caçador estava fazendo a rota superior. Mas a Alpha 7 já volta, já recua. E tem um espacinho agora, uma janela, que eles podem fazer uma iniciação sem a ultimate do Kona. Ó, interessante também a gente falar do santuário, tá? Quem tem santuário nesse momento? O All Mine e o No Mercy. Então os dois atiradores vão reviver na luta, só por enquanto. Claro que no meio da teamfight, né, pessoal? O jogador pode vender um item e comprar o santuário no meio da luta. Só que eu digo, né, o que já... Ó, Benignos também tá com o santuário agora. Voltou, na verdade, né? Ele já tinha, né? Uhum. É, lembrando sempre também que é só duas ativas, tá, pessoal? Então, resumindo, Benigno só revive mais uma vez na partida. Ele já reviveu uma, só pode reviver mais uma. Opa, olha o Almighty. Vai pra cima do Salina, vai tentar a liberação! Agora sim, galera! O jogo vai ser decidido! São dois a mais pro Alpha 7! Vai caindo também o No Mercy! Ele até pode reviver! Vai ter que voltar no mesmo lugar! Quatro eliminações! O Kona sozinho! Alpha 7 vai pra vitória! A Bebold se separou, tomou que a Alpha 7 encontrou a janela que eles gostariam de lutar, principalmente ali conseguindo a primeira eliminação em cima do Mitch, que estava sendo a grande ameaça de eliminação em cima da backline da equipe da Alpha 7 e tá vindo pro GG agora. Exato, não tem nem o que fazer aí, o Kona só tá farmando por farmar. Cristal exposto, desabilitado, Alpha 7 a uma vitória da final! É isso, a Alpha 7 abre o 2-0 contra a equipe da Bebold, mas agora foi um joguinho um pouquinho mais suado, mostrou algumas janelas de erros, né? Não foi uma vitória tão tranquila, mas sim, match point para favor da equipe da Alpha 7. É, Ravena, acabou sendo muito punido aí, né? Eu acho que as duas, principalmente a penúltima teamfight do jogo, eu acho que a Bebold foi muito punida, né? É, e por mais que eles tivessem eliminado ali os Suítes fora de posição aos 19 minutos, realmente não tinha muito o que fazer, não tinha como forçar. Porque como você já tá no late game, cara, mesmo um 4v5, um passo em falso, você perde o jogo. Exato. E assim, a Alpha 7 teve muitos e muitos problemas no comecinho, principalmente nessas lutas mais estendidas, né? Como eu falei, é uma composição que, se a gente parar pra ver, não tem tanta mobilidade tanto com esse Mozo quanto com a própria Princesa Gélida. Então eles precisavam de ter um bom posicionamento, né? E aí eu acho que entra o pulo do gato de onde que esse Laning apareceu, mostrou por que que ele tava aparecendo, né? Mas a Bebold... Acho que faltou também se comunicar um pouquinho melhor. Nessa última fight, eles tinham basicamente o jogo em mãos. O jogo estava nas mãos da Bebold. Então, assim, a Alpha 7 virou super bem em uma luta. Logo, logo a gente vai ver aí. E foi basicamente onde que já entregou também uma breve vantagem, né, para a equipe da Bebold. E eu falei, como eles estavam com a vantagem, eles só precisavam finalizar. Complicou demais aqui. Complicou de fato, né, Ben? E aí, agora... Não, essa luta. Essa luta aí que, na verdade, o jogo acabou. Se você parar pra pensar. Ah, não, porque, não exatamente, porque... Tudo bem, o mapa tava da Alpha 7, mas
Acho que foi tempo suficiente aqui que esse Byron ganhou, tá? Muito, muito. Meu Deus do céu. Até diria que o Corno demorou pra chegar no resgate, ó. Se Olha o Corno tivesse vindo antes... É. Ele tem cara, ó, vai aparecer, ó, quer ver? E vai aparecer virada milagrosa, 1% apareceu. Não, e aí a luta final, né? Cara, e olha quem vai pra cima, Ravena. É o Alessio. É o Online. Ele spota ali o Michi, instantaneamente vai pra cima, já ativa a primeira habilidade, junto com a segunda, é a Suprema. Então, a Suprema dele, né? Ele consegue explodir ali o próprio Lanling. Lanling, até então, tipo, ele vai fazer uma build um pouco mais voltada pra dano. Por isso que ele consegue uma eliminação muito, muito rápida. Tá aí agora, né, os momentos finais de fato. E aí a vitória da A7, que agora está a um passo, então, da grande final. Claro, a B-Bold ainda pode virar, pode fazer o 3x2. Jogou bem essa segunda partida, teve chances reais de vitória. Só que na hora decisiva, realmente, a A7 conseguiu a fight ideal. O príncipe de Lanling, é sempre bom lembrar, ele cai late game, né? Então acabou que ficou até que tranquilo ali pra que a 7 conseguisse neutralizar ele rapidamente na última luta. O MVP da partida, Benignos, com seu rate de 11.1. Então parabéns aí, o caçador da 7 acaba sendo o nosso MVP. Ele que foi o grande carregador, né, dessa partida, se a gente parar pra ver como um todo, como tudo aconteceu. Ele foi o cara que pegou recursos, se a gente parar pra ver, foram 19 mil em ouro. Mas ao mesmo tempo que ele causou muito dano, ele sofreu bastante dano. Acho que isso já reflete o quão pegado foi essa partida. Porque, pô, eu sei que é uma Jing, ela vai se expor, né? Até pra conseguir ali utilizar a sua Suprema. Mas de qualquer forma, já mostra o quão pegado foi. Né? Principalmente por ela ter tomado bastante dano. E tá aí pra vocês na telinha. É, na telinha. Então, galera, os números também de todos os jogadores, né? Ah, fica o destaque, então, também pro outro lado do Kona. Nossa, o Kona tirou uma nota maior que o Benigno. Só que sempre lembrando, o MVP da partida é, obviamente, o jogador do time que venceu, né? Não tem sentido aí o MVP ser do time que perdeu, sim, neste caso. Então, mas virar a menção honrosa aí pro Kona, com seu 11,5 de Zhang Fei. Mas aí não tem jeito, né? Benignos Imortal. Morre no final. É! Só queria dizer isso. Benignos Imortal. Não morre no final. Morre no final. Que isso? O importante. Já existia essa música? Peraí, e aí como é que é? Se você sai de mim. Como é que eu continuo essa? Não sei, mas mesmo assim. Não dá. Meu Deus, vai ser pego. Vai cair a live. A produção mandou assim, ó, o copyright. Só que, produção, cantando desse jeito, é capaz de eu ser multado por cantar mal, não pelo copyright, entendeu? Acho que é o oposto aqui. Mas tudo bem, vamos segurar aí. Então tá aí, MVP Benignos, que man... Nossa senhora, que partida incrível agora no final. Deu aquele gostinho de... Aquela adrenalina que a gente gosta, né? Tava ali com a dominância da B-Bold. Inclusive, muito legal a gente falar sobre isso, né? Que agora o Master, ele era da B-Bold e ele está na Alpha 7. Então, tá rolando aí mais uma daquelas rixas que a gente gosta. Deu uma fofoquinha. Oi? Será que a lei do ex se aplica aqui? Lei do ex. Como é que é a lei do ex, Ravena? Me conta. Ah, normalmente, quando o jogador tá jogando contra o ex-time, o jogador costuma ganhar. Isso deu certo com a Lupus e contra a Vecal. Bruna. É que isso aí começou no futebol, porque tem muita transação de jogador de um tipo outro e o cara, né, joga contra esse time. Aí meio que começaram a perceber que era muita coincidência. E várias vezes o ex-jogador é o que faz o gol no time que ele jogava. Tipo, é muito louco isso. Sim. Então temos aí a vitória da Alpha 7. Duas vitórias, mais uma, ó. Um beijo pra B-Bold, vai pra casa, não vai pra final, que vai ser dia 31, gente, olha, sobre essa partida, eu não tenho o que dizer, eu acho que assim, obviamente eles levaram pro late, tava todo mundo ali ressurgindo, né, eu acho que foi a grande chave ali da situação toda, também vi uma movimentação muito legal ali do Almine com o Alessio, finalmente ele veio com um dos grandes mains dele, que é o Alessio, né, entregou muito, já entregou no Shock BR um pentakill, estamos aguardando, inclusive, Almine, mais um pentakill, vamos fazer um pentakill hoje, hein, de repente, não sei. Legal, hein? Ia ser legal. Final? Tá aqui na final, Bruna? Ou na final, MD7, pra deixar a gente assim, ó, taquicardia no coração. Pra gastar a voz mesmo, né? Já que é a final, né? Vamos gastar a voz, né? Não vai usar no dia seguinte. Gasta o gogó.
É, gastar o Gogó. Eu sempre falo, o final é uma maravilha, porque a gente pode berrar, se esgoelar, no dia seguinte não vai trabalhar, né? Então tá suave. Então tá suave. Agora, Ravena, me Oi. Fala. A gente, na partida passada, a gente perguntou o que, que a Bebold precisava fazer. Bom, início de partida, eles foram super bem, tava um pouco mais even, né? Tava tanto de gold quanto de kills, tava ali pareado. Mas aí eles perderam o fio da meada. O que, que aconteceu ali? O que, que eles podem fazer na próxima partida? Então, eles tentaram trazer uma composição um pouco mais diferente agora, né? Do que eles trouxeram no primeiro jogo. Só que eu ainda sinto que eles estão pecando em algumas decisões. A questão do trabalho de mapa deles, principalmente, eles costumam a ganhar vantagem, mas aí parece que dá uma estagnada no jogo, vira aquela coisa de muito teamfight. Só que o problema da teamfight é que é muito 50-50. Ao mesmo tempo, você tá com a vantagem, se você ficar fightando muito contra o time adversário, aí o time adversário pode ir voltando em cima dessas fights. Então, é bom de melhorar esse controle de mapa deles. Eu sinto que, pô, eles conseguiram levar a T3, vamos tentar jogar pros objetivos. Vamos ver agora o que nos aguarda e será que vem esse Calcal aí mais uma vez do Pada? Agora tem que tirar um coelho da cartola, não tem como. Não sei se vai vir o Calcal, não sei se vão banir a Dinga, a gente vai descobrir agora nos próximos Pixie Buzz. Bora, galera! Tá aí, então, o que pode ser, inclusive, o último Pixie Buzz desse domingão aí. E não é do Faustão, é do Honor of Kings, é do Circuito dos Reis. First pick na Princesa Gérida. A Bebold mais uma vez decide ir do lado vermelho. Sabe o que é engraçado, Raveiro? Eu fiz essa piada do domingão do Faustão, mas, cara, é capaz de um monte de gente nem entender mais, né? Nossa, sim. Cara, a galera não deve ser da geração, será? É, então, você pega essa galera aí sub-15... A maioria não vê mais TV, cara. Nem sabe que TV, velho. Eu, particularmente, hoje em dia, não assisto mais televisão, assim, também. Ah, eu sou velho. Eu já sou mais velha, mas eu não assisto, assim. Alguns filmes, séries, enfim. Ó, barba branca, tô acabada. Ó, meu cabelo já tá branco, ó. Já acelerei aqui o processo. Se eu for mostrar meus cabelos brancos, meu Deus do céu. Aqui a luz aqui não deixa, tô usando ring light, aí parece que eu pinto cabelo, mas não pinto, tá, galera? Ó, aqui no draft, vamos de Juiz e também Kayan aí pra galera da sete. A Bebold pegou a Lady Sun, Zhang Fei, e tá constando nada. Já garantiu o reino, então vamos pra segunda fase de banimentos. Eu tava sentindo falta do reino aparecer, porque até ontem ele tava dando as carinhas, hoje não apareceu, ninguém nem baniu, então assim, esqueceram de mim, mas apareceu agora, desta vez, agora indo pra segunda rodada de banimentos. A Jing do Benignos foi respeitada, não vai deixar ela passar. E do outro lado, né, o Alain, que é um dos picks aí que o Pada trouxe também, acho que foi no primeiro jogo que eles tiveram contra... Vou só dar uma olhadinha aqui. Foi contra a Bebold domingo à noite. Isso, tiveram esse Alain, que teve uma ótima performance. É. E assim, segunda fase de banimentos, né, se a gente for analisar aqui, como eu tô, né, top jungle, focados pela Bebold, pela galera da 7 topo, e vamos ver o último ban agora, né, esse Alain aí a gente sempre sabe que vai aparecer na rota superior. Interessante, né, você ver alguns banimentos de um herói que não apareceu, tipo, Alain não apareceu até agora na série, mas ainda assim tá sendo banido agora nesse terceiro jogo, e pode ser o último, né. Bom, o Peik foi banido, então volta agora pra galera da Bebold, faltando ainda caçador e também top laner, né. Interessante que se quiser aqui, dá até pra fazer um flex, que tem, né, alguns heróis que são topo de jungle, né? Mas sim, acho que, sim. Eu sempre até tava falando ontem, né, Ravena, a gente no Honor of Kings não tem tanto essa questão de flexibilidade e também de last pick, porque o counter no Honor of Kings não ocorre tanto. O jogo é tão balanceado que você não tem muita necessidade de counterar, né? Tudo é muito bom. Exato. Nossa, Anju, será? Não, é o Calcal. É o Calcal, Calcal. Pera. O Calcal é o do... Só me lembra uma coisa. O Calcal é o do cavalo? Me deu um branco. Não, não. Ah, tá. Não, então não. O do cavalo é Guan Yu. É, o Guan Yu. Tipo, eu fiquei assim... Nossa, será que o Guan Yu mudou de nome? Sim, não. Bom, mas por um momento. Achei que esse Calcal ia aparecer. Porque deu muito certo pra equipe da Bebold. Inclusive, nas vezes que ele apareceu, o Pada foi MVP, né? Então, assim... Poderia ser uma possibilidade, mas não. O Pada vai pra charlatinha mesmo. E do outro lado, a Alpha 7 já tá mostrando esse Yukio, mas não, já mudam pra Mulan e Kaiser logo em seguida. E aí vamos ver qual que vai ser a resposta. Estão dando as carinhas aqui de Luna. Eu gosto dessa Luna aqui. Eu gosto.
É, eu também acho legal aqui. Acho que também é o seguinte, né, Ravena? Quando você tá num jogo decisivo, terceiro e que pode ser o último jogo, basicamente você tem que arriscar. Você tem que ir pro tudo ou nada. Exato. Agora, pra B-Bold, eles têm que ganhar. Eles têm que basicamente fazer um 3-0. É isso, eles têm que fazer um 3-0. E acho que é a hora de mostrar que tudo que tem pra mostrar, não tem que esconder mais nada. Tem que, de repente, assim, até às vezes abrir mão. Vamos supor assim, de um herói que seja mais forte no meta, mas que o cara acha que está mais confortável para jogar esse terceiro jogo. Às vezes você, tipo, ah, tem um X melhor. Não, eu quero pegar aquele herói que eu tô mais confortável, que eu tô mais confiante. Eu prefiro assim, prefiro jogar com algo que eu realmente tô mais confortável. E agora o Lan é a última escolha, então, pra galera da B-Bold. Cara, com posições muito fortes, tanto de um lado quanto do outro, apesar que eu curti um pouco mais aí a galera da 7, hein? A gente pode ver também aí que nas partidas passadas estavam banindo o juiz e ele veio aí agora nas mãos do Almighty. Então, match point, mais uma senha pra vocês. Estão falando, gente, quando vocês vão dando like na transmissão, a produção vai soltando senha rodo pra vocês. Então, deixa o like se você ainda não deu. E vamos ver como é que vai ser esse juiz, porque no dia de ontem, o Almighty jogou duas vezes de juiz. Sim. E ele ganhou. E ele levou e tá na semifinal agora. E tivemos essa duplinha, né, de D-Range com Kayan. Sim. Aparecendo. Gosto muito, gosto muito. É sempre o que eu falo, que ele sustenta a teamfight, né, recupera a vida. A Kayan também consegue ser bastante tanque. Ela, até certo momento ali do jogo, ela consegue... Não precisa voltar pra base, né, tá sempre dando vida pra galera. Então, é muito bom. E também, até certo momento, ela não precisa mais de mana. Então, fica muito forte. Agora, podemos o quê? Ir pra partida? Isso. Bora pra partida, então! Vamos que vamos, já temos imagens de King's Rift. Alpha 7 2, Seven 6, está garantida na final contra a Loops. Se perder, a B-Bold ainda terá mais uma chance de tentar virar esse confronto e garantir a sua permanência no Circuito dos Reis. Lembrando sempre, galera, a final será semana que vem a partir das 14 horas, horário de Brasília. E aí teremos uma melhor de 7 no sabadão, uma melhor de 7 entre Loops versus quem vencer este jogo. Exato, ó. Inclusive, eu tava dando uma olhadinha aqui, mas peraí, vamos fechar aqui a botlane da B-Bold. Nossa, o Lomorso já perde o flash com 57 segundos. Meu Deus! Mas essa bolinha da Kayan que rebate ali, dá um... Nesse comecinho de jogo é bem chatinho, né? Porque os campeões são um pouquinho mais frágeis e tudo mais. Então, além de trazer esse controle de grupo, dar esse stun, traz esse daninho a mais... Mas eu tava dando uma olhadinha aqui, Toboco. A própria Alpha 7 trouxe essa composição, só que só muda o Kaiser pra Doom, eles utilizaram ali. Mas basicamente tá quase a mesma coisa que eles utilizaram contra a DMX ontem. Aí, ó. Ah, sabe o que é interessante? Então já é basicamente uma compra que eles estão acostumados. Sim. É bom que você tá no terceiro jogo, que você já tá confortável. Você já tá dois... Opa! Meu Deus! Congelou? Olha o abate! Olha o abate! First Blood nas mãos da Mulan do Master! Nossa, mas assim, Ravena, já me parece aquele tipo de First Blood que você fala... Ih, deu uma azedada, hein? Mais uma vez a gente já começa a ver a B-Bold e tá tendo um pouquinho de problemas lá na rota superior, né? Se a gente parar pra ver nessa série como um todo, o Pada ele não tá conseguindo ganhar muita vantagem. Principalmente transferir, porque no primeiro jogo ele tava de Sunset, e aí o próprio Master tava de Charlotte e conseguiu jogar ele pra debaixo de torre. E nesse último jogo também tentaram fazer um dive com três pessoas na rota superior e mesmo assim o Dharma do Master sobreviveu. Então, pra rota superior, a B-Bold tá devendo. É, não, com certeza, né? E aí você já vê esse 2-0 ainda no placar, nossa, cara, realmente... Às vezes o que acontece, né? Eu sempre falo que tem... Nossa, Kona? Kona? Oxi! Meu Deus, ele vai tentar o salto, mas morreu. Que isso, gente? E Toby Bold dispersa nesse momento, Ravena. Não, aqui... Talvez é muito do que você falou. Acho que talvez essa composição aqui possa ser uma composição que a equipe da Alpha 7 já tá um pouco mais acostumada e já vem pra fechar no 3-0 mesmo contra a B-Bold pra não conseguir fazer com que... Não, a gente não vai pro quarto jogo, a gente não vai estender essa série e mostrar toda a soberania, né, que a Alpha 7 tá tendo aqui dentro do campeonato. E tem isso que eu comentar, né, às vezes em séries longas, é como MD5, MD7, às vezes acontece isso mesmo, tipo, quando o time que abre o 2-0, meio que no terceiro jogo só, né, meio que é protocolar, digamos assim, né. Sim. Vai lá, faz o 3, tranquilo, pá,
meio que afeta o time que toma o 0-2 e acaba ficando um pouco afetado. Claro, tem muito jogo pela frente, o North Kings é um jogo de viradas, é um jogo de comeback, então essa diferença no ouro aí é pequena ainda, 1.300 de ouro não é, vamos ser sinceros, não é muita coisa. Então, tem jogo. Só que, convenhamos, já é um bom começo de partida. Já é animador para a 7 esse começo de partida. Exato. A AlphaSat que está focando um pouco mais para o bot side, jogando agora mais em torno do Allmine, para tentar liberar principalmente esse de range mais cedo para o jogo. O Allmine que, cara, eu gosto muito de ver ele jogando com o juiz, justamente porque ele vai utilizando da passiva para ir podendo bater na torre aos pouquinhos. Agora a equipe da AlphaSat, com a prioridade, tanto na rota do meio quanto na rota inferior, garantem esse objetivo. E tá aí agora já o tirando feito. Nossa, a torre caiu. Meu Deus do céu. É, tô tentando aqui manter aí os torcedores da B-Bold animados, mas tá difícil, porque a situação vai esfarelando. Esse jogo vai só... Nossa, o dano causado no Burst... É uma Mulan 2-0, né? Se a gente for parar pra ver na rota superior. Além do 2-0, ela ainda provavelmente deve ter pegado... Pegou todo o ouro ali que vem da torre. Então o Fada, ele só respeita essa Mulan agora. Só senta e respeita, a não ser que chame o Mitch pra jogar com ele. E o que acontece? A situação tá tão confortável que o Mancer vai tentando atrapalhar até o vermelho que tá sendo feito aqui pela B-Bold, né? Então, ai, não. Quase, é. Não, o Mitch garantiu no fim das contas. Bom, de qualquer forma, né? Lá no bot cai a torre também, então são duas torres a zero já pra 7. A diferença no ouro aí é por volta de 2.300 neste momento. Opa! Vai ser encontrado aqui também a galera da B-Bold. O Celina tá junto com o Benignos e o Swedes. O Allmine ali vai batendo também nesses lagartos para garantir logo esse roubo da selva. Eita, aqui o Benignos mais uma vez fazer esse trabalho de linha de frente com o seu Kai. Na rota inferior, a torre também já pode ser o próximo alvo. Nossa, até dois aqui já sendo danificado, né? Pra ter ideia da pressão que a Sage tá colocando. E olha a Mulan no mid. Exato. Mulan no mid ali. A Mulan aproveita da pressão e faz a famosa escadinha, né, gente? Escadinha que a gente fala é, beleza, se o restante do meu time tá descendo, eu vou pelo menos uma rota atrás, no caso na rota do meio, pra poder levar, ganhar um pouquinho mais de recurso, né? Pra manter essa pressão de mapa da AlphaSat sempre constante. Bom, enquanto isso... Vamos ver como é que eles vão tentar aqui. O Mitch agora fazendo esse azul, não será contestado. Aí eles vão tentar ainda bater aqui nesse... É, no fim das contas, o jogo até dá uma desacelerada, porque também não tem muito mais o que buscar aqui a 7, né? Como leva até um do top do bot, a do mid, querendo ou não, é muito mais difícil de levar. E eles voltam basicamente a tentar invadir a selva quando há monstros vivos. Como não há monstros vivos, eles não invadem a selva. E com tanto o Reino quanto a Lady Sun, né, mantendo esses três jogadores na rota do meio, eles conseguem limpar com muita facilidade, né, os minions que forem chegando e tudo mais. Então acho que isso, de certa forma, desacelera o jogo da AlphaSat. A AlphaSat que poderia ao menos tentar esse Overlord, mas é um time que guiva desse objetivo antes dele virar sombrio. Enquanto que olha a luta agora estourando, grandes proporções, Celina se reposiciona junto com o Swiss, o primeiro eliminado é o Lan, ainda vai ter perseguição do Benignos agora contra outros quatro jogadores da B-Bold, vem chegando também o Mancer pelo flanco, vai tentar a eliminação, o Charlotte consegue pelo menos levar a Kayan, é dive, ainda vai ser o abate ali para a Itimete, double kill da Charlotte, finalmente ele é eliminada, mas a luta fica legal para a B-Bold, que garante quatro eliminações, double kill nas mãos do Mercy. B-Bold que utiliza muito bem da torre pra poder se defender ali, AlphaSat que foi demais, deu aquele pezinho a mais e olha, suits! Nossa, é um ace não oficial, da B-Bolt que leva tendo... O que eu falei? Honor of Kings é o jogo das viradas, o ouro está empatado. É, mas aqui a AlphaSat foi gananciosa demais, tá? Principalmente nesse dive que foi um tanto quanto... mal executado, o Munster, ele deu as caras assim, você vê que ele foi totalmente seco atrás dos abates que ele gostaria, então, mas ele tomou muito dano, levou o controle de grupo, acabou sendo eliminado, então foi uma luta muito descoordenada por parte da AlphaSat e que a B-Bold reverteu de maneira positiva para a equipe. Não, tem que falar, o jogo voltou a ficar tudo igual, realmente disputado. Parecia que ia ser aquele snowball da 7, mas eu até falei, gente, calma, é o jogo das viradas. E agora já tem uma Lady Sun com dois abates também, né?
E faz muita diferença. Fica extremamente forte. Uma atiradora muito, muito boa, que escala bem também com a partida. E pode ser uma das armas aí da B-Bolt, quem sabe, garantir esse mapa e tentar manter o sonho vivo da classificação. Enquanto isso, o time é de Zhangfei. Teammate do Zhangfei já virou fera, se escolhe pra trás. Chega lá pelo flanco, foi congelado e acaba sendo eliminado na sequência. Por enquanto, uma eliminação pra cada lado. Olha o Monster, olha o Monster. Nossa, ainda tenta ali o roubo. E o roubo acontece! A mula roubou o dragão, tiraram. O Corabat retirada, foi double kill do Almighty também, cai até T2 da rota inferior. A 7 ainda pode aproveitar que tá chegando a wave no mid, tentar levar essa T1, abrir mais espaço pelo mapa, vai roubando a selva também. Tem que tomar cuidado do Mercy, ele pode até mesmo sofrer um dive por aqui. Ele não tem o que fazer, vai deixar a torre cair. E a 7 volta a ter vantagem na parte. Opa! Será? O Almighty bate muito. É, eles vão reposicionar aqui agora. É, aqui não teve como, é um reino, né? O reino que consegue tanto reviver ele, quanto reviver estruturas. Ele meio que volta no tempo, né? Vamos deixar assim, como explicado. Mas de qualquer forma, a Alpha 7 agora achou sim uma ótima teamfight, principalmente conseguindo as eliminações necessárias. Mas tem que tomar cuidado com esse reino, né? Eu acho que o reino, ele quebra muito o ritmo de jogo por conta dessa volta no tempo. Eu ia falar reviver aí, mas reviver torre, não sei se cabe. Mas nessa volta do tempo que ele faz aí, ele quebra muito o ritmo de jogo. Alpha 7 tem que pisar no freio agora e dar um passinho pra trás. Olha só, me corrigi, a final é dia 31, tá, galera? No domingo, falei que era sábado, né? Mas domingo. Domingueira aí, pra gente passar juntos o domingo nessa grande final de circuito dos ex entre Loops versus quem vencer essa série. E você está comentando, reconstruir, Cavena. Já que é uma construção. Mas olha quem vai fechar aqui. Olha, vai. Será? Vamos dar uma olhada. Já é o Tirano e o Overlord Sombrio. Vão brigando ali contra a Charlotte. Garante a eliminação ao Mine. E ele agora volta tudo! Double kill do Kai. Até pode eliminar o atirador. Mas vai custar caro ainda na sequência. Vem chegando o Buster. Lula garantiu o double kill. O Ace agora é iminente para o time da 7. O Gale é o último a ficar para trás. Ele não tem muito como segurar o dano causado pelos três jogadores. Caia na perseguição. Só tomando cuidado também para não ser eliminado na sequência. Ace Alpha 7! A Alpha 7 consegue a eliminação de todos os jogadores da B-Bold. B-Bold essa, que foi seca em cima do Almighty, mas o Almighty conseguiu se reposicionar bem com o seu flash. A própria Ultimate também, que traz esse controle de grupo, salvou muito e ganhou muito tempo para a equipe da Alpha 7. E aí sim, agora a equipe vem para esse tirano sombrio, tá? Já chegamos aos 10 minutinhos de jogo, então já é um tirano sombrio. Ajuda demais, já levaram T2 da rota inferior também, Tuboco. Então já dá um ritmo de jogo a favor da equipe da Alpha 7. Aí então, Ravena, olha só, 12-8 no placar, jogo pegado, disputado, pancadaria livre para os dois lados. E no fim das contas, a gente teve aí um ace da 7 após começar o jogo, de certa forma, ali estompando. Depois, a B-Bold consegue voltar no ouro. E aí, a 7 vai lá e opera esse ace aí, mesmo tendo um double kill do Lan rapidamente, né? O Lan que tá tendo uma certa dificuldade. Eu tô sentindo o Mitch com uma certa dificuldade em fazer algumas entradas e criações. Principalmente quando você tem uma princesa gélida do outro lado. Você só joga ali a Suprema no pé e fica muito difícil, né, do próprio Lan tentar fazer alguma coisa. Inclusive aqui já acharam o próprio Mitch, o Mitch que tá tendo agora que recuar. Enquanto isso, a gente vê esse ataque agora nessa rota superior. Vamos ver se eles vão tentar buscar mais alguma coisa por aqui. Fica ali a concentração de três jogadores da equipe da A7. Lembra que essa torre do Mid, tá, galera? Ela caiu e foi reconstruída, tá? Por isso que ela ainda segue em pé. Você narrei ela caindo, né? Ela aparece de novo porque o reino reconstruiu. Opa! Oh! Nossa senhora! Totalmente burstado, Kona! Com isso, a galera da 7 vai já atacando a rota superior. Vamos buscar super minions, vamos buscar mais dominância de mapa, vamos buscar terreno. Olha o Mulan, o Mid ainda tenta se reposicionar, quase foi eliminado ali o Lan. O Monster ainda por cima. Olha como eu falo, como é importante levar a torre do Mid, ó. Olha como você fica trancado pra fazer certa jogada. Não tem como fazer muita coisa, mas agora leva. Com certeza agora leva. Foi a reconstruída e agora cai de vez. Agora cai de vez pela segunda vez, mas a Alpha 7 vai mantendo essa pressão tanto na rota do meio quanto na rota inferior. Eles estão buscando um abate para tentar levar essa T3 da rota superior. Opa, o Mine, flash defensivo. Uau, quase no detalhe ali, tanto ele quanto o Pada.
Acho que agora é Overlord aqui. Alpha 7 já... Só que tem que tomar cuidado, se bem que a própria Kayan recupera muita vida. Eu ia falar pra tomar cuidado, porque ia se estender, né? Foi duas lutas ali que a gente viu acontecendo, que a Alpha 7 só conseguiu levar algumas estruturas, mas dessa vez não. Respeito, mas quem dá início ao objetivo é a Bibold. Enquanto isso, Ravena, olha só, já fica essa dança em torno do objetivo. O Benignus faz a linha de frente, vai cortando, fatiando todo mundo. Ainda tenta garantir a primeira eliminação. Já se posiciona os jogadores da equipe da Bibold com pouco HP. Aqui na parte de trás, o Munster também tá machucado. Temos o Benignus ali que fez essa frontline. A Caio vai dando agora todo o suporte. Tenta ajudar os companheiros e acho que eles vão pro mid aqui. Até vai voltar a base o Munster, vai se curar. Oh, imoral demais, tá? Esse Kaiser do Benignos. Ele basicamente tá fazendo um V3 ali contra a equipe da Bibold. E mesmo assim, ele tava com metade da vida, ainda tava seguro. Ele só recuou mesmo porque o restante da equipe dele não tava acompanhando. Mas ganhou um bom tempo e tira a Bibold, inclusive, do Rio, que tinha iniciado esse objetivo. Então a Alpha 7 ganha um pouquinho mais de tempo. Enquanto isso, né, fica agora o foco nessa rota do mid, aparentemente. Vamos ver se eles vão tentar forçar mais alguma coisa. Permanece, né? Também o Overlord vive. Apesar que vai nascer o Tirano, né? Acho que agora faz. Esperar, então. Olha lá, faz. É, vou fazer. Eles até com a vantagem que estão, né? Não seria nenhuma surpresa eles também fazerem o Overlord, o Tirano sobre. Ah, mas também. Quem tá fazendo o outro time é o Mish. Mas eu acho que a Alpha 7 sabe que ele tá por ali porque tinham ganhado uma informaçãozinha do Mish pegando a wave que tava vindo pelo bot. Tá aí, ó. Já iniciado pela galera da Bibold. Será que vai ser roubado de novo? Não foi roubado, mas a luta estoura e a luta é mais importante. Enquanto isso, tenta virar ali o Lan, tentando justamente colaborar na luta. A Charlotte fez a linha de frente, acaba sendo eliminada agora pelo Omine. Vem chegando o Lan pelo flanco. Nossa, mas não foi legal a entrada dele. O Tutubarão não operou. Enquanto isso, vai continuando a luta. A Mulan vai fazendo a limpeza. Já é triple kill nas mãos do Omine. Ele não pode voltar pra teamfight porque tá com pouco... Aliás, ele foi eliminado finalmente. Meu Deus, a vida do Manso, será? Será que eles vão tentar forçar aqui uma, não. Três? Acho difícil, hein? Meu Deus, será? Opa. Olha, eles são vanguarda, né, Ravena? Dá pra levar pelo menos mas a vida do pessoal talvez, tá bem baixinha. Aqui. Arriscado, mas foram. Até aí, vou levar, hein? Fora. O reino custa morrer. Não, o reino é imortal, né? Aqui não tem como, não. Independente se ele tiver supremo ou não. Mas ele tá segurando bastante tempo. Até então, a Alpha 7 tá vindo aí pra finalizar, pra conseguir esses abates. Conseguiram jogar esse vanguarda pra rota inferior, foi o que conseguiu, inclusive, até dar essa oportunidade pra eles conseguirem levar a T3, né? Então, a já foi só um pouquinho antes esse vanguarda. E a Alpha 7 que tá vindo aí, ó, nesse momento, a gente olhando pelo placar. Quem tá muito forte por parte da Alpha 7 é o Allmine. O Allmine tá com 6 abates e 3 mortes. É um cara que vai ser extremamente importante nas fights, principalmente para trazer ali as suas cartinhas, ter esse cashback e jogar principalmente junto com a Kayan. Aí então, enquanto isso, o jogo deu uma mornada, mas a 7 permanece na dianteira com certa facilidade, né? Então, vamos ver como é que vão ser os próximos dias, vamos ver até se a 7 vai chegar nesse Dragão Tempestade, mesmo tendo construído toda essa vantagem durante esses 16 minutos e meio de partida. São 90 segundos pro Overlord Sombrio e 103 segundos pro Tirano Sombrio. Agora eles vão focando na rota superior, tem ali um vanguarda menor, o Lan já deixou a rota inferior empurrando justamente para tentar segurar aquela o Super Minions, né? Mas não teve como segurar, né, Ravena? Aqui na parte superior só cai a T3 e com isso o Super Minions tanto no topo quanto no bot. Quer saber de uma curiosidade muito legal? Você viu que a T3 caiu, né? E o reino meio que reviveu a torre. Mas peraí, fechou? Isso, é. Nossa, o Lan tentou chegar pelo flanco, mas o Almighty tá livre! O Almighty tá batendo sozinho, full life! Já teve duas eliminações! Pode ter sido a luta da vaga na final! São 3 abates! Vai ficando também a Charlotte! Aqui, a 7 pode comemorar já! Eles vão pra final, é Ravena! Isso! A Alpha 7 tá vindo pro GG, tem Minions chegando por aqui! Meu Deus! Foram deletados, obliterados na última fight do jogo! Alpha 7 na grande final do Circuito dos Games! Alpha 7 que faz um 3-0 contra a Bibold na série de hoje e vai enfrentar a Lupus amanhã. Esse jogo aqui que foi um jogo muito mais ditado, o ritmo de jogo. Eu senti que eles estavam muito mais confortáveis, sabiam da sua condição de vitória. Só marcharam rumo ao 3-0.
Tá, então, galera, tava tomando minha aguinha aqui pra voltar os melhores momentos da partida, onde já começa, né, Ravena, com uma sete avassaladora. Só que depois a Bibold vai voltar. Só pra falar da curiosidade lá da T3 rapidinho, ô Toboco, não sei se você sabe, mesmo o reino revivendo a T3, as ondas dos Minions ainda revive com um Super Minion. Ele não revive, tipo, não reseta. Pô. As ondas, elas continuam indo com Super Minions. Isso é verdade, é bem reparado. É, porque, assim, a torre voltar não muda o efeito exato, da torre ter caído, exato. Né? É como se ela tivesse caído, mas... lá ainda. Exato, não, com certeza. Aí então, ó, e aí a gente tem esse... Ah, aí é uma luta que, cara, basicamente o Almine, eu não sei se o Almine vai ser MVP do jogo, mas, cara, na gameplay foi ele. Jogou demais. Meu Deus, ele jogou, cara, nas teamfights. É questão de cashback, né, principalmente porque ele tava sendo muito focado. Justo. Você tem que... A equipe da Bibold tem que focar em cima do cara que tá mais forte, principalmente no atirador. E principalmente em momentos em que ele estiver meio que isolado, avulso do restante da sua equipe. E era basicamente o que acontecia. Só que a Alpha 7 sempre estava meio que na escondida ali, fazendo um coverzinho, alguma coisa. Então acho que, de certa forma, isso meio que azedava o caldo ali para a equipe da Bibold tentar criar alguma coisinha. E aí, se não me engano, acho que foi a luta final, né? E deu a vitória para... Sim que não, ainda não tinham levado a T3 da rota superior, mas... Foi uma luta mais ou menos parecida, essa luta final. É, então, no fim das contas, né? Acabou sendo meio que consequência dos atos que foram feitos durante, sim, o restante da partida. E aí não tem o que falar, o Almighty ficou livre, cara. A partir do momento que o atirador fica livre na fight, não tem como... Ah, e outro, os suítes aqui também mencionar, porque o segundo jogo da série, ele foi de Princesa Gélida também. E ele não jogou tão bem. Nesse jogo, ele, cara, sim, foi extremamente impactante. Eu gostei das movimentações que ele fez, mas também eu senti que o Celina trouxe pra equipe também, né? Eu acho que conseguiu jogar muito bem ali com a Almine, principalmente os Suits também. Eu acho que ficou mais do lado dos Suits na grande parte dos momentos ali do jogo. E o MVP do dia realmente acaba ficando pro Almine. O Almine MVP nos três jogos? É isso? É, não, o... Ah, foi o Benigno foi Jimmy, MVP né? No jogo dele. Desculpa. Isso. Nada. Aí então, parabéns, aí não tinha como, cara. O Almine até o jogo falou assim, não, irmão, essa é sua. O cara é craque, hein? Comemora que essa é sua. Não, o cara é craque, jogou demais. Então, temos nossa final definida, Ravena. É isso, Loops contra Alpha 7. Loops que tá vindo aí extremamente forte. Ontem derrubaram aí a Vivo Kid, que... O atual campeão internacional que a gente teve aí. Mas é um jogão, viu? MD7, acho que dá os 7 joguinhos tranquilo. Gente, não tem como. Eu avisei pra vocês. Deixaram de rendir aberto. O cara foi lá e fez estrago. Então tá aí nossa grande final definida. E é a senha pra vocês. Loop X-A7. Então, temos um encontro marcado no dia 31 às 14 horas. Ó, domingo que vem, domingo de Páscoa. Aproveita, tem aquela mesa bonita de Páscoa com a sua família. Já deixa ali na TV Zona ligada pra todo mundo assistir junto com a gente. É trocando ovo de Páscoa, que chocolate. E final de Honor of Kings. O que vocês acham? Eu acho uma boa, então não esquece de deixar aí já anotado na sua agenda, de ativar o sininho na Twitch, no YouTube, onde você estiver. Tá? E a gente vai junto nessa, porque eu tô ansiosa pra ver, porque é o que a gente comentou, né, Toboco? Loops e Alpha 7 é uma briga aí de outras situações, outros carnavais. Outros carnavais, festa junina, outros natais, outros feriados de independência, os caras têm história. Vamos ver como é que vai ser. Vai ser torcida, só torcida de gigantes aqui, brigando com o outro. Quero ver como é que vai ser. Fazendo retrospectos, porque assim... No geral, a gente só teve aqui nessas semifinais o grupo A e grupo C, tá? A gente não teve tanto o grupo B quanto o grupo D, foram eliminados ali. Então, esses dois times já se enfrentaram e aí a Alpha 7 ganhou de 2-0 em cima da Loops. Mas é uma Loops totalmente diferente aqui pra mim. Se a gente pegar a Loops do comecinho do campeonato pra Loops agora desse finalzinho, é uma Loops que evoluiu super bem.
evoluiu super bem. E a gente gosta de ver esse crescimento durante todo o campeonato, né? Realmente eles tiveram uma crescente muito, muito, muito interessante. E interessante também aí ver o que, que eles vão aprontar. Porque, claro, eles já se conhecem. Muitos meninos ali já jogaram antes do Choque BR. E temos uma última senha aí pra vocês, ó. Final dia 31, pra vocês não esquecerem. Dia 31, último dia de março. Tá? Último dia de março pra vocês, então coloca a senha, última oportunidade, porque já já a gente vai falar quem são os ganhadores do dia. Então, Pô, o que você acha que a gente pode esperar aí dessa grande final? Cara, é totalmente aberto, não acho que... Por exemplo, assim, se você ver o histórico, eu falaria, pô, a 7 chega como favorita, mas, cara, o que a Lupus foi fazendo também durante esse circuito dos gays, ganha da VKS de 2-0, hoje faz um 3-0 também, um 3-0 consistente. Então, pra mim, é uma final totalmente em aberto. Se tiver vantagem, sabe? Seria, tipo assim, 50,1 a 7, 49,9 loops. Uma coisa assim, sabe? Pra dizer que alguém tem que ter vantagem. Mas, se for 7 jogos, seria zero surpresa. Pelo que eles apresentaram aqui durante os dias de Circuito dos Reis. Não sei se a gente vai ter Global Ban. Será que teremos? Como é 7? E aí, produção? Já fica a pergunta aí pra produção. Quero saber, porque quando tem Global Ban, ter, né? Meu amigo... Ai, muda. Aí o negócio pega. A confirmar. É. Não, pra mim tinha que ser assim. Mas, ó, o que importa é que a gente tem os vencedores do dia. Vamos para os sorteados aí das senhas. Então, Alexandre Josué, Diego Leandro, Lucas Auan, Cauã Batista, João Paulo, Pedro Cauã, Everton Linardi, Gabriel Lopes, Ana Quadros e Larissa Alves. Meus parabéns aí. Vocês vão ganhar fichas no jogo de vocês, para vocês poderem gastar com o que vocês quiserem. E é isso, gente. Muito obrigada aí por toda a galera aí que falou bastante no chat, que deu like, que engajou, que marcou a gente nas redes sociais, que torceu muito no Twitter. E agora eu tô boquinho em Ravena. A gente vai ficando por aqui, né? Ah, quem vai se... Ah, tá, vai lá, Ravena. Ok, achei que eu fiquei esperando o Toboco falar, mas deixa eu puxar verdade, aqui. Verdade. Então, cara, passou muito rápido, né? Hoje foi 2-3-0. Eu queria muito que fossem pelo menos 5 joguinhos esse último aí, pra dar um gostinho mais a mais pra gente antes dessa grande final. Estamos chegando, inclusive, aí na reta final, né, do próprio Circuito dos Reis. Mas, de qualquer forma, agradecer aí todo mundo que assistiu com a gente. Valeu, Toboco. Valeu, Bruna, pela parceria. Cara, vai ser uma final gigante, tá? Vai ser uma final extremamente pegada. Não, vai ser pegado. Quero agradecer mais uma vez a toda a galera que nos acompanha nesse domingão, pelo carinho, pela atenção, por todo mundo estar ajudando aí o Honor of Kings a ficar cada vez maior. E a gente vai ter, com certeza, como a Ravena falou, uma final eletrizante, 7 jogos. Não tem como, são as duas melhores equipes deste momento do nosso cenário, a 7 loops. E vamos que vamos, né? Tá aí. Grande abraço a todo mundo e até domingo. É isso aí. E a gente terminando também aqui o Circuito dos Reis, domingo que vem, teremos Choque BR. O competitivo não para. É Istambul, Invitational, tem Choque BR, tem o CDR, não tá parando. Esse ano o Honor of Kings tá, ó, só o foguete, só... Você tem que estar acompanhando o tempo inteiro. Não tem como, é muita coisa acontecendo e é assim que a gente gosta. É pra engajar, é pra galera torcer, é pra galera se juntar, porque a gente tá aumentando essa comunidade de Honor of Kings, tá sendo super, super incrível. A gente tá acompanhando aí todo esse crescimento do jogo desde o beta e tá sendo muito, muito bacana fazer parte de tudo isso. Bom, eu também vou ficando por aqui. Eu quero... muito, muito agradecer a todo mundo que tá assistindo, a produção, Toboco, Ravena, muito obrigada aí pela companhia de vocês, também o Rádios, que tava aí mais cedo, também a Sami maravilhosa, ó, um beijo pra vocês e não percam a grande final domingo que vem, a partir das 14 horas. Tchau, tchau! Valeu!